Leitor, observando se a presença foi computada. Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar, receber, discutir e votar proposições da comissão e debater os impactos ambientais, sociais e econômicos decorrentes das atividades minerárias em Tabirito e região, bem como as reiteradas violações de direitos humanos dos atingidos pela mineração nessas localidades. Passa-se à primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende esta audiência pública. Presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados e convidadas que já se encontram conosco. Maria Júlia Gomes Andrade, coordenadora do Movimento pela Soberania Popular na, na Mineração MAN. Fábio José Alves Garrido, professor e diretor estadual do Sindiut Regional de Ouro Preto. Antes de nós concedermos a palavra aos nossos convidados, que ainda estão chegando, eu queria convidar a comissão de atingir. Eu queria convidar a comissão das famílias é, das pessoas que morreram é, do crime da Vale em Brumadinho, para que possam. É, conversar um pouco conosco. Eu queria convidar a professora Andressa, que é vere... professora, vereadora em Mário Campos, e aqui na mesa, Andressa, por favor. E que portanto a comissão acabou de acom... acabou de acompanhar, né, os trabalhos da CPI, comissão parlamentar de inquérito que investiga. É, o crime cometido pela Vale em Brumadinho, com repercussões em toda a bacia do Paraupeba. É, seja bem-vinda, Andressa. É, nós fazemos deste processo, das nossas comissões permanentes, um processo para subsidiar os trabalhos da Comissão Parlamentar de Inquérito. Então, a CPI não é possível que ela consiga. É, fazer toda a atuação de todas as mineradoras, de todas as barragens. Mas é evidente que nós já identificamos que existe uma forma de operação das mineradoras que tem é, impactos na vida de todos nós. Então, nós, com o compromisso de atuação na Comissão Parlamentar de Inquérito, buscamos. Atuar em outras regiões que têm atuação da mineração como forma de subsidiar este trabalho. Então, por isso, nós estamos realizando audiências públicas que estão discutindo outras violações de direitos em outras regiões. Então, nós já estivemos aqui em audiência ouvindo a população de Conceição do Mato Dentro, Alvorada de Minas e região. E, neste caso, a mineração violadora de direitos é a Anglo-América. É, também já tivemos em audiência pública, onde nós pudemos é, ouvir a população de Barão de Cocais e todas as violações de direitos pelas quais a cidade hoje passa. É, estamos hoje, com, vamos ter a. Audiência que debaterá a situação em Itabirito. No próximo dia 3 de maio, que é uma sexta-feira, nós faremos uma audiência pública onde avaliaremos o trabalho da renova. A renova é criada após o crime da Vale, Samarco e BHP, com o rompimento da barragem de Fundão em Mariana. Então, nós buscamos fazer é, deste espaço um espaço a serviço da população. É, e as audiências públicas elas são importantes instrumentos de escuta das população, de escuta dos problemas é, que precisam ser ditos aqui nesse espaço do poder legislativo. É importante também, é, e as pessoas que estão já nos acompanhando, nós buscamos, ao final das nossas audiências públicas, é, apontar encaminhamentos, de modo que a audiência ela não fique restrita a um, um episódio, né? a um acontecimento daquele dia. Então, nós buscamos fazer esse processo. Então, os convidados que estarão conosco e depois aqueles que participarão poderão, inclusive, nos ajudar é, na construção de encaminhamentos. Da audiência em Barão de Cocais, nós conseguimos fazer... 18 encaminhamentos que pudessem atender a todas as demandas trazidas naquela audiência. Da audiência sobre Conceição do Mato Dentro, foram 11 requerimentos, todos já aprovados é, em reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos, assim como todos aprovados em relação a Barão de Cocais. Então, é, sejam bem-vindos e bem-vindas. Mais algum convidado chegou? Não. É, Bem, sejam então todos bem-vindos e bem-vindas. Eu vou passar. Ah, sim. Deciso daqui a pouco. Tá bem. É, então, Andressa, vou te passar a palavra para que você possa, possa falar. Boa noite. Cumprimento aqui, né, na pessoa da deputada Beatriz Cerqueira, os demais componentes na mesa. Os meus companheiros de luta e de dor né, pela, pela devolução dos restos mortais das nossas verdadeiras joias. Eu sou a Andresa, eu sou a mãe do Bruno, meu único filho que foi sepultado vivo por essa assassina da Vale. Nós temos aqui companheiros que perderam a irmã, o cunhado, deixou dois gêmeos de nove meses, que hoje completaram um ano. Está aqui o pai, a mãe, o pai. E as irmãs da Juliana. Nós temos aqui a Roberta, que é esposa do Luciano, que também foi sepultado vivo por essa assassina. E que muito me estranha, vim agora de uma comissão parlamentar, onde ouviu os representantes do governo, que para mim representam a Vale, porque o representante do governo. Né, deveria representar a população, porque eles falam em nosso nome. Eles recebem os nossos dinheiros para poder fazer a fiscalização que lhes cabe. E nós ouvimos ali agora que não, que a barragem, o nível dela estava no 1,5, 1,3, que o necessário era 1,5 ou 1,9, já nem sei mais, é porque é tanta gente com tanto conhecimento, com tanto know-how e incapaz de nos dar uma resposta. A Vale não minerou por conta própria. Ela teve liberação. O governo estadual é responsável, sim. Como que não é responsável? E aí nós ficamos ali o tempo todo ouvindo e a gente ouviu tanta coisa e é tanto PhD, é tanta qualificação para nada. Qualificação para matar, como matar em Mariana, como matou em Brumadinho. E como vai matar em quantas outras cidades mais? Porque se for depender desse grupo que veio aqui hoje, nós vamos enterrar todo mundo que está hoje na mineração. Não vai sobrar ninguém. Esse microfone aqui, ó, pode muito, daqui muito pouco tempo, não valer de nada, porque o minério, ele só tem algum valor porque tem a vida do lado de cá. Tem composição de minério nesse microfone, mas se não tem a vida do lado de cá, para que serve isso? Hoje nós entramos. Em 81 dias de luto de um caixão vazio. 81 dias, vocês pensam que é isso? Para ouvirmos hoje a resposta da comissão lá da CPI, que foi no Instituto de Criminalística. E pasmem. A resposta do Instituto de Criminalística é que falta equipamento, que a Vale não liberou. E nós estivemos no IML. Ó. Os familiares estiveram lá comigo. Estão aqui para provar. No IML, a resposta é que não falta nada. Está tudo ok. E para celeridade, falta os equipamentos, faltam servidores. Então, hoje, senhores, nós estamos numa situação em que nós não sabemos, enquanto familiares, se os no as nossas joias estão enterradas ainda sob aquela lama tóxica, ou se estão enterrados no Instituto de Criminalística. Porque nós somos 48 famílias. Que hoje a gente toma medicação para acordar, medicação para dormir, para alimentar, para poder ficar de pé, é sob forte medicação. E não temos assistência nenhuma. Essa propaganda enganosa que a Vale vincula aí, que gasta rios de dinheiro, a maioria delas é mentirosa. Como é mentirosos os relatórios que ela apresentou, quem comprou e quem vendeu o atestado daquela barragem. E aí não estou falando de uma pessoa que não tem conhecimento, não, porque eu estou acompanhando tudo. Estou acompanhando os depoimentos da CPI. Estou acompanhando as notícias. Nós nos reunimos nas quartas-feiras com IML, com o corpo de bombeiros. Então, não falo de um chão em que eu estou ouvindo falar. Falo de um chão que eu estou pisando. E que estou pisando assim hoje com muita dificuldade. Porque tem hora que dá vontade de jogar a toalha, porque nós não aguentamos mais. Nós não aguentamos mais esse jogo de empurra quem que vai responsabilizar eu não sei se os senhores acompanhou a comissão hoje e o depoimento dos órgãos estaduais não sei porque lá é assim nós não sabíamos tudo que nós recebemos estava ok e a barragem caiu ao nosso ver enquanto familiar a barragem está de pé as nossas, os nossos entes queridos estão nas nossas casas e nós estamos aqui fazendo um teatro ou somos nós que estamos fazendo teatro ou são eles que estão fazendo o teatro? E aí a gente tem que tomar as nossas conclusões. Porque até quando? Mariana tem três anos. Brumadinho tem três meses. Qual que vai ser a próxima barragem a cair? E não se enganem. Lá, para eles, para os órgãos estaduais, está tudo ok. Nenhuma barragem tem risco. Está tudo em pleno é, em pleno funcionamento. Então, estão tá aqui os nomes. Nós somos 48 famílias e é muito importante que a gente se una. Agradeço muito, Beatriz. Esse espaço dedicado às famílias, né, dessa abertura da comissão de direitos humanos, de ter nos cedido a palavra, porque a gente fica de uma forma ali sentado e ouvindo, com esse pessoal fazendo cara de paisagem, parece que sim, parece não. Tá tudo é combinado mesmo. Nós, familiares e os trabalhadores é que devem ser culpados por estar lá no local de trabalho, no seu horário sagrado de almoço. Eu acho que o problema era nosso, e não do estado, e não da Vale. E não me interessa essa sud não me interessa porque isso aí é entre a Vale e a sud Agora o estado, que repre deveria representar a população, não fez. Que deveria fiscalizar em nome do povo, não fez e não está fazendo. Então muito obrigada e nós seguimos na luta, porque nós não aceitamos que nenhum corpo desse fique debaixo daquela lama. E que a Vale pare com esse leilão de vidas que é feito todos os dias. Todos os dias a gente é chamado lá para poder calcular quanto que vale a vida. Dinheiro nenhum vale a vida das nossas joias. Mas a gente sabe também que a única forma de mexer com essa assassina, é a única forma que a gente tem de penalizá-la porque os nossos morreram lá por causa de dinheiro e por causa de ganância. Não teve outra coisa, não. Então, nós estamos aqui para dizer, nós não aceitamos leilão das vidas, nós não aceitamos nenhum corpo daquela lama, nós não aceitamos que os corpos fiquem enterrados no Instituto de Criminalística. E queremos saber, tem equipamento? Queremos saber onde é que o dinheiro, que a suposta vale, né, que a vale supostamente é do Doou não, né? Porque ali tem sangue, meu sangue, sangue das pessoas que estão aqui e sangue de outras tantas que estão em casa que não conseguiram estar presente aqui. Ela não, fa Ela não faz. Assim, é, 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 mais que a obrigação dela, porque a primeira obrigação deveria ter sido é, garantir a segurança de quem estava lá, ganhando pão de cada dia, enriquecendo essa assassina e exploradora. Muito obrigada. Obrigada, Andressa. É... De fato. Vou primeiro falar da visita no Instituto de Criminalística. Nós fizemos na última quinta-feira, nós, enquanto Comissão Parlamentar de Inquérito essa situação da demora no reconhecimento é, e na entrega dos corpos é algo que já a Andressa nos trouxe várias vezes outros familiares trouxeram já tinha sido é, discutido numa numa audiência pública da comissão de segurança pública é, e a situação persistia então na quinta-feira sem um combinado prévio porque quando a gente combina quando a gente vai receber alguém, a gente arruma né, a casa. E a gente não queria casa arrumada, a gente queria chegar nas condições que estavam. Então, sem um comunicado prévio, nós fomos, após os trabalhos da, reuni da Comissão Parlamentar de Inquérito da Quinta, é, ao Instituto de Criminalística. É, e fomos recebidos e buscamos, então, compreender o que estava acontecendo. E aí diferente do que tem sido dito para as famílias: está tudo ok, está tudo bem? Não não está tudo bem, não está tudo ok. É, através de uma atuação do Ministério Público, a Vale foi autorizada a fornecer os insumos e equipamentos necessários é, para dar a celeridade é, ao reconhecimento, na né, identificação daquelas pessoas resgatadas na lama. É, e, embora isso tenha sido já feito e a Vale já tivesse a, a documentação, o que precisava, é, ela não tinha fornecido tudo o que havia sido solicitado. Forneceu uma coisa, não forneceu outra. É, então, esse foi um primeiro problema que nos foi dito. Né? O segundo foi em relação ao próprio pessoal. Né? É, os trabalhadores é, da segurança pública ali, tanto peritos quanto a área administrativa, se desdobrando para conseguir atender além da demanda normal, né? assim normal quer dizer cotidiana da cidade ou do estado, é, para atender é, ao trabalho desse crime cometido pela Vale. É, só que o número de peritos hoje e de servidores administrativos para o trabalho cotidiano é insuficiente. Para o cotidiano do estado é insuficiente. E aí se você acrescenta um crime deste tamanho cometido pela Vale, é evidente que faltariam ainda muitos braços, né, para cumprir essa tarefa. E aí qual foi? A segunda constatação, quando então nós identificamos, que em nenhum momento o Estado cuidou de prover com mais trabalhadores além daquele quantitativo existente, mesmo que temporariamente, para que pudesse dar a celeridade necessária. E mais, é, eu não sei se os senhores e as senhoras que estão aqui no auditório e aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia sabem, mas o governo do Estado começou um processo de demissão de trabalhadores da MGS. E a MGS a gente não enxerga, mas ela está em várias estruturas do Estado. E lá no Instituto de Criminalística, tem servidores da MGS, vários servidores, trabalhadores da MGS atuam em vários setores da segurança pública. Então, as demissões que estão sendo feitas, inclusive o fechamento de um posto de atendimento, era lá. Ao lado do Instituto de Criminalística, esse esse, essas demissões elas impactam no cotidiano de trabalho da, daquele instituto e de outros órgãos do Estado. Né? Então, o Estado não só não se preocupou em ter mais trabalhadores que pudessem fazer aquele, se, aquele trabalho, como sequer está retirando né? quem possa fazê-lo. Então, é, eu acho que com muito atraso é, mas nós conseguimos, eu digo com muito atraso porque essa demanda já chegou à Assembleia já tem um tempo, né? Pela Comissão de Segurança Pública já havia sido tratado, nós apresentamos vários apresentamos e votamos vários requerimentos e agora pela CPI nós podemos constatar e aprovamos, já foi apresentado, se eu não me engano aprovado aqui nessa ao final dos trabalhos da CPI, exatamente para que o governo cumpra as condições de funcionamento para dar essa, essa rapidez, que não é a rapidez, né? É a humanidade no tratamento daquilo que precisa. Parece que também que a gente quer uma rapidez, mas nós também tá três meses do crime. São então, três meses, nós vamos completar três meses na próxima semana, sem que 48 famílias é, tenham recebido seus entes. Né? É uma situação que ela é anormal, ela é absurda. E partilho, Andressa, com você é, um, um, um sentimento de profunda. É, eu, teve um momento que eu não entendi também aquel, aquela reunião de hoje na CPI, porque... Acho que foi aquele dia, né? A barragem acordou num dia. A barragem estava achando que o dia estava muito monótono e a barragem resolveu romper. E Ela rompeu assim, do nada, porque ela estava tão bem, tinha flores, tinha grama, estava tudo tão bem e num dia de manhã, como devia estar tudo monótono, lá, vamos movimentar. E que bom que foi filmado, né? Que agora pode filmar rompimento de barragens. É, aos que me acompanham toda essa fala minha é uma fala de ironia né é, porque ninguém sabia de nada ninguém viu nada nenhum procedimento né é, é, o fator de segurança o fator de segurança da barragem aí eles tentam dizer do que era com drenado, drenado não drenado mas o fator de segurança estava em 1.09 é, todos os problemas a barragem tinha problemas gente nenhuma barragem rompe porque ela acordou de manhã e quis romper, né? Porque quase foi isso ali. Nenhuma barragem acorda. Poxa, vou romper. Não. Existiam problemas. Eu tô com, eu estou, né? Com com o um relatório que foi apresentado pelos auditores fiscais do trabalho, com resultados preliminares. Existiam diversos problemas na estrutura da barragem, tanto é que foram sendo feitos procedimentos. Um dava certo, aí tentava um outro procedimento. Enquanto isso acontecia, de fato, os órgãos de fiscalização não conseguiam identificar os problemas, né? Pelo menos foi o que nos foi apresentado ali, que para os órgãos estava tudo havia sido corretamente apresentado, é, então uma barragem correta rompeu, né? na, na visão do que nos foi apresentado ali, mas não, mas tinha muitos problemas, né? Nós tínhamos problemas, é, eu eu enumerei porque senão é, nós tínhamos problemas em relação é, às, instalação, às instalações de drenos. Nós tínhamos problemas em relação aos laudos. né? mínimo, nós estamos falando aí de falhas nos laudos ou laudos falsos, e ninguém hoje, ali à tarde, falou de laudo. Não. É ninguém... Eu... Falo dos convidados. Né? É... Então, na verdade, houve uma declaração de estabilidade de algo que não era estável. Né? É, a liquefação do rejeito pode ter provocado o rompimento, mas o que, que provocou a liquefação? Essa liquefação também nem foi dita hoje. Né? Foi, Eu sei de reuniões anteriores. É, teve falha de alteração é, da barragem, né? teve falta de drenagem nos diques iniciais, teve um alteamento sem dreno, não respeitou uma borda livre, que precisa ser, ter o um mínimo ali, que é o que eles chamam de praia, né? que eram 150 metros, canaletas assoreadas, tinha acúmulo de água. É, foi propo foram propostas várias soluções para a drenagem interna da barragem e não deram certo nenhuma solução. E a segunda solução, que são os postos de rebaixamento, sequer foram executados. tinham problemas no piezômetro, tinha problema no radar, tinha problema no inclinômetro, acho que é assim mesmo que fala. Ou seja, ninguém viu. Ali estava... Ali ninguém viu, ninguém ouviu ninguém falou é, ninguém viu nada é, por isso que as audiências elas são importantes para que nós possamos dar voz aos problemas para que nós possamos nós precisamos aprender gente esse exercício todo que nós estamos tendo da da, desse, da, da assembleia legislativa se dedicar é, a discutir todas as, essas questões é porque nós precisamos aprender o que eu aprendi hoje é que amanhã pode romper outra barragem que vai estar com toda a documentação ok certinha e vai romper porque pela, pela pela tarde que nós tivemos ali hoje então nós enquanto mineiras e mineiros nós precisamos aprender e cuidar do nosso povo sob o risco de não ter povo para cuidar. Porque é, é isso, né? A, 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 eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de acompanhar a reunião anterior da CPI, onde foram os trabalhadores que, que estavam conosco. Eles disseram de forma muito muito simples, gente: é, quem seguiu a rota de fuga que a Vale indicou morreu. Só sobreviveu aquele trabalhador que não seguiu a rota indicada pela Vale, o ponto, né, ponto, a rota de fuga, né, é, indicado pela Vale, sobreviveu. Mas quem seguiu, o tra... foi feito um treinamento, e quem seguiu o que a Vale indicou, morreu. Sim, bem sinteticamente, assim, bem objetivamente. Desculpa dizer isso, porque tem familiares daqui, mas nós temos que dizer que a vale, a vale levou as pessoas para a morte, né? porque ela não orientou corretamente. Né? Ela não orientou. Porque se ela tivesse orientado corretamente, tal as pessoas que estão com os nomes nessa, nas faixas poderiam ter tido alguma chance de lutar pela vida. Né? Então, assim, eu achei muito, muito grave é, é, essa... Esse depoimento que nós tivemos na reunião, é, em que nós ouvimos os trabalhadores, né? É, e também nessa audiência, nós ouvimos que a vale, ela quantifica quanto vale cada vida? 10 milhões de reais, cada vida. Mas aí qual foi a. Nem um real vale a vida que você, o Bruno, que não está não mais com você. Mas ela quantificou. 10 milhões de reais por cada vida. Aí, sabe o que ela passou a fazer? Quando começaram os processos de discussão com os familiares, dos 10 milhões que ela precificou, ela ofereceu 300 mil para cada, por cada vida. Por cada vida, ela precificou, valia 10 milhões. Mas ela, ao fazer, ao, ao iniciar a negociação, ela. ela ela ofereceu 300 mil. Sabe o que que acontece de cada 10 milhões que ela precificou e ela não utilizar? Volta de lucro para ela, não é? A gente vai aprendendo muita coisa que a gente não queria aprender. Mas se ela precificou 10 milhões e pagar 500 mil, a diferença de 10 milhões menos 500 mil volta para ela de lucro. É disso que nós estamos falando, gente. É disso que nós estamos falando. Né? É, Utilizou procedimentos para fazer acordos individuais. É, acordos individuais, porque o acordo individual diminui a condição de pressão da família, porque a família vai se sentindo pressionada, tensionada a resolver logo. É, ela, a Vale sabe que a justiça demora anos para julgar as coisas, então, ela utiliza a justiça forma né, da justiça é, de ter vários recursos como instrumento para convencer o acordo fora da da judicialização né? é, e ainda chama os sindicatos de trabalhadores para serem facilitadores das negociações com as famílias de trabalhadores então, foram algumas das, das, eu estou compartilhando alguns dos momentos da comissão parlamentar de inquérito, que eu só não mostrei o relatório hoje trazido pelo sindicato, porque as imagens eram muito fortes e acho que por respeito às pessoas, tem imagens que a gente não precisa mostrar, mas que é um processo muito, muito sério. Bem, então, é, aos que vieram de Tabirito, sejam bem-vindas. Né? Nós iniciamos ouvindo a Andressa. A Andressa é vereadora, é professora em Mário Campos, e ela é mãe do Bruno. O nome do Bruno está ali, ó, Bruno Rodrigues. Aquelas fa essas faixas são faixas com os nomes das. É o número 8 ali, ó, Bruno Rodrigues. é as faixas dos nomes com os nomes é, daqueles. É, e daquelas que a Vale matou, mas os corpos não foram ainda entregues para as famílias. Então, nós estávamos aqui ouvindo a Andressa, fizemos a composição de mesa. É, eu vou terminar a composição de mesa, Andressa, antes de você falar, tudo bem? Tudo. É, nós vamos, então, terminar a composição da mesa, chamando a Eliane Santos Silva, que é vice-presidenta da Associação do Bairro Marzagão. Falei certinho, Eliane? Bem-vinda. Bem-vinda. É, o, o Fabrício não está conosco. Ah, tá. Tá, a Eliane veio repre, é, veio é, pela comissão né, de atingidos pela mineração de Itabirito, que o Fabrício viria, mas não não pôde comparecer, então ele ainda está conosco. Já se encontra também aqui na mesa o gerente executivo da Vale, o Marcelo, que já esteve conosco também em outras audiências é, em outras audiências públicas. É, vou retornar a palavra para você, Andressa. E aí na sequência a gente organiza os nossos trabalhos. Só para concluir, é, deputada, o que eu senti eu e os familiares que viemos aqui hoje dos não encontrados é que nós temos órgãos estaduais de fase de conta. Nós estamos no país das maravilhas, não no país da lama, como nós temos vivenciado, e há 81 dias no sangue, na carne, na ferida aberta, né, na nossa pele. É... O que dizer das mineradoras que se autofiscalizam? Imaginem eu como uma empresa. O que eu vou fazer com elas se sou eu quem dita as regras? E é isso que nós temos hoje das mineradoras que mandam e desmandam nos órgãos públicos, nos governos, né? e que a composição dele está presente, tanto no governo federal, governo estadual, governo municipal e por aí vai. Né? É, crime, reincidente, Mariana, Samarco é vale. Eles sabiam o que eles estavam fazendo o tempo todo. Sabiam que poderiam matar aquelas pessoas. Deixou o refeitório, deixou a parte administrativa embaixo da barragem. Isso aqui é uma mãe. Eu venho aqui hoje enquanto mãe, enquanto representante dos familiares, pessoa leiga, mas o coração pulsa. Porque era meu sangue que estava lá debaixo da barragem. É o sangue dessas pessoas que estão aqui, ó, da composição. Dos familiares dos não encontrados é que estava debaixo da barragem. Queria eu que tivesse o filho de um diretor da Vale, de um diretor ou de um representante do governo, que estava ali hoje falando que está tudo perfeito. Queria eu que tivesse alguém lá. E, aliás, para a barragem funcionar tinha que ter mesmo. Porque a gente grita muito quando tem sangue para quem não tem espírito de coletividade. Porque, para quem tem, não importa quem está lá, a gente faz a luta para todo mundo. Né? Diferente de quem estaria no governo para nos representar e que não nos representa. O governador Zema ontem soltou, ontem e anteontem, uma nota dizendo que o Estado não tem culpa e que a, minera a mineração está sendo endemonizada. Ora, pois, endemonizada? O minério é que é o coitado da situação? Não somos nós que perdemos familiares, não? Ele não é só endemonizado, não. O minério é criminoso. Mas não é ele por si só, porque ele é matéria morta. É quem está por detrás dele, fazendo desgoverno, né, fazendo aquilo que não deveria. Porque se estivesse fazendo o que deveria, a barragem estava lá no lugar. E aí, quando você tem um crime, não pode fazer essas, é, é, essa, essas ofertas de fim de feira. Porque nossos familiares estamos se sentindo desrespeitados. Cada dia é um preço que sai pelas nossas vidas. Nenhum dinheiro vai pagar. Mas parem de fazer leilão das nossas vidas e comecem a humanizar. Porque nós não aguentamos mais. Para finalizar, eu assim, enquanto atingida na alma com lágrima de sangue, saliva de sangue, vida de sangue, o nosso maior problema não está no que nós sabemos. Porque se fosse o maior problema aquilo que nós sabemos, quem estava ali cheio de know hoje apresentou várias qualificações, são tantos que eu não consegui anotar. De tanta qualificação que aquele pessoal hoje, que aqueles órgãos do Estado veio. Tinha coisa demais, é tanta capacidade técnica. Então, assim, o nosso maior problema não está no que sabemos, mas no que ignoramos. E eles ignoraram a mineração e ignora a nossa vida e a nossa sobrevivência. Onde o minério está, só sobrevive ele mais nada. Mais nada. Ou a gente começa já a discutir a questão minerária do ponto de vista de sobrevivência, né? O ponto de vista que ele não fique é, sobrevivendo só o minério, eu esqueci o nome, porque tem renovável. Ou a gente faz essa discussão ou em muito pouco tempo, hoje é eu, são essas famílias aqui que chora lágrima de sangue, daqui a pouco são vocês. Que não vai sobrar ninguém não. Muito obrigada. Eu vou pedir licença e vou né, me desculpar junto com a comissão, mas nós estamos aqui desde duas horas da tarde. Então nós vamos retirar, porque né, nós temos que voltar lá para Brumadinho e lá para Mário Campos. Então meu assim, profundo agradecimento. E hoje a nossa esperança está em vocês. A nossa esperança está nos órgãos que nos representa. E aqui eu estou vendo que há é pouca gente que nos representa, Deputada Beatriz Cerqueira. Então por favor, não nos abandone continue do lado da população, continue fazendo a nossa defesa, porque, senão, nós não vamos aguentar. Sozinhos, nós não damos conta. Ou ninguém solta a mão de ninguém, porque aqui nós temos que ter lado. E nós sabemos que aquelas pessoas que vieram aqui hoje têm um lado, e não é do povo, não é da mineradora. Muito obrigada e tenham uma boa noite. Dizem que o, que o que nos mantém humanos é a capacidade de gente não, não naturalizar o que não pode ser naturalizado, né? e a capacidade de sentir a dor do outro como se nossa fosse. Então, receba o abraço dos familiares que retornam para Brumadinho. Nós vamos seguir fazendo a luta, vamos seguir fazer a, fazendo a cobrança pelo tempo que for necessário. É, e vamos seguir. Dizendo os nomes é, de todos que não estão encontrados. Vocês me permitam? Deixa eu fazer a leitura dos nomes. Antes que vocês partam. Porque dizer o nome das pessoas é muito importante. Né? Então, nós queremos... É o que está marcado? É, então... Eu leio o que está marcado. É, nós vamos fazer a leitura de todos os trabalhadores e trabalhadoras que não foram ainda é, resgatados é, entregues às suas famílias. Esse aqui é um documento é, é um documento do ML né? Aloísio Almiro Silva Albuquerque. Angelita Cristiane Freitas de Assis, Presente. Bruno Rocha Rodrigues, Presente. Carlos Henrique de Faria, Presente. Carlos Roberto Pereira, Presente. Cristiane Antunes Campos, Presente. Cristiano Jorge Dias, Presente. Cristiano Serafim Ferreira, Presente. Edenido Nascimento, e Gilson Pereira de Almeida, Presente. Elis Marina Costa, Presente. Elizabeth de Oliveira, Presente. Emerson José da Silva Augusto, Presente. Evandro Luiz dos Santos, Presente. Francisco Ferreira dos Santos. Presente. Geraldo de Medeiros Filho, Presente. João Marcos Ferreira da Silva, Presente. João Paulo Altino, Presente. João Paulo Ferreira de Amorim Valadão, Presente. João Tomás de Oliveira, Presente. Joaquim Antônio de Figueiredo, Presente. Juliana Cresimar de Resende Silva. Leandro Barbosa da Silva, Lecilda de Oliveira, Presente. Lúcia Miranda, Presente. Luciano de Almeida Rocha, Presente. Luiz Felipe Alves, Presente. Luiz Carlos Silva Reis, Presente. Manuel Messias Souza Araújo, Presente. Márcio de Freitas Grilo, Rogério Antônio dos Santos, Presente. Rosária Dias da Cunha, Tiago Tadeu Mendes da Silva, Berlândio Antônio da Silva, Presente. Wagner Nascimento da Silva, o Andemar Paulo da Silva, Presente. Maria de Lourdes da Costa Bueno. Max Elias de Medeiros, Presente. Milton Xisto de Jesus, Presente. Miraceibel Rosa, Presente. Natália de Oliveira Couto, Presente. Nilson Pinto, Presente. Noel Borges de Oliveira, Presente. Olímpio Gomes Pinto, Presente. Renato Eustáquio de Souza, Robert Juan Oliveira Teodoro. Presente. Rodrigo Miranda dos Santos. Presente. E por eles e por todos que a mineração mata, mutila, nós seguiremos fazendo a luta necessária. É, um abraço aos familiares que estiveram aqui conosco. É, e continuamos a fazer essa, essa luta pelo tempo que for necessário. Nós vamos, então, é, dar a sequência agora. Vocês nos permitam, fiquem conosco pelo tempo que quiserem, que puderem. Próximo dia 25 de. É, a gente vai acumulando no calendário né, datas que nós não gostaríamos de ter. O cinco... De novembro, ele ficou como uma data, e o 25 de janeiro também. Então, 25 de janeiro é um dia de rememorar por todos que morreram e por tudo que o crime da Vale causou às nossas comunidades. Com Deus. Bem, e o nosso esforço é exatamente para que é, nós possamos cuidar da população, impedir a violação de direitos que as mineradoras praticam em nossas comunidades e territórios. Então, por isso, a nossa iniciativa ao trazer essa audiência pública sobre a situação de Itabirito para a Assembleia Legislativa. Agradeço os que se deslocaram. Sei que lá vocês têm um processo importantíssimo de mobilização, mas trazer o assunto para a Assembleia também é uma ocupação de espaço porque é um grito que a gente faz aqui quando a gente está Debatendo uma situação tão difícil e contamos com a possibilidade, inclusive, da TV ao, Assembleia ao Vivo para fazer os debates. Nós já temos a nossa mesa composta. Eu vou, então, é, passar a palavra para Maria Júlia, que é a coordenadora do Movimento pela Soberania Popular da Mineração. Como é que nós trabalhamos a audiência pública? Nós vamos ouvir aqueles convidados e convidadas. Na sequência, nós vamos ouvir as, as pessoas que quiserem. É, e vamos ao longo da audiência indo Produzindo encaminhamentos. Né? A audiência não, ela é para a gente falar, para a gente escutar, mas também para produzir encaminhamentos enquanto o poder legislativo do problema concreto na vida das, das pessoas. Então, nós vamos combinar de até dez minutos as intervenções é, para que nós possamos também ouvir as pessoas e terminar dentro de do, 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 do um tempo que nós possamos também fazer encaminhamentos. Então, é, Maria Júlia, com você a palavra. Boa noite a todas e todos. Eu agradeço à deputada Beatriz pelo convite, à Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, que tem sido historicamente um espaço que as populações em conflito com a mineração, elas têm acolhido nessa casa. E realmente historicamente tem sido um dos poucos espaços que a gente pode conversar de forma crítica e fraterna sobre a mineração. Nós então estamos lidando aqui com mais um caso de risco real e é muito duro a gente estar tá nesse momento ouvindo as palavras da Andressa, se ouvindo o relato das pessoas de Brumadinho. Eu acho que isso materializa muito das preocupações e medos de muitas pessoas de Itabirito que estão aqui hoje. O complexo ele se localiza, na verdade, em Ouro Preto. E isso gerou uma confusão, né? Porque Ouro Preto é um território muito extenso. O complexo se localiza, o complexo Itabiritos e o Complexo Fábrica, eles estão ali, na beira da 040, então perto de Congonhas, territorialmente em Ouro Preto, mas a cidade mais atingida em caso de rompimento é justamente Itabirito. Então, só para a gente se localizar, uma parte da área rural do distrito de Ouro Preto, chamado Engenheiro ocorria, que foi uma evacuação pequena, perto de outros lugares que aconteceram em Minas Gerais, Imagina que Barão de Cocais, 452 pessoas foram evacuadas. Lá, menos de 20 pessoas foram evacuadas. Ainda tem pessoas morando na zona de alto salvamento. Isso a gente vai apresentar aqui também, né? outras pessoas vão apresentar. É uma preocupação grande, mas esses rejeitos chegariam diretamente ao centro de Tabirito, num cálculo mais ou menos da defesa civil de cerca de uma hora e meia. É, chegariam, Destruiriam os bairros todos perto do rio, do rio Tabirito. Seguiriam isso, passariam pro bairro, pelo bairro de muitas pessoas que estão aqui, que é o bairro Marzagão, chegariam em seguida ao Rio das Velhas e, em seguida, depois, à cidade de Riacima. Os moradores de Riacima estão também muito preocupados com isso, porque a proximidade não é muito longa. Não é muito longe. Para quem viu Bento Rodrigues, para quem viu Paracatu de Baixo, a 60 quilômetros, completamente destruído. Para quem viu Gesteira e Barra Longa a 100 quilômetros de fundão completamente destruídos e sabe que não é possível fazer essa medição exata, a preocupação é também muito real. A minha tarefa aqui vai ser apresentar um pouco o raio-x dessas barragens. E aproveitando então a presença do representante da Vale, algumas perguntas que a gente traz então em nome dessa comissão, que foi constituída já. Que é bastante representativa dos bairros de que estão na zona secundária e na zona de alto salvamento. Então, nós temos três barragens problemáticas nesse complexo. Duas delas, então, em nível 3. Em nível 3 é a possibilidade de um colapso, de um rompimento iminente. Forquilha 1, ela foi construída em 1978. Ela passou por nove alteamentos. Isso significa que houve muita intervenção nessa barragem. Uma capacidade de reservatório de 12 milhões de metros cúbicos. E isso gera bastante similaridades com a barragem B1 da Vale em Brumadinho. O ano da barragem B1 era 76, o método de construção de forquilha 1 e WB1 também é alteamento a montante. Os maciços foram construídos então de formas bastante similares. B1 passou por 10 alteamentos. 10 intervenções de alteamento. Não são as únicas intervenções que essas barragens passaram, no caso, de, perto de Tabirito. Mas é um paralelo muito importante e muito preocupante para a população essas, esses dados similares. Sabemos que as barragens muito antigas, da década de 70, nós tínhamos outro tipo de licenciamento ambiental. E, no caso de Brumadinho, os pesquisadores simplesmente não acham, não existe o mesmo rigor e o mesmo procedimento. Para que se faça alteamento como tem hoje. Então, existem algumas lacunas na hora que você tenta entender os meandros do processo de construção da barragem B1, porque era outra forma de licenciamento naquele período. A mesma coisa acontece com Forquilha 1. Então, tem algo ali naquela base e no maciço dela, interior, que geram muitas dúvidas nos pesquisadores que estão acompanhando essas barragens. Forquilha 2 ela foi construída em 88. Ela tem uma capacidade de 23 milhões de metros cúbicos, quase o dobro então de Forquilha 1. Ela passou por oito alteamentos E em 2009 houve outras intervenções nessas duas barragens, com a retirada de diques internos, e esse reservatório então ele foi unificado. Então são, de fato, duas barragens, mas ela tem um reservatório que foi conjugado. E tem então a Forquilha 3, que é a única dessas três que estava então em atividade. Agora as três estão Paralisadas, mas aqui a estava ainda até a crise acontecer, era apenas a forquilha 3, uma um barragem de 2 mil. E apesar dela ser de 2 mil, ela já passou por seis alteamentos. Imagina a velocidade então, dessa, dessa recepção de rejeitos. Né? Se, 78, se a de 78 forquilha 1 em tantos anos, imagina em 31 anos, 41 anos passou por nove, essa de 2 mil passou em seis, por seis alteamentos, nesse espaço de tempo de 18 anos. A capacidade conjugada desses três reservatórios são 55 milhões de metros cúbicos. A barragem fundão que se rompeu em Mariana tinha uma capacidade de reservatório de 59 milhões de metros cúbicos. Ou seja, essas três juntas, que estão, inclusive, na construção muito próxima uma da outra, elas são quase fundão. Isso é um dado importante para a gente que acompanhou, então, todo o processo do pós-rompimento da Barra de Fundão e sabe que esse rejeito percorreu quase 700 quilômetros e hoje ele é identificado até no arquipélago de Abrolhos. A gente sabe o alcance da escala desse desastre, caso isso aconteça. Primeira preocupação, então, existe uma minimização do problema. Não se trata, Marcelo Klein, como você disse em coletiva de imprensa, no dia que mudou o fator de 2 para 3 da barragem 1 um e 3, porque ele é 1 um e 3, de apenas uma mudança de fator devido a um padrão mais rigoroso de monitoramento. Porque, se o padrão anterior deixou que acontecesse Mariana e Brumadinho, então alguma coisa estava muito errada, porque essas duas barragens elas eram consideradas estáveis. Claro que na hora que você vai fazer o raio-X dessas barragens, também tinham várias notificações do Ministério Público do Trabalho. Isso é muito notório no caso de fundão, com apontamentos já de notificações dos trabalhadores, que o Ministério Público do Trabalho acolheu, de vazamentos, de trincas, de uma dificuldade de lidar com aquele dreno, de drenar aquela parte mais aquosa. Então, esse raio-X ele foi feito depois. Mas o certo é, esse padrão de rigor que era feito antes ele não é suficiente. Então, se esse padrão de 1,09, do não drenado de B1, permitiu ou contribuiu que rompesse a barragem Brumadinho, é muito grave pensar que nós temos Forquilha 3 perto desse padrão. Então, a primeira coisa é, o risco é real. O risco não pode ser minimizado. E isso precisa ser exposto de maneira bastante clara e didática para a população de Tabirito. E isso não está acontecendo nem por parte da empresa, nem por parte da defesa civil ou do Estado que está à frente disso, do Estado de Minas que está à frente disso. A Agência Nacional de Mineração, depois que aconteceu o Brumadinho, e depois que quase 300 pessoas morreram, e 48 ainda estão não encontradas e soterradas na lama de rejeitos, ela tomou atitudes mais duras, em relação a, a uma ação de fiscalização. Então, nós tivemos várias diligências esse ano. A primeira diligência que a agência fez em Minas foi justamente para esse complexo, isso nos chama a atenção também. E aí, houveram relatórios, saíram de vários, várias barragens de Minas, no dia 26 de março, a Agência Nacional de Mineração soltou um relatório sobre Porquíria 1 outro relatório sobre forquilha 2 e outro relatório sobre forquilha 3. Então eu quero colocar para vocês alguns problemas que já apareceram que a própria Agência Nacional de Mineração apresentou. E aí nós temos perguntas já e que tem muito a ver com as dúvidas e medos e ansiedade e angústia da população sobre tudo isso. Primeira coisa, sobre forquilha 1. Um. Bem pontual, aproveitando que a presidente da Vale está presente, é uma oportunidade para a população entendeu o que está sendo feito para lidar com esses problemas que foram apontados pela Agência Nacional de Mineração na Forquilha Um, por exemplo, algo similar ao que aconteceu é, em algumas das notificações sobre B1 e Brumadinho, ela recomendou, expediu uma recomendação sobre a desobstrução de um canal de drenagem. Isso está sendo feito, isso já foi, alguma ação foi feita em relação a isso, canal de drenagem um um à direita, A Forquilha Um é essa barragem mais antiga. Na forquilha do, eles, eles identificaram várias anomalias em relação à vegetação. Várias aí, essa barragem, como é muito antiga, ela tem gramíneas em volta dela, no topo dela, mas muito irregular o padrão que a Agência Nacional de Mineração identificou. E vários sulcos, e esses sulcos chamaram a atenção da agência, e isso não deveria estar lá. Esses sulcos não deveriam estar onde estavam. Mas o maior problema estava nessa barragem mais nova. E não é uma surpresa isso. É, o que, Uma das coisas que o rompimento da barragem Fundão e Marina ensinou é que esse período, que foi chamado de bom da mineração, bom das commodities, ou super ciclo das commodities, ela gerou uma pressão muito grande de construção de estruturas num modo mais acelerado do que normalmente era feito, com expedição de licenças de modo também mais acelerado do que era antes. Então, esse período que o preço do minério de ferro estourou e disparou e chegou a 150, 160 dólares a tonelada, que vai ali de 2001 até 2011, 2012, ela está associada também a vários problemas que depois a gente foi perceber na estrutura desse complexo. Então, não é uma surpresa que a barragem mais nova seja a barragem que a Agência Nacional de Mineração apontou com maiores problemas. Eu vou ler duas linhas do que está na página 8 desse relatório da Agência Nacional de Mineração. Os fatores de segurança estão nos limites estabelecidos pela norma. Ações devem ser tomadas para agregar segurança à estrutura. Essas ações estão sendo tomadas? Pergunta para o representante da Vale presente nessa mesa. A agência também identificou trinca em canaletas de coleta de drenagens. Outro problema que também aconteceu na barragem de Brumadinho. Trinca em canaleta na coleta de drenagem significa que essa drenagem pode não estar sendo feita como deveria estar sendo feita. E a gente já aprendeu com Mariana Brumadinho que água e barragem de rejeito é uma coisa que não combina. né? Precisa ser drenado todo o tempo. Mas uma coisa que chamou mais ainda a atenção da, da agência, é a, só para situar, quem fez a consultoria para barragem 1 e 2, Forquilha 1 e Forquilha 2, foi a tebel E a da a Forquilha 3 foi a Tetratec, que é uma empresa assim, bem conhecida no setor. E a Tetra Tech, ela disse que ela obteve dois fatores de segurança ao fazer então essa inspeção no ano passado, um relatório de 2018 da Tetra Tech sobre o fator de segurança da área não drenada da barragem. Ela descobriu o fator, encontrou nas simulações o fator 1.2 e o fator 1.3. 1.3 hoje passa a ser o um mínimo estabelecido com padrão de segurança. Não era assim, até é brumadinho. Enfim, a brumadinho estava sendo considerado estável, num padrão que, quando depois estourou a barragem, foi considerado ridículo para a comunidade internacional que acompanha a segurança de barragem. E aí, no relatório, essa empresa de consultoria coloca assim: na análise do não drenado, teve-se que adotar o conceito de dissipação de pressão de 1,3, ou seja, o mais seguro, o mais alto. O mais alto significa o mais seguro. E isso chamou muita atenção dos agentes da Agência Nacional de Mineração. Essa formulação, por que, que teve-se que adotar? Houve alguma pressão para que fosse adotado o padrão mais alto, o mais seguro? Foi por livre e espontânea pressão que esse fator foi encontrado? E aí, no final do relatório, nos três relatórios, tem uma coisa que chama muito, muita atenção. Que todos disseram que não tiveram acesso tanto à TREC TEBEL para a Forquilha 1 e Forquilha 2, tanto a trec informaram para a Agência Nacional de Mineração que não tiveram acesso a todos os dados referentes ao monitoramento das barragens para fazer os relatórios. Como que a gente pode considerar então se de fato as barragens estão seguras se a empresa de consultoria que foi contratada pela mineradora Vale não teve acesso ao conjunto total dos dados do monitoramento, dos aparelhos que monitoram as barragens? Isso está descrito tanto na informação dada para a Gestão Nacional de Mineração nesse relatório de 26 de março. Isso tudo é para dizer que o risco é obviamente real e que não pode ser então minimizado. A comissão, a Começou um processo, agradeço inclusive a presença do promotor André Sperling, que esteve com a gente semana passada, numa audiência, numa Assembleia Popular muito representativa, que fizemos numa escola, que está dentro da mancha, que poderia ser atingida pelos rejeitos. E nós tivemos representantes de mais de 15 bairros, de 16 bairros ali. E formamos uma comissão. E o que a gente percebeu ali, que existem medidas emergenciais, e aí eu também reporto isso para a deputada Beatriz Serqueira, Primeira coisa, respostas precisam ser dadas para darem as, sanar as dúvidas da população. Então, a Vale precisa dar respostas precisas sobre essas dúvidas. Que eu estou sintetizando na minha fala e que a população também que está presente aqui vai fazer uso da fala e vai acrescentar e vai detalhar. Mas as dúvidas elas estão aí. Se a empresa que monitora porque é assim que, infelizmente, funciona o sistema no Brasil o automonitoramento. Então, quem informa se está estável ou não é a empresa contratada pela própria mineradora. É um auto-monitoramento, a gente, de novo, né, Brumadinho e Mariana nos ensinaram que isso não funciona. Isso é uma das ações que precisariam ser emergencialmente mudadas. Precisamos, então, ter as dúvidas sanadas de formas precisas. Quais são as ações sendo feitas nesse momento para garantir a estabilidade das barragens? dessas três barragens, inclusive da Forquilha 2, que também foi embargada pela Agência Nacional de Mineração e, enfim, pelos próprios dados da, da empresa, elas compõem agora um reservatório só com a Forquilha 1. Uma questão emergencial muito pontual. O simulado que aconteceu no dia 31 de março, aconteceu apenas um simulado em Tabirito, E isso é uma, um consenso para todo mundo que estava, então, nessa Assembleia com mais de 100 pessoas. Esse simulado não foi suficiente para sanar a dúvida da população. E ele gerou, inclusive, dúvidas muito maiores, porque as rotas de fuga que foram estabelecidas em alguns bairros, a Eliane pode detalhar no caso de Marzagão, elas são irreais, elas são. Elas. Enfim. Elas precisam ser construídas com a população local que entende muito mais o, o território e que está lá desde sempre, para que essa rota de fuga não seja um peso e uma pressão ainda maior na vida das pessoas. Se, a, se o risco é real, então as rotas de fuga precisam estar de fato bem sinalizadas em todos os pontos e as sirenes. Diferente de outras cidades que também estão em nível 3, com barragens próximas, Itabirita é a única cidade que não teve instalação de sirenes. Por que não fazemos ideia? Nesses três relatórios, que são do dia 26 de março, houve, então, uma expedição de. Uma que a Vale teria dez dias para instalar as sirenes em Itabirito, após a publicação dos relatórios. Hoje é dia 15 de abril. E aí, sobre medidas a longo e médio prazo, nós, para fechar, Beatriz, a questão do descomissionamento, representante da Vale, Marcelo Klein. Qual é o planejamento da Vale em relação à questão do descomissionamento? Quando ele vai começar? Dentro do planejamento da Vale? Quais as barragens serão descomissionadas? Porque ele é um, dois e três? Serão os dois reservatórios, os três reservatórios? Qual é o planejamento do prazo de duração dessa intervenção? E qual que é o plano para garantir a segurança da população que está na zona secundária? visto que já é sabido que durante o descomissionamento você está trabalhando, você está fazendo intervenções naquelas barragens e isso pode aumentar o risco de rompimento. Então qual é o planejamento da Vale a médio e longo prazo para lidar com essa situação, já que o risco é real, já que as barragens estão em nível 3, e que isso gera evidentemente inúmeros problemas para a população e muito medo. E aí por fim a questão da minério dependência, porque essas, esse complexo está parado, porque essa barragem essa barragem foi parada então pela pela própria Vale, a 1 e a 3, no município de Taberito e no entorno, nós temos outros complexos da Vale que elas são historicamente fonte de renda de trabalho de grande parte da população do município que é a Mina do Pico e a Vargem Grande. Vargem Grande que está em risco de nível 2, que também houve evacuação da zona de auto salvamento. Como a gente pode pensar, Beatriz Cerqueira e a Assembleia Legislativa, plano de longo prazo, de políticas públicas, para garantir que esses municípios não fiquem refém de uma única atividade econômica. Como garantir que o caos social não se instale em Itabirito, em Mariana, em Brumadinho, onde seja, quando essas jazitas se esgotarem? Porque agora o caos é real, porque os complexos no entorno estão parados, mas poderia ser daqui a 15, 20 anos, quando as jazitas se esgotassem. Elas são não renováveis, são recursos finitos. Então, a gente sente que Itabirito não pode mais viver refém esse modelo e agora com esse terror das bombas e relógios, que tem risco real de romper e destruir uma população só no centro de Itabirito de 6 mil pessoas que teriam uma hora e 12 minutos para se escaparem. Muito obrigada. Obrigada, Maria Júlia. É, registro, que já está conosco aqui na mesa. Promotor de Justiça e coordenador de Inclusão e Mobilização Social do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, André Sperling Prado. Bem-vindo. É, aproveito para registrar que é o promotor de Justiça da primeira Promotoria de Justiça de Congonhas, que foi convidado, doutor Vinícius, Vinícius Alcântara Galvão. É, nos mandou uma justificativa, agradecendo pelo convite, pela iniciativa. Com certeza será muito importante para os encaminhamentos necessários, mas infelizmente, em decorrência do acúmulo de trabalho atual e da designação de júri para terça-feira, dia 17 pela manhã, mas com a impressibilidade. De, habilidade de estudo anterior, não terei disponibilidade para comparecer. Em correlato, colocamos-nos à disposição para eventuais outros eventos e trabalhos e, mais uma vez, aproveito a oportunidade para parabenizar a Igreja Assembleia Legislativa de Minas Gerais pela iniciativa. O prefeito interino de Taberito foi convidado. Consulto se ele justificou a ausência. Esse negócio de não vir, não justificar, é feio, né, gente? Né? Feio, né? É, que a gente aqui não tá a passeio, né? Isso aqui não é uma comemoração de aniversário, né? Assim que eu vou se eu puder. Né? Aqui a gente está tratando de um processo grave, sério, que envolve a vida das pessoas, que envolve políticas. É... Sim? Tá. A, a consultoria está nos passando que ele disse que não viria. tá bem. É, né, mas aqui é um processo importante, porque, quando a gente envolve o Poder Legislativo, a gente está envolvendo o Ministério Público, essa tentativa de construção, né, e, e a Maria Júlia trouxe, assim, de procedimentos de longo prazo. Né, eu acompanhei muito do que foi... Foram as consequências do crime é, em Mariana e toda a bacia né, do Rio Doce, as consequências da mineração elas persistem né, por longo prazo. Então a gente precisa ter processos construídos de longo prazo também. Nós vamos passar agora para o professor Fábio José Alves Garrido, que além de professor, é diretor do Sindio, que atua naquela região. Fábio, a sua intervenção por até 10 minutos, tá bem? É, boa noite a todas e todos. Boa noite, deputada Beatriz Cerqueira. É, agradecer pelo requerimento, pela solicitação dessa audiência pública, que é uma necessidade. Para quem mora e para quem trabalha e para quem estuda em Itabirito e Rio Acima. É, eu coordeno a subsede de Ouro Preto e trabalho na Escola Estadual Engenheiro Queiroz Júnior, é, que fica em Itabirito e que é atingida na projeção que foi feita pela Defesa Civil, que é atingida, está em área de risco secundário, é, pela lama é, da barragem da Vale. É, bom, são oito instituições de educação em Itabirito, sendo elas a, a Escola Estadual Engenheiro Queiroz Júnior, onde eu trabalho, que é uma escola de ensino médio, é, a escola municipal Professor Jaime Martins, que é uma escola com, com crianças, ensino fundamental e ensino infantil. É, a escola municipal Laura Queiroz que também é uma escola de ensino fundamental a CMEI Vovó Ana que é uma escola que é um, uma, uma CMEI de educação infantil crianças é, a creche Pingo de Gente que é uma escola é, de é, particular de educação infantil uma pai com as pessoas com necessidades especiais é, e uma escola também particular chamada Mundo Encantado. É, eu tô fora essas oito escolas, né? Oito instituições de ensino de itaberito é, em Rio Acima são duas escolas municipais de ensino fundamental, duas escolas municipais de educação infantil e também uma creche. É, os números da prefeitura de Rio Acima é, da, do número de crianças que estão, nessas, que estão nessas escolas, são 1.229 crianças. 1.229 crianças. É, eu me espanto porque, até três ou quatro semanas atrás, nós conversávamos na sala de professores, é, na escola onde eu trabalho, e quando rompeu Brumadinho. E depois começou a se ter notícia da possibilidade é, de rompimento de Forquilha 1 e Forquilha 3, e que atingiria Itabirito. As pessoas diziam: não, não tem barragem que atinge Itabirito. As pessoas simplesmente não tinham consciência, a maioria da população não sabia que vivia sob é, 55 milhões de metros cúbicos de lama de rejeito de minério. Não sabiam muito menos que essas barragens, com uma, uma, uma medição adequada, né, é, estariam em risco de rompimento iminente. Eu não sei o que é pior se é agora, toda vez eu ir trabalhar, dar aula, olhar para os meus alunos, estar pensando que matéria que eu vou colocar no quadro, é, como que eu vou. É, explicar essa matéria, como que eu vou dialogar e como que eu vou fazer com os meus alunos caso rompa a barragem. Porque não há, em função dessa, dessa falta de informação e falta de transparência total com que a Vale tratou a mineração em Itaberito e o risco do rompimento das barragens em Itaberito eu tenho que fazer um, um imenso processo, nós temos que fazer um imenso processo de conscientização sobre o risco no qual nós estamos vivendo. Eu converso com os meus, com, com os meus estudantes, com os meus alunos, e muitos deles ainda não acreditam. Com todo, hoje, com toda a, a informação, precisou, e me, me espanta mais, que precisou morrer. Em torno de 250 pessoas, as 20 pessoas que morreram em fundão e mais, e depois, anos, alguns anos depois, 329 pessoas morrerem em Brumadinho, para que Tabirito soubesse que, as, que 6 mil pessoas no centro de Tabirito correm risco. Poderia ter um rompimento de barragem, a. Três meses atrás, e na minha escola, onde a gente tem por turno em torno de 500 pessoas, nós não sabemos o que fazer. Morreram 229 trabalhadores num refeitório, né? e, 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 ou grande parte, a maior parte de trabalhadores no refeitório é, construído criminosamente a jusante é, de uma barragem. E pode, pode agora morrer 500 estudantes só na minha escola num turno, porque não há treinamento. As pessoas podem, inclusive, se pisotear. Imagina as salas superlotadas que o governo do estado tem dado para a gente dar aula, 50 alunos numa sala de aula, mesmo que seja 30 alunos, 40 alunos numa sala de aula, uma porta. De, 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 de menos de um metro, em torno de um metro para você sair, com jovens despreparados para aquilo, as pessoas vão morrer pisoteadas. Porque não há conscientização, não há conhecimento, não há transparência, não houve até hoje o treinamento, né? e aqui louvo a iniciativa da diretora da escola municipal Jaime Martins. A professora Inês Ferreira, que fez a sua própria rota de fuga na escola e que tem feito treinamento diário com seus alunos, com as, suas, com as crianças, treinamento diário em função da barragem. E a gente tem feito um imenso esforço para conscientizar outras instituições, conscientizar. Porque pode romper a qualquer momento. Risco, né? E o pior. Então. Você discute com os estudantes, discute com os pais sobre o risco e você ouve a empresa dizer que o risco é em função apenas, apenas de uma mudança de padrão. Isso não é transparência, isso não é informação, isso não é levar a sério as 240... Quase 250 mortes que essa empresa tem nas costas só com rompimento de barragem em Minas Gerais. Isso não é levar a sério a minha vida, que estou em sala de aula, nem a é dos estudantes. Porque hoje, como a gente estava olhando a, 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 a Andressa chorando a morte do filho dela, eu olho para o rosto dos meus alunos e penso: será que eu vou chorar a morte deles? Será que eu vou chorar a morte dos pais? Será que eu vou chorar a morte dos meus colegas que dão aula comigo? Ora, pelo relatório da, da Agência Nacional, salvo engano, tinha que ter serene em Itabirito. Não há serene. Não há serene em Tabirito. E hoje, em função da falta de informação, em função da falta de transparência, é, a, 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 as divergências de informação sobre o tempo que a, que a lama chegaria então, em torno de uma hora e meia ou uma hora. Mas se não houver serena, não vai ser em torno de uma hora e meia em uma hora. Pode ser em torno de uma hora. Porque não vai ter tempo hábil de eu evacuar os meus alunos? Nós temos alunos cadeirante. E a principal rota de fuga na minha escola é por uma escadaria que sobe o bairro Santo Antônio. Como que eu vou então subir com um aluno cadeirante se não houver treinamento, se não houver preparo? uma empresa que lucra bilhões e bilhões ao ano que foi beneficiada durante décadas pela Lei Candir tipo de beneficiamento esse que fez com que o Estado de Minas Gerais estivesse na situação fiscal que está hoje inclusive sem poder fazer um investimento em educação e sem poder produzir e sem poder produzir uma transição econômica adequada porque sem você ter um investimento adequado em educação você não tem como sair da minério dependência é, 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 é. Eu queria concluir então, dizendo dessa necessidade urgente da instalação das serenes, dessa necessidade urgente de um investimento em treinamento e dessa necessidade urgente de absoluta transparência nas informações, porque uma a Forquilhão foi construída em 1978. Como que a maioria da população de Itabirito não tem consciência? Como? Então, não tem consciência pelo, pela falta de transparência da empresa e pela falta de informação que foi sonegada e que hoje coloca a nossa vida em risco. Obrigado. Obrigada, Fábio. Nós vamos ouvir, a Eliane. E seu Boa nome noite. completo Eliane, eu perdi ele aqui. Boa noite a todos e a todos. Tá eu sou Eliane, sou vice-presidente de Mazagão, né? Que bom que há um representante aqui da vale esteja aqui para esclarecer nossas dúvidas, né? Porque teve a simulação assim no meu bairro, mas eu acho mais um circo, né? Porque na verdade eu tenho uma irmã que é cadeirante, que é especial, tenho uma mãe esquizofrênica. Né? E ele falou que só precisava um da família estar lá para fazer o cadastro. Como é que é a simulação? Simulação, eu acho que eu tinha de pegar minha irmã, colocar ela na cadeira e ver há quanto tempo que eu chego até na rota de fuga, né? E isso não aconteceu. Quando nós chegamos lá, falou que não era necessário, né? Que simulação tinha de ter acontecido isso. E tem muitas pessoas da Mancha que está com muitas dúvidas, né? E no caso, tem muitos idosos que não conseguem sair da casa. Tem tem não, e eu não essa roda de fuga. Aí pra, eu moro do outro lado. Para mim atravessar até no ponto seguro, eu tenho que atravessar uma ponte, uma ponte bem estreita, né? E na hora que acontecer isso, pode ser de noite, de manhã, se for à noite, nem iluminação trem, Porque lá nós que passar na 030. E a 030, né, que a vale também passa totalmente lá passa sempre lá nessa estrada, né? E ela é só a poeira e não tem como passar a noite sem luz, sem nada lá. E também tem pessoas ali que estão na mancha que não consegue dormir, né? Minha mãe tem um problema sério de, né? Que ela é esquizofrênica, cai uma mão do chão, lá ó, a barragem, a gente começa a ficar preocupada. Nós não estamos vivendo mais. Eu cheguei a ficar triste quando eu vi aqui as mães, as representantes aqui. Eu cheguei né, sentindo no lugar daquelas pessoas. No momento, eu estou me sentindo naquele lugar. Eu não sei que hora que eu vou estar em casa. Eu mesmo evito o máximo estar no centro, porque eu quero ficar perto da minha mãe e perto da minha irmã. E também lá, é, como é na beira do rio, né, tem muitas pessoas. Aí foi lá assistência social. Aí falou que só ia cadastrar pessoas que têm alguma deficiência, alguma coisa assim. Aí tem uma vizinha lá, ela não tem condições financeiras nenhuma. Ela mudou por conta própria, chorando. Não tem como. Ela disse que não está dormindo. Tem que tomar medicação para dormir. Né? E nós vamos pagar para ver, no caso, porque eu estava olhando a situação das mães. Né? E, em mente, isso vai acontecer. Né? Aí não vai ficar nessa a vida toda nessa situação desse jeito, né? porque tem de ser, no caso, nós queríamos ver o que, que vai acontecer, se vão tirar as pessoas do lugar, ou depois que acontecer a tragédia toda, que vai ver o que perdeu, o que não perdeu, quantas vidas né, que vale 300 mil reais, que, né, de 10 milhões para 300 mil, eu acho que a vida não tem valor. né que, para nós, nós valemos muito para Deus, né e é inacreditável essa situação que nós estamos vivendo hoje em dia. É muito preocupante, sim. Ah, ele falou que, na escola, Laura Queiroz, é, na faluzina, para os alunos sair da escola, tem de atravessar uma ponte pequena, né? E para chegar até do outro lado, que fala o ponto seguro, tem de passar. É, é muito longe, muito longe mesmo. São crianças, né? Até eu acho que até a quarta série, não sei direito. Né? Menos? Quinto ano. São crianças muito assim, despreparadas. Aí ela fala assim, ô oh, tia. Né? Que as me chama de tia. o oh, tia, nós pai passar de mãozinha dada né? e não pode soltar a mão do coleguinha. Eu não acho que isso vai, não, na hora do, do, que acontecer alguma coisa, eles vão ver acontecer, vão ficar crianças, né? É, tem curiosidade, um vai largar a mão do outro, vai se perder. Fora que os pais vão se locomover da casa e vão tentar ir atrás dos filhos. Né? E essa simulação, para mim, tem de acontecer de novo, porque para mim, a meu ver, foi tipo assim, um circo. Né? E... Muito obrigada, viu, gente? Era só isso mesmo. Olha, nós que agradecemos a sua presença, a possibilidade de você estar trazendo aqui é, a angústia, a fala dos atingidos pela mineração de Itabirito. Marcelo, é, nós podemos ouvi-lo? Sim? Então, é, agora nós vamos ouvir o gerente executivo da Vale, Marcelo Klein. Falei certo? Klein. Klein. Marcelo Klein. Boa noite, senhoras e senhores. Quero primeiro cumprimentar a deputada Beatriz Cerqueira, em nome do qual eu, eu cumprimento também a todas as demais autoridades presentes, para o doutor André Perne, representante do MAN, os seus professores, a comunidade em geral. Desculpa pelo minha, meu atraso de 30 minutos, que eu saí 10 para 5 da Prefeitura de Nova Lima e demorou uma hora e 40 para chegar aqui. Isso me incomoda bastante. Desculpe pelo. Acho que eu não perdi o conteúdo, mas em sinal de respeito, a vocês peço desculpa pelo atraso. Bom, é, até setembro de 2018, é, a gente, o último laudo que a gente tinha, o conjunto de laudos que nós tínhamos em relação às barragens era de setembro de 2018, todos indicando é, fatores é, adequados e acima dos, dos limites estabelecidos pela legislação, o que a gente percebeu com a ocorrência é, da, do rompimento. De, de Brumadinho, é que aquele conjunto de parâmetros técnicos que atestava a segurança das barragens não era suficiente. Isso é notório, isso é óbvio, né? não era suficiente para é, garantir de fato a sua estabilidade. E quando eu comentei que é, a mudança de algumas barragens de nível 2 para nível 3 é, foi uma questão de critérios, porque na, a, a indústria, de uma maneira geral, perdeu todas as suas referências em relação a qual é o conjunto de parâmetros adequados para atestar. A segurança de barragem. Imaginávamos que estávamos seguros, é, constatamos da pior forma possível com a, a tragédia de Brumadinho que não estamos e precisamos redefinir os parâmetros de controle. Então, quando eu comentei na, na, nas, nas coletivas e, na, e nas entrevistas que não tinha existido nenhum sinal é, das barragens. É, uma piora da condição dela que, que nos tivesse feito elevar o nível, mas sim a insegurança em relação à forma que estamos medindo hoje, está é, conservadora demais ou não. Então, a razão de ter ocorrido a elevação foi essa. O que eu quis dizer é que é diferente em relação, por exemplo, assim, aumentou a insurgência, o aparecimento de água na superfície, aumentou a chegada, o fluxo de água para dentro da barragem. Então, se a gente tivesse, a gente monitora 24 horas as barragens, se a gente tivesse, é, é, emite é, relatórios a cada turno, de 6 horas. Então, se a gente tivesse identificado sinais físicos, né, ocorrências da situação do dia a dia da barragem, da hora a hora, minuto a minuto da barragem, que tivesse indicando um agravamento da condição de segurança, isso era uma condição de alerta é, do, fa do fator de risco, do nível de alerta, por questões físicas. O que a gente entendeu é que tem um conjunto de barragens que está com um fator baixo. É, calculada a partir de parâmetros novos, inclusive, que não existiam na legislação antes, e, de uma maneira geral, todo o setor de, de geotecnia está redefinindo as suas bases para identificar se a barragem é segura ou não. Então, não, a gente não pode é, arriscar mais nada, nós né? já tivemos prejuízos é, incontáveis, a gente viu os dramas, cada pessoa que dá um depoimento aqui é um drama familiar tremendo, que, que, que sabe lá quando, se um dia essas cicatrizes vão curar, não vão, a gente aprende a conviver com a dor, mas a verdade é assim, a gente tem que tirar da lição de, de Mariana e de Brumadinho uma nova condição, um novo patamar de segurança para a indústria. Então, essas quatro barragens que estão em nível 3, né, elas estão sendo tratadas dessa forma, né, como, como todas elas com monitoramento de 24 horas, mas essas especificamente com uma série de ações. Primeiro, para aumentar o, nível, o fator de segurança. Segundo, para é, obras de contenção, para, num caso de um rompimento, esse material é, ser... Ser restrito, né, ser contido, e terceiro, descol o total da barragem. É, especificamente em relação a Itaberito, é, tem uns dados aqui que eu preciso ler para vocês. A gente tem as é, O que, que afeta Itaberito? Forquilha 1, 2 e 3, como a Maria Júlia né, comentou muito bem, e, e Vargem Grande. Forquilha 3 está desativada desde 2008, né, ela foi, ela entrou em 2000 em operação e parou em 2008. Tá? Então, o que a gente observa para essas. O que a gente tem feito para essas é, barragens melhorar a condição de segurança? Né? A forquilha 1, é, a gente tem que rebaixar o nível de água em 12 metros. A forquilha 2, apenas meio metro. E a forquilha 3, 15 metros. E é do grupo em meio metro. Então, a primeira coisa é baixar o nível do lençol freático, quer dizer, é, é, o, o risco de água está né, comprometendo a estrutura da barragem. Outra ação é água superficial bombeando a água para fora da, da barragem. E outra ação é instalar canais periféricos que desviam o risco de alguma água externa né, ela serem lançada para dentro da barragem. Então, como foi muito bem comentado pela Maria Júlia, barragem e água não combinam, e a gente precisa manter a barragem protegida de qualquer entrada nova de água, assim como a gente precisa ir dessaturando, retirando a água existente. O que está acontecendo agora? Qual o, no, o nosso calendário? A gente protocolou em 22 de março o um projeto conceitual para essas barragens que estão em nível 1 2 e 3, junto à SEMAD, Secretaria de Meio Ambiente, para aprovar o conceito. O Ministério Público tendo solicitado, já tem uma liminar definida pelo juiz, né, obrigando a Vale a contratar uma auditoria independente. Ou seja, Vale, nós não confiamos em vocês, não sabemos. O que vocês fizeram até agora não foi suficiente para garantir a segurança da barragem. Que segurança eu tenho que essas ações que vocês estão propondo aqui para frente são suficientes? Então, por conta disso, a gente exige é, que vocês contratem uma auditoria independente para verificar se tudo que vocês estão propondo aqui. Tem segurança técnica, é o estado da arte, quer dizer, é o nível mais alto disponível no mundo hoje em relação à intervenção que tem que ser feita, para resgatar um pouco dessa confiança, já que a palavra da empresa sozinha não é suficiente. É, estamos com dificuldade de conseguir empresas para contratar, para atestar é, essa habilidade de todas as barragens, porque a gente já está no processo desse para... A certificação normal, né? então a gente tem 115, 115 ou 105 barragens em, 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 só em Minas Gerais, 133 no Brasil, todas elas a cada seis meses têm que ter a sua declaração de condição de estabilidade renovada. Então, em função de toda essa crise do setor, muitas empresas se recusam né, a, a querer, às vezes, não ter profissionais capacitados ou, ou, ou acham que é um risco, não querem tomar esse risco de, de atestarem a segurança das barragens, então a gente tá, tem. Atrasar um pouco o cumprimento dessa liminar em função de ter essas empresas. Mas isso vai acontecer, claro, nós vamos cumprir a liminar judicial e a, e a gente acha muito saudável ter uma voz totalmente independente, uma, uma, uma autoridade técnica que avalie a condição da, é, desses projetos propostos e nos, e nos diga se tem complementações de abordagem técnica. Eu digo que sempre, eu não sou especialista em barragens, só comentar, eu, na verdade, eu fui convocado para trabalhar na reparação de brumadinho das áreas evacuadas. Então, eu estou desde 26 de janeiro, dia seguinte do acidente, fui deslocado de Vitória, onde eu morava, né, para fazer um paro das famílias, das vítimas. E depois, fui cada vez me envolvendo mais na gestão dessa estrutura de reparação. O né, que, que a gente pode fazer para aliviar o sofrimento, para dar celeridade velocidade no res... na devolução do que for possível para as famílias, em termos das perdas? Né, e aí foi criada então, uma diretoria especial de reparação, que eu fui é, apontado como titular. Então, meu propósito de vida, de carreira, agora até aposentar, qual é? É conseguir retornar, resgatar para as famílias né, o, toda a reparação que for possível, tanto de Brumadinho e da bacia do Rio Paraupeba, quanto dos, dos municípios evacuados. Então, Em Brumadinho temos uma situação de, de drama muito intensa, porque a perda lá foi enorme, né, os impactos ambientais também, e nos municípios evacuados temos um outro tipo de situação, que é essa insegurança, né, esse fantasma que fica na cabeça das pessoas em relação à falta de informação. E queria só reforçar também que toda a construção da segurança em torno das barragens é um, é um processo feito a várias mãos, tem vários atores, várias pessoas que participam, tem a defesa civil, tem os órgãos reguladores, tem os órgãos que emitem as licenças ambientais. Agora especificamente em relação à gestão de risco, assim, somos um, Minas Gerais é um estado, né, que tem, onde tem muitas barragens, faz parte da nossa história, está no nome, próprio nome do estado. Então, como é que a gente vive nessa condição de risco? Está né? é, muito evidente que a nossa prontidão para a gestão de risco não estava adequada. Ou seja, um, um município que é afetado por três, quatro barragens, não tem a menor ideia né, do risco real que ele está correndo, é uma situação inadmissível. Né? Então, a construção dos PABMs, que são todos esses planos de emergência né, para barragem de gração, ele é regulado por lei, e ele define claramente os papéis de cada uma desses agentes, né? defesa civil, bombeiros, polícia, o empreendedor, somos nós, os órgãos fiscalizadores... Né? Então, a gente está. Desde 2017, começamos um trabalho intenso de revitalização desses, desses planos. E a gente tem que desenvolver na comunidade em geral um senso maior de que o risco existe que gente, e cada um tem o seu papel nesse risco. Até que a gente tenha, principalmente, a descaracterização das barragens que apresentam risco alto. Então, quando a gente fala no simulado. É, a gente tá, vai fazer isso com uma intensidade muito maior. Né? As defesas civis municipais, é, elas estão se equipando, a Vale está tentando suprir é, toda a parte física possível para as defesas civis, que, em geral, têm uma escassez de recursos, para poder se aparelhar, para a defesa civil estadual. Né? Então, tem toda uma recomposição de que recursos tem que estar tá de prontidão para a gente conseguir conviver com a situação é, de risco de barragem. Fazendo uma analogia, você, você não deixa de andar de avião porque ele tem risco de cair. E o risco é real. Você sabe que o avião caindo, a chance de sobrevivência é mínima. Então, isso é só para ilustrar o conceito de como você convive com o risco. Cada um tem a sua responsabilidade. Você tem que ler as instruções, você tem que, na hora do decolagem, você tem que estar com o cinto de segurança. Então, com barragens é a mesma coisa. Com uma área que está perto de um gasoduto, que tem né, quilômetros e quilômetros que temos aí de gasodutos cruzando as terras do Brasil, você não pode viver sem esses recursos, mas você precisa se preparar para viver adequadamente. Então, a nossa constatação na Vale é que o nível de comunicação com as comunica comunidades afetadas tem que ser muito maior, o nível de, de prontidão, de treinamento, né, periodicamente também tem que ser maior. Então, nós estamos reforçando, junto com a Defesa Civil, esse calendário, né, para que a gente consiga introduzir na, na rotina das pessoas uma maior tranquilidade em relação a, a, a como conviver com o risco de barragem, sendo que as que estão expostas a essas que estão em nível 3, tem uma condição crítica especial, talvez para os próximos dois, três anos, para uma solução completa, para a descaracterização completa do barragem, para a gente limpar isso da nossa vida, e assim voltamos, resgatamos a tranquilidade mental, emocional, nossa dignidade como, como cidadão em Itaberito, com relação às sirenes, é, tem sempre, a, a lei é, determina que a forma de, de aviso, de mobilização, por causa de rompimento, é, é negociada com a comunidade. Então, no caso de Itaberito, a, a determinação, o seguro me consta, foi, foi de, de ter carros de som. Então, tem sete ou oito carros de som disponibilizados para eles. É, Itabirito não tem ninguém nas áreas, né? nós evacuamos quatro pessoas na região de Ouro Preto, na região rural, Itabirito, a questão é a zona secundária, né? a zona de, salva de alto salvamento, é, não, é, a gente não tem situação de pessoas lá e não houve necessidade de evacuação. Então, essa zona secundária é o quê? A, a, a onda chegaria depois de uma hora e trinta, de uma hora e quarenta, e aí nós temos que então, dar o treinamento adequado para as pessoas saberem é, com, com, que rota de fuga elas vão seguir, qual ponto de, para qual ponto de encontro elas vão se locomover. Nós temos 12 pontos de encontro est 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 estabelecidos né, em Itabirito, eles funcionam, três funcionam 24 horas, que são mais críticos, e nove funcionam de 7 às 17. Temos um ponto de informação na Praça Primeiro de Maio, então a gente está, é, eu acho muito importante vir aqui para ouvir os anseios de vocês, para ouvir as maiores dificuldades, para a gente converter isso em processos internos para poder atender melhor a população. Eu sei que é, provavelmente no final vão dizer assim: não, tudo que o Marcelo falou é bobagem, é tudo da, é tudo da, da boca para fora. Mas assim, a gente está começando uma história nova que tem que ser diferente. Tá? Então, eu sou um diretor de reparação. Então, tudo que não está bom precisa ser consertado. E tudo que foi feito ruim no passado tem que ser apurado, as responsabilidades medidas. E a gente tem que aprender com esse erro. Eu gosto sempre de fazer associação com, com, com a indústria de avião. Né? Se um avião cai, a gente entender no último detalhe por que esse avião caiu, para nunca mais nenhum avião cair para aqueles motivos. Então, a situação de Brumadinho é a mesma coisa. A gente precisa. É, ninguém mais do que a vale quer um esclarecimento completo do que aconteceu em Brumadinho para isso reverter em parâmetros de segurança melhores para a empresa, para a indústria, e que a gente mude o patamar de segurança na indústria. Esse é o ponto. É, com relação. Na zona secundária, qual a primeira. Quais são as principais preocupações? Treinar as pessoas em relação a pontos de encontro. Poxa, meu filho vai para a escola, eu estou levando a minha rotina normal. Se tiver um rompimento, eu, qual é o meu impulso? Eu, desesperado, vou atrás do meu filho, porque eu só confio em mim mesmo, na minha esposa, para cuidar dos nossos filhos ou dos nossos avós, no máximo. Né? E, e, infelizmente, a situação, por segurança, não, o protocolo não é esse. O protocolo é. Seja, os professores vão ter simulados especiais nas escolas, os professores vão ser treinados, eles vão conduzir as crianças para os pontos de encontro, os pais vão para os seus pontos de encontro, perto do trabalho da casa onde eles estão, e depois de é, evacuados da, das zonas de risco, vai haver o encontro das famílias novamente. Eu lembro que, na, na grande maioria das áreas, em quase todas, sair das zonas de risco significa andar 300, 400 metros. São três, quatro quarteirões. Então, é, não é uma coisa é, tão crítica, desde que bem treinado. Agora, a questão de rotas de fuga, elas têm que ser melhoradas, o a defesa civil trabalha é, intensamente é, nessa direção, a gente precisa usar os simulados para identificar o que ainda não está bom, a é, gente tem que ter um cronograma de simulados com maior frequência. Então, é, teve uma, uma primeira mobilização grande, né, que teve cobertura da mídia e tudo, porque é uma coisa nova, mas a gente quer tirar, tirar esse ar de grande evento, os simulados têm que se passar a ser uma coisa de rotina, Principalmente nesse próximos, no próximo período que a gente vai ter é, o andar do descomissionamento das barragens. Sobre o cronograma, eu queria falar com vocês que. Deixa eu só pegar minha cola aqui. Olha aqui. Para Forquilhas 1, 2 e 3, até outubro de 2008, a gente vai. Todas essas medidas de rebaixamento de, de 2019, até outubro desse ano, todas as medidas de de redução de lençol freático, né, é, construção de canais para que nenhuma água chegue até a barragem, isso tudo vai estar concluído, e com isso a gente consegue aumentar o fator de segurança. A partir daí, você começa a fazer, basicamente, aterro e reforço ajusante, ou seja, depois da barragem, você constrói estruturas para descaracterizá-la como uma estrutura amontante. Né, se ela foi alteada montante, tem um risco maior de liquefação e de rompimento, você bota bloqueios físicos, né, constrói um outro morro, entre aspas, assim, a jusante, você neutraliza esse risco à montante. Isso para as é, é, barragens que afetam o Itaberídeos, Forquilhas 1, 2, 3, Vargem Grande, elas estão previstas em janeiro de 2022, seu prazo, eram três anos aí de, de, de descaracterização da barragem, e Vargem Grande um pouco menos, julho de 2021. Agora, por que isso não é preliminar? Porque isso é baseado num estudo é, conceitual, é um projeto conceitual, mas ele é detalhado, quer dizer, assim, em termos de conceito. A gente propõe os nossos geotécnicos, contratamos especialistas que estão ajudando a gente a definir em qual cota você tem que entrar, qual tipo de reforço, né? reforço da fundação. Então, toda a parte de geotecnia, né? o estado da arte que nós entendemos está aplicado aqui. Agora isso tem que ser detalhado, passado de um conceito para um, para um detalhe é, de cada estrutura. E falando de cada estrutura, então a gente, é, quando você faz um projeto detalhado, você é realmente detalhado. É igual você vai um marceneiro um na sua casa ele diz aqui aqui tem um armário de, uma parede de três metros outra coisa vamos construir o um armário você tem que medir cada detalhe cada interferência um encaixe, se, se o encaixe se o teto tiver o um desnível você tem que considerar então a execução tem que levar muito em conta a realidade de, de cada barragem é o que vai ser feito nos próximos meses então, e enquanto isso gente o, o, né, o nosso empenho é, dar, é construir um, um canal de comunicação a gente percebe que principalmente nas áreas que graças a Deus não houve rompimento, mas existe essa tensão. A, a grande questão é como você é, resgata e, e constrói nas pessoas o mínimo de tranquilidade em relação a essa situação. Então a gente entende que por que a gente não está divulgando ainda muita situação das barragens? Porque, por exemplo, um cronograma ainda está no projeto conceitual e você vai fazer intervenções numa barragem que está crítica. E aí você precisa esperar a reação daquela barragem, ver como ela comporta, para ver se o ritmo previsto ele está adequado ou não. Se eu estou prevendo ele, é, extrair, bombear tantos litros por, por dia, tantos mil, mil litros por dia né? Se, eu, se, se todo, todos os sensoriamentos que eu tenho na, na, na minha barragem tiverem dando sinais, a leitura que eu estiver fazendo na barragem indicar que aquela, aquela intervenção não está afetando a qualidade dela, a gente prossegue. Ao menor sinal de algum desequilíbrio, movimentação de terra, você tem que reduzir. Né? Então, é igual um paciente doente, você for fazer uma cirurgia, dependendo da, da, da condição dele, ela tem que ser mais lenta ou mais demorada. Então, por isso que... É, é um processo é, contínuo, em que, à medida que a gente vai fazendo as intervenções na barragem, a gente vai revalidando esse cronograma. Isso aqui, a gente está aguardando o que ainda? A contratação das auditorias independentes, né, para fazer toda a revalidação das intervenções propostas, e aí a gente ter o máximo de segurança, com uma segunda opinião isenta, né, atendendo a, a solicitação do Ministério Público, e deferida também por liminar para o juiz, para, então, seguirmos juntos. Né, o melhor entendimento da Vale, o melhor entendimento da empresa independente, Tá? para a gente é, conseguir fazer essa descaracterização. É, na, nas SS de Itaberito a gente mapeou 27 pessoas. E 27 pessoas que têm que ser removidas, são casos críticos. Né? Você imagina, se você vai remover uma camada por três anos, por dois anos, né? é, isso traz muitos transtornos também. Então, o que a gente tem construído com o Ministério Público, tem discutido com vários atores, é a questão da prontidão, né? deixar carros disponíveis... É, para cada família, né, para fazer a evacuação no caso de um rompimento. E os casos de remoção agora seriam casos extremos, pessoas com têm imóvel, né, pessoas que optarem por isso eu não me sinto seguro, eu prefiro ser é, deslocado para outra região logo. Né, então isso depende muito também da, é, da decisão de cada família. Mas, a princípio, o que você tem que fazer na zona secundária é dar o treinamento adequado e esse treinamento tem que ser repetido quantas vezes for necessário para se mapear todas as condições reais. Quando você faz um plano imaginando que você nunca vai usar, você não presta muita atenção nele. Quando você faz um plano imaginando que eu posso usar mesmo, você tem que todos os detalhes. Por exemplo, tem 50 pessoas aqui, como é que elas saem para a porta? Como é que eu vou fazer? Eu vou fazer uma chamada por, por nome? Eu vou, vou dividir em três grupos? Você é grupo 1, 2, 3, na hora que acontecer, grupo 1, vai agora. Então, são detalhes né, que, que fazem toda a diferença. E são coisas simples, mas precisam ser testadas e, e, e simuladas, imaginando que, de fato, isso vai acontecer e a gente está percebendo também que a nossa mobilização para fazer planos e para treinar os no limite de que de fato isso pode acontecer, ele, ele tem que ser muito maior. Então estamos recompondo as equipes, né? A nossa área de geotecnia foi toda desmobilizada, né? Por questões óbvias, então está sendo toda uma, uma reconstrução né, que, que toma algum tempo, né? A gente está contratando também vários consultores independentes para nos dar melhoras informação e tem uma frente muito grande que é o contato com as comunidades que está sendo feito também. Né? Agora eu, eu venho aqui com Máximo de, de atenção, com a escuta mais ativa possível, para pegar de vocês a, a percepção de quais pontos preocupam vocês. Para nós ficou muito evidente que uma prioridade máxima são as, as simulações nas escolas, né, porque é, um, é um, um grupo, logicamente, muito sensível, tanto do ponto de vista das crianças, quanto do ponto de vista do impacto emocional que sugere com os pais. Né. Então, se o pai não está seguro, além de ter um problema que pode acontecer na escola, tem um problema no seu ponto, no ponto de encontro dele, porque ele vai estar desnorteado, como qualquer um estaria com razão. Então, eu, eu, eu não, que eu, que o testemunho que eu posso dar para vocês é que a gente está empenhado, a gente, o máximo empenho possível, a gente tem que coletar esse, essas informações. Né? Claro que tem pessoas que não querem conversar com a gente, mas se assim, não, né, não deixem de contribuir, no que a gente está de fato ouvindo. Eu falo, cada audiência que eu vejo anoto 10, 12 páginas. Isso não é cena, isso é para dar tratamento. Então, talvez isso não tenha sido o comportamento histórico da Vale, mas a gente quer fazer um recomeço, quer caminhar para uma uma mineração sustentável, é isso que a gente tem que fazer. Né? Comunicar, falar dos problemas e dar celeridade nas ações. Né? São várias frentes, né? a gente também tem que é, priorizar é, os grupos mais sensíveis, mais vulneráveis, né? e aqueles que estão é, mais inseguros, mas não têm um risco real, a gente tem que trabalhar muito com comunicação e com acesso à informação para baixar o nível de tensão e ansiedade. Obrigado. Obrigada, Marcelo. Nós vamos ouvir agora, o promotor de justiça, coordenador de inclusão e mobilização social do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, André Sperling, Prado, a quem eu agradeço. Já é a segunda audiência pública que você está conosco. Muito obrigada pela presença. E só quero, André, antes de te passar a palavra. Porque eu fiz um protesto né, diante da ausência do prefeito, é, porque eu acho que as audiências públicas elas são muito importantes. Sabe? É, o cotidiano da Assembleia é um cotidiano é, de, de plenário ou de reuniões de comissões, que são 22 na casa. Né? Então, é um, é um lugar que é o parlamentar que fala. A audiência ela é uma ferramenta que a gente constrói de participação ela não é pouca coisa né? então assim na ausência do prefeito que de fato né, você tem outras atribuições ele está assumiu interinamente mas eu me pergunto assim numa prefeitura inteira não tem uma pessoa que pudesse vir para pelo menos fazer a escuta, sabe? Outro dia eu participei de uma audi... participei não, eu propus, um... fui autora de uma um requerimento de audiência pública sobre a Cemig. Era uma situação que afetava vários municípios e ninguém apareceu. Aí a Cemig é que é tamanha, que é tanta gente, né, que trabalha, não tinha um que pudesse dedicar uma manhã a atender. Então, se assim, eu sempre protesto quando a gente convida é, e no caso do poder público não pode sequer mandar uma representação, porque aqui não é qualquer coisa, aqui é um processo importantíssimo, discuta e faz parte do processo legislativo. Se a gente banaliza. E tanto faz, não faz diferença vir, não faz, faz sim, aqui é um espaço importante. Então, é, quando não puder vir, né, que encaminhe um representante, que faça a escuta, esses processos eles são importantes. É, para que nós possamos construir alternativas. Essas audiências sempre apontam encaminhamentos. A gente não pode votar, porque para votação precisa de ter quórum, né? três deputados. É, mas nas reuniões ordinárias da Comissão de Direitos Humanos, os requerimentos estão sendo votados. Eu vou lá, faço a defesa, votações unânimes em relação às pautas que nós estamos trazendo aqui. Então, essa construção de processos né? para para que a gente avance naquilo que precisa é, avançar. Então, só reiterando a importância da nossa audiência pública. Então, agradeço a sua presença mais uma vez e é com você a palavra. Obrigado, Olá, deputada. Eu tá. É, eu gostaria de agradecer o convite, né? É muito me honra mais uma vez estar aqui ao lado da deputada Beatriz Serqueira, que tem sido uma grande aliada né, do Ministério Público e da sociedade. É, nessa pauta da mineração. Gostaria de cumprimentar também aqui os companheiros do Man que tem é, ajudado também muito a gente nesse processo de organização que precisa ser feito, porque é, se nós não estivermos organizados e unidos, a gente não não segue em frente nessa luta diante de uma empresa tão poderosa como a Vale. Bom, é, a primeira coisa que eu queria falar é sobre a contextualizar a situação da mineração, não quer dizer Itabirito não está fora de um processo geral que está acontecendo aqui em Minas Gerais, onde os podres estão vindo à tona, os podres da mineração estão aparecendo. Precisou, né, uma sequência de dois crimes em menos de três anos, quer dizer em cerca de três anos a morte de mais de 300 pessoas, para que a sociedade começasse a olhar um pouco para essa questão que já vinha sendo levantada há muito tempo por movimentos como MAN, por movimentos como MAB, enfim, por ONGs que existem, que é a questão da mineração. É... Durante décadas, a mineração atuou livremente aqui em Minas Gerais sem ser incomodada pelos poderes públicos, praticamente. O Ministério Público entrava com uma ação aqui ali, né? é, tentava combater é, essas, esses abusos que sempre ocorrem, nem sempre, é, quer dizer, com boa frequência, a gente conseguia liminares no Poder Judiciário, muitas vezes essas liminares acabavam sendo revertidas no Tribunal de Justiça, e a luta ia seguindo dessa forma, como se isso não fosse algo de primeira gravidade. Agora, né, que nós estamos vivendo um verdadeiro caos, com famílias sendo desalojadas, pessoas morrendo embaixo da lama, Belo Horizonte correndo sério risco de desabastecimento de água no futuro. É, isso se Deus nos guardar e impedir o rompimento de outras barragens que estão com sério risco, porque, se romper alguma barragem e for afetado o Rio das Velhas, nós teremos desabastecimento quase que imediato. Então, nós estamos efetivamente sob uma bomba relógio, várias bombas relógios que foram armadas pela mineração aqui em Minas Gerais. Foram eles que fizeram isso. A gente não tem a menor dúvida disso. E fizeram isso por quê? Porque a única preocupação real deles, embora o discurso seja né, como foi o discurso do ex-presidente da Vale, aquele que teve a coragem de falar que a Vale é uma joia da, da economia brasileira, o senhor Fábio, com o nome Schwarzman, né? É, o discurso dele quando assumiu a Vale foi Mariana nunca mais. E ele evoluiu de 20 mortos, né, mais ou menos Mariana, para 300. Então, quando vem o gerente da Vale aqui e fala que nós vamos mudar, eu queria saber quem pode acreditar. Eu queria saber quem pode dar a menor credibilidade a essa empresa assassina. Porque não tem outra palavra para definir. Pessoas foram presas, existe inquérito policial né, instaurado para averiguar homicídio doloso, certo? E eles vêm aqui e querem que a gente acredite na conversa de que eles querem mudar. Eles querem o que eles sempre quiseram: lucrar o máximo possível em cima de Minas Gerais. Em cima do nosso minério. É isso que eles querem. Eles não têm nenhum outro objetivo a não ser as ações deles na bolsa estarem bem, eles passarem uma ideia de que são responsáveis para o mercado, eles passarem uma ideia de que eles têm responsabilidade. Pois eu vou falar agora, talvez não concretamente de Tabirito, mas vou falar agora de um comportamento da Vale que aconteceu semana passada, segunda-feira passada, enquanto nós, Defensoria Pública é, do Estado, Defensoria Pública da União, Ministério Público é, Estadual, Ministério Público Federal, estávamos, estávamos juntos. Estávamos atuando na ação que corre perante a sexta vara da Justiça é, Estadual aqui na vara da Fazenda Pública, onde corre o processo de Brumadinho, e estávamos lá discutindo questões e direitos dos atingidos, questões sobre assessoria técnica aos atingidos, questões sobre o pagamento emergencial, enfim, discutindo de uma forma é, democrática perante o Poder Judiciário. E perante uma plateia talvez não muito extensa, mas com a presença de atingidos e de movimentos sociais. Pois durante esse tempo, enquanto nós discutíamos com caráter, com honra, as questões, claro que com grandes enfrentamentos, porque a gente tem que enfrentar quem está errado, mas enquanto nós estávamos discutindo o futuro das reparações dos atingidos em Brumadinho, essa empresa Pegou e iniciou um processo de negociação com a Defensoria Pública Estadual, escondendo esse processo de todos que estavam participando dessa ação. Fazendo isso a portas fechadas com a Defensoria Estadual. Veja o modus operandi. Modus operandi é a forma como nós nos referimos. É as condutas dos criminosos em geral em direito. Veja o modus operandi. Ela se coloca numa mesa, onde nós estamos discutindo uma ação, onde tem os mais caros e renomados advogados do Brasil, mas, não satisfeita com isso, ela vai por trás, negocia diretamente com uma instituição e, junto com essa instituição, define qual que é o padrão de indenização dos atingidos. Ela não quer que esse padrão passe pela justiça, ela não quer que esse padrão passe pelos outros, pelos atingidos, pelos outros órgãos. Ela cria esse padrão de forma escondida e depois tem a cara de pau de dizer que quer transparência e credibilidade nas coisas que ela faz. Isso foi semanas, foi segunda-feira, é assim que a sua empresa age. É dessa forma que ela trabalha. Sabe o que é isso? Isso é uma forma traiçoeira de trabalho. Isso é uma forma insidiosa de trabalho. Isso é um jeito criminoso de trabalhar. Infelizmente, é isso que nós temos recebido da Vale, a sociedade como um todo. E nós, aqui que estamos nessa disputa diária, nós vemos as estratégias. A estratégia que eles conseguiram muito bem agora. Veja bem, nós estamos distanciados da Defensoria Pública Estadual, que estava junto com a gente, que ingenuamente caiu nessa ideia de que, junto com a Vale, eles vão resolver. A Vale nunca resolve nada a não ser os problemas dela. É essa a única preocupação dela. Ela não está preocupada com os atingidos. Ela não está preocupada com nada além dos lucros dela isso é uma questão concreta hoje. E quando a imprensa pergunta para a Vale, mas como foi isso? Por que fizeram esse acordo? Por que falaram que estavam numa mesa discutindo a situação, fizeram um acordo por trás? Vai conversar com a defensoria. Ela não assume a responsabilidade das coisas. É a forma insidiosa dela trabalhar. E foi um golpe de mestre. Eu tenho que admitir, em que vocês são bons no serviço de enganar. Vocês são bons no serviço de mentir. Vocês são ótimos no serviço de trair. Porque é isso que eu vejo no dia a dia e eu tenho que dar meus parabéns. Não é à toa que vocês fazem o que vocês fazem e que vocês derrubaram duas barragens aí. É, vocês conseguiram, com um golpe de mestre, ao mesmo tempo desacreditar o trabalho da defensoria e do ministério público. Ao mesmo tempo, criaram confusão em campo, os atingidos não sabem mais para que lado correr, não sabem se vão fazer uma negociação individual, não sabem se ficam para a construção de padrões coletivos. As pessoas agora estão divididas, antes estavam unidas. E isso é um prejuízo claro. Já feito intencionalmente, e a desculpa deles qual que é? Nós queremos indenizar rapidamente as pessoas. Por isso fizemos tudo escondido, por isso não falamos com o juiz, por isso escondemos o Ministério Público, por isso fizemos um acordo secreto. Porque esse é o único jeito de indenizar devidamente as pessoas, fazendo as coisas às escondidas. Então, veja o absurdo a criação de, padrão, de padrões. E eles criaram padrões para tudo, junto com a defensoria. Então, o agricultor vai ter direito a tanto, de tanto tempo, cada pessoa que tiver um parente que morreu vai receber tanto de dinheiro. Eles definiram quem tem direito e quanto vai receber. Exatamente o que foi feito em Mariana no início. E por isso está em crise até hoje. E eles usam, olha como eles são insidiosos. Eles usam o exemplo de Mariana, que está demorando, para violar de novo agora os direitos aqui, porque Mariana, Mariana deu errado, e agora nós vamos fazer desse jeito aqui para dar errado de novo. E dessa vez, eles foram tão espertos que dessa vez eles não vão precisar usar a renova. Eles vão usar a Defensoria Pública, que é um órgão do Estado de Minas Gerais. Pelo menos lá, pelo menos lá a gente podia falar que era obra da renova. Agora a gente vai falar o quê? Quando a gente pergunta para eles do acordo, o que, que eles falam? Fala com a Defensoria, não tem nada a ver com isso. Né? Antes a gente fala, isso é obra da renova. A Renova fez as coisas erradas lá. Agora não. Agora a culpa é do Estado de Minas Gerais, porque a defensoria é do Estado de Minas Gerais. Então, só para vocês terem uma ideia, e eu passei um áudio para a população a respeito disso, o que foi feito foi o seguinte: exatamente isso. Imagina vocês que vocês bateram o um carro. alguém Veio uma pessoa, atravessou um sinal vermelho e acabou com o seu carro. Por pouco não te matou. Você sabe mais ou menos quem é essa pessoa, mas você não consegue ter acesso a essa pessoa e você está lá com o seu carro na garagem, não consegue usar, tendo prejuízo, tendo que pegar Uber, tendo que pegar ônibus, tendo que pegar a condição andando a pé, a cavalo, seja lá o que for, e você está com o seu carro lá desesperado querendo resolver seu problema. Só que você procura a pessoa, a pessoa não resolve, a pessoa está distante, está longe de você, não quer saber de você. Aí aparece um advogado e fala: Rapaz, vou resolver seu problema. Eu vou negociar com esse cara que bateu em você. E você vai ter o seu prejuízo ressarcido. Ué, você fica feliz. Não fica? Fala, que beleza. E vai ser mais rápido que se você entrar na justiça bem mais rápido. Opa, achei a solução para a minha vida. Beleza. Só que o que esse advogado esqueceu de falar? é que ele já definiu com o cara que bateu no seu carro antes de conversar com você, quanto valia o seu carro? Ele conversou com o cara que bateu no seu carro, que passou o sinal vermelho, que quase te matou, e falou: "Pô, quanto vale? Quanto vale o carro do rapaz aí?" Ah, eu acho que vai, vale... ah, então vamos acertar nisso o valor do carro do rapaz. Então tá acertado. Então tá bom. Então, se for para pagar é isso, não é? Então tá, Então pode ir lá conversar com ele. E aí, a Defensoria Pública se apresenta como mediadora desse processo. Alguém aceitaria um advogado que conversou primeiro com o cara que te causou dano para depois falar com você? Qualquer pessoa do mundo acharia isso um escândalo. E é isso que nós estamos fazendo aqui agora, o Ministério Público, denunciando esse escândalo. Mas isso não é para denunciar esse escândalo em si, mas é para mostrar a forma de atuação da Vale essa forma vergonhosa, insidiosa, mentirosa, que só pretende acabar com direitos atingidos, criar padrões mais baixos. Por quê? Porque depois que tantas e tantas pessoas, premidas pelo desespero, veja só, Veja só o nível de violação que essa empresa pratica. Ela transformou a vida das pessoas num lixo. As pessoas não conseguem produzir, as pessoas não conseguem viver, as pessoas estão passando necessidade. E aí, ela usa essas necessidades das pessoas para dizer que precisa fazer a coisa rápido. <coughs> Para fazer acordos onde as pessoas são obrigadas a aceitar o que ela disse que quer pagar, foi isso que ela fez. Ela negociou com a defensoria os valores que ela queria pagar. Eu queria saber como que foi essa discussão, sentado a vale aqui, defensoria aqui, sem nenhum atingido, perguntando assim: puxa vida, quanto que vale a vida de um pai de família? Ah, eu acho que vale 700 mil. Ah, não, eu acho que vale 400. Não, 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 eu dou 500 pura pela vida. Que é isso, gente? Isso é uma vergonha, isso é um escândalo! Como alguém pode querer fazer isso sem que a pessoa que perdeu a vida, doente querido ali, esteja presente? Desculpa a minha indignação. Estou até com dificuldade na voz. Mas é porque a gente sofre esse tipo de violação, desde Mariana, de criar o problema e transformar o problema em problema do outro, de colocar a culpa no atingido, de dizer que o atingido quer se aproveitar da situação. Como se a Vale não se aproveitasse de tudo aqui em Minas Gerais. Como se a situação dela fosse uma situação de coitadinha aqui, né? A culpa é do atingido. Essas pessoas querem abusar da coitada da Vale. Então, gente, eu não sei, é tá difícil. Aqui, eu estou falando muito alto, tem que abaixar o tom. É difícil abaixar o tom quando a gente está revoltado. E essa revolta é uma revolta que vem realmente do meu coração de sentir essas violações. Desde Mariana, de sentir e de pensar que até hoje em Mariana, em 16 localidades, não existe assessoria técnica para os atingidos. Em que a Vale criou dificuldades para a gente colocar assessoria técnica para os atingidos de Brumadinho. Por quê? Porque ela estava tramando esse acordo. E quanto mais eles correrem com esse acordo antes da assessoria técnica, que são os técnicos que vão estar ao lado dos atingidos em campo para dizer realmente qual é o direito deles. Enquanto não tiver lá, eles vão avançando, criando parâmetros baixos, prejudicando os atingidos e depois quando a gente for fazer uma discussão séria, uma discussão verdadeira, onde os atingidos vão ter voz para dizer o que que eles entendem que é a reparação que eles têm direito, aí já vai ser tarde para os atingidos. É por isso que esse acordo foi feito a portas fechadas. É por isso que ele ficou escondido é por isso que o juiz não sabe que acordo é esse. Enfim, eu usei esse exemplo para trazer para vocês um pouco da realidade da atuação da Vale. A realidade em campo é essa. A realidade é que nós estávamos, estamos sobre o um, estávamos sobre um monte de bomba-relógio, estamos sobre um monte de bomba-relógio, mas agora a gente tem um pouco de consciência. Antes nem essa consciência nós tínhamos. Nós vivíamos aqui em Minas Gerais como se o que aconteceu em Mariana fosse um acidente, a palavra que eles gostam de usar. E não teve acidente nenhum. Aquilo foi um crime. As pessoas estão denunciadas criminalmente, respondendo a processo criminal por homicídio doloso. E agora aconteceu outro crime. E outros aconteceram que com certeza nós não tivemos notícia. Porque são crimes que ficaram embaixo laudos que a gente não sabe a origem, pequenos acidentes que não foram reportados, pequenas avarias que a gente não está sabendo nas barragens e que todas elas aumentaram o risco e deixaram a população a mercê. Ou seja, nós não podemos acreditar na Vale. Ela é capaz de criar artifícios para escapar do poder judiciário. Doutor Elton, da Sexta Vara da Fazenda Pública, fazendo um trabalho excepcional, foi contornado por esse acordo com a Defensoria. Então, o que eu tenho para dizer para vocês é isso. Se vocês não ficarem unidos e conscientes, o que eu chamo de consciência é abrir os olhos e entender com quem nós estamos lidando. Nós não estamos lidando com pessoas preocupadas com Minas Gerais, preocupadas com o meio ambiente, preocupadas com a vida humana. Essa não é a preocupação da Vale, embora ela pague milhões para a Rede Globo, para a, a, as televisões, os jornais e os rádios, e as rádios para dizer que elas são preocupadas, que eles têm responsabilidade social e querem reparar o dano. E querem reparar o dano fazendo acordos secretos, isso eles não divulgam. Que querem reparar o dano sem ouvir os atingidos, isso eles não falam. Eles falam essa mentirada nas propagandas deles. Então, para nós enfrentarmos uma empresa dessa magnitude, nós precisamos estar unidos, nós precisamos estar juntos, nós precisamos confiar um nos outros e enfrentar isso com unidade. A grande estratégia da Vale é dividir. Eles conseguiram dividir essas instituições, quer dizer, nós três, Ministério Público Federal, Estadual e Defensoria Pública da União, estamos juntos, porque nós já conhecemos essa luta há muito tempo. A Defensoria Pública Estadual foi ingênua, vai, vamos dar a dúvida para eles. Foram ingênuas nesse processo. Mas conseguiram dividir. E estão dividindo os atingidos em campo. Você veja só, não passou três meses do crime, e as estratégias deles já estão funcionando. E eles vão fazer isso em Itabirito. Eles vão dividir as pessoas que estão na mancha com as que estão, não estão na mancha. Eles vão dizer que tal pessoa tem mais direito que a outra. Eles vão dizer que não tem perigo nenhum. Eles vão dizer que eles resolveram o problema, que eles estão tomando todos os cuidados necessários. Mas transparência tem? É dizer, vocês de Tabirito precisam se organizar, ter assessoria técnica ao lado de vocês. O que é assessoria técnica? É um grupo de profissionais que vocês vão escolher e que vai estar ao lado de vocês nesses processos. Vocês têm direitos a danos, sim. Toda Itabirito sofreu um dano moral tremendo, as propriedades se desvalorizaram, os comerciantes estão com dificuldade de venda, a cidade está indo para o buraco. E a Vale fala o que sobre isso? Quer criar um escritorinho de mediação? Hoje eu fiquei sabendo que em Macacos, que sofre também como Itabirito, foi criado um escritorinho de mediação e tem uma empresa terceirizada lá para fazer mediação para a Vale. E a, a, a empresa terceirizada funciona assim. A advogada foi lá hoje me ligou revoltada. Ela, ela representa diversas pousadas que tem lá em Macacos. Falando, doutor, eu cheguei lá no escritório, doutor, e eles me pediram um monte de documento da pousada e falaram que daqui a um, queria que a gente entregasse os documentos todos para eles, para eles depois fazerem uma proposta para a gente de indenização baseado no acordo que foi feito com a defensoria. Esse acordo da defensoria foi feito para Brumadinho, mas eles já querem transformar isso daí em padrão para todo mundo. Para vocês também, de Itabirito. A picaretagem. Já querem transformar em padrão geral. Nem começou, ainda já estão querendo transformar. E aí disse que a advogada virou e falou assim: Doutor, eles pediram todos os documentos. Da... Como é...? Mas aí eu perguntei para eles, mas como é que é esse padrão de indenização? Aí nós construímos uma matriz de dano, matriz de dano é esse padrão, é essa tabela com a Vale, é, foi construído uma matriz de dano com a Defensoria com a Vale, e vai ser com base nessa matriz, mas eu posso ver a matriz? Não, não pode. Como assim não pode? Não, a gente vai te dar uma proposta, mas saber como é que é a matriz, você não pode saber não. Isso é para uma advogada preparada, que trabalha numa ONG, não é para uma pessoa humilde. Então, veja como eles estão tratando o problema. E a advogada se recusou, falou: eu vou entregar os meus documentos para eles analisarem e depois usarem contra mim? Não posso fazer isso. Não... E os donos de pousada estão desesperados. Por quê? Porque eles estão quebrando. Então, eles usam o desespero da pessoa, o que eles criaram contra as pessoas, a favor deles. Não tem outra palavra a não ser falar em traição. Isso é uma traição com o povo mineiro e isso vai se replicar em todos os lugares. A luta de Tabirito não é diferente de Brumadinho, não é diferente de, de macacos, não é diferente de nenhum outro lugar, tá certo? Bom, gente, eu, eu me avancei um pouco no, no meu horário, que vocês me desculpem, porque eu realmente fico é, emocionado quando eu lido com esse tipo de situação, é, essa luta do Ministério Público contra essa empresa e contra esse tipo de trabalho já vem de algum tempo e enfim gostaria de agradecer a presença de todos aqui e dizer que se a gente fizer esse enfrentamento unido a gente vai longe a gente tem como chegar em algum lugar agora se a gente continuar caindo nessas estratégias e não for esperto o suficiente para ver que é tudo de caso pensado que tem muita gente trabalhando por trás disso para que isso aconteça, a divisão das pessoas, colocar amigo contra amigo, vizinho contra vizinho, a gente está perdido. Tá? A gente está perdido. Então vamos em frente, unidos, gente. Obrigado. Obrigada, André, pela presença participação. Nós vamos ouvir agora as pessoas inscritas. É para que nós possamos ouvir todas as pessoas que se apresentaram e querem falar, nós vamos combinar o tempo de três minutos, tá bem? É, e eu aviso quando for o momento para concluir. Nós vamos ouvir então o primeiro é o Marcelo Mazala, que é aposentado de tabilito Depois do Marcelo, Francis, assessor regional do Padre João. O Francis, obrigada pela presença. É, que é assessor regional do deputado federal Padre João, no Alto Paropé, Bem Confidentes. Marcelo, bem-vindo, obrigado pela sua presença. Com você, a palavra. Boa noite, deputada Beatriz Cerqueira através da qual cumprimento toda a bancada. Boa noite aos presentes. e, e Essa é a segunda audiência pública que, eu, que, eu, que nós. Itaberito está tendo essa grande oportunidade que na Assembleia. E eu estou participando das duas. Fico triste aqui hoje, infelizmente, de não ver um representante do Poder Legislativo Municipal, um representante da prefeitura, está com seus problemas, tem nova eleição, mas não se justifica. A população presente aqui de Itabirito, eu contei aqui em torno de, de 30 pessoas, eu acredito que não são todas de Itabirito. Mas jogar a responsabilidade em cima si é só da população, principalmente a população que sente a dor que já está sentindo, igual quase igual a que nós presenciamos há pouco aqui, porque o drama existe, não preciso comentar. Mas meu tempo é curtíssimo aqui, já foi citado vários casos. Agora, uma coisa, infelizmente a gente percebe lá na base Espero que não seja uma realidade dos diversos municípios. Uma, uma sensação no ar contínua de promiscuidade entre empresas e poder público. A gente compreende a realidade local a demanda a, a, para emprego. Tabirito sofre com isso igual sofrem outros municípios aqui no entorno, de, no entorno de Belo Horizonte e a dependência é muito grande dessas empresas mineradoras e com isso é fácil dividir esse pessoal eu vejo hoje só com esse fato que está acontecendo lá porque o resultado danoso é imediato porque o, o funcionário já não, muitos casos já não está trabalhando ele já para Naturalmente, com a construção da casa dele, da limpeza do lote, consequentemente, ele, a, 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 aquela pessoa que tem a máquina para fazer a limpeza do lote já perde a oportunidade dele também. O comércio paralisado, os dramas das escolas, a prefeitura naturalmente sofre as suas consequências também, mas não vem aqui numa, numa oportunidade dessa. Por, por qual motivo não, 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 nós precisamos ter esses, esses esclarecimentos. E a população em, em desespero. O drama desses que moram nas proximidades do Rio, e não é só essa que está afetada. Né? Eu, por exemplo, eu represento aqui, esqueci de me citar, me desculpe, a é, Associação Comunitária de São Gonçalo do Bação, que é um distrito que por ser no alto, ele diretamente está fora de risco, mas perto dele passa o Rio, que vai receber o rejeito, e, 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 e em caso de, de rompimento, é lógico, que nós desenvolvemos um trabalho de, de turismo rural na região e já, e já está sentindo por quê? Porque fica o nome da, da localidade em jogo. Mas eu quero avisar que para São Gonçalo pode o pessoal tranquilo que, que lá o a gente não quer que o risco aconteça lugar nenhum, né? Mas as pousadas locais e tal não tem esse risco. Agora, a questão do, do desse lado da dos laços, a prefeitura sabe que tem emprego. Eu tenho um exemplo, se você puder contar rapidinho aqui. Não fosse o Ministério Público aqui, ó, que nós procuramos, a nossa associação, nós estaríamos hoje na na chegada de São Gonçalo do Bação, com, talvez até operando, uma empresa autorizada, sem, sem base legal, pelo município, que chegou lá sem dizer que veio, não comunicou nada com ninguém, a comunidade não recebeu comunicado nem da empresa, nem do município. Chegou simplesmente fazendo, devastando tudo, fazendo terraplanagem, ocupando tudo, com, com, quando questionada, falando simplesmente, é, terminal de carga e descarga. Carga e descarga de quê? Não tem. Até no Ministério Público tem coragem de falar que, que não sabia para quê, o quê que seria carregado e descarregado. Mas apertamos, denunciamos o Ministério Público, e estava autorizado pelo município isso, desse jeito. Agora, a população, infelizmente, ficou dividida, porque o trabalho que é feito pelas, por elas, empresas, de, de buscar lá no meio da, da carência local aqueles que precisam do emprego, e nós defendemos o emprego, logicamente. Com Mas boa. emprego para quem respeita. O trabalhador respeita o meio ambiente, respeita o sistema, a, a, a legislação, mas parece que está tudo em um grande acordo. É? Marcelo, conclua. Vou lá. Por favor. Com esse caso, esse caso recente. É, eu vou ter que fechar, mas eu é tenho que deixar muitas muitas exemplos, muito exemplo, viu, gente? Vou, fazer a vou deixar a pergunta para o representante da Vale. O que, que eu posso levar de positivo? Ou de resposta, que eu não vi resposta aqui para a população de Itabiri, É só isso. Obrigado. Pela, desculpa. Obrigada, pela... obrigada, Marcelo. Eu, eu realmente preciso fazer essa parte para que a gente possa ouvir todos os inscritos, tá bem? Obrigada, Francis, três minutos e na sequência Mauro, que é técnico em nível superior da Secretaria Estadual de Minas e Energia. É, eu vou pegar o microfone. Posso? Alô, alô. É, boa noite, muito obrigado por essa oportunidade. Hein? O Padre João me pediu, já tem mais uma semana, para não falhar aqui. Eu venho de um encontro, de uma assembleia é, das EFAS, das Escolas de Famílias Agrícolas, correndo para cá. Não é? Amanhã eu volto para lá. É, o Dodô Vinícius, nós acompanhamos lá em Congonhas, é um grande aliado. Né? A gente sabe que não está não dando conta. Mas. É, ele está nos ensinando e o povo está com ele. Lá. É, o Padre João acompanhou em Mariana de perto, como você também fez, Beatriz. E a gente nunca imaginou que a gente ia ter que passar assim, de, um, de uma forma muito pior, é o que nós estamos passando. E aqui é, nós estamos sendo bem informados. Eu queria até agradecer é, o promotor de justiça. Né? Eu estou usando na minha fala. É o critério bíblico. Eu sou um missionário europeu que vem aqui 35 anos atrás, morar no Brasil, e hoje trabalho com o Padre João, deputado federal. Então, tudo que eu falo, é, é sem nenhum. É, apesar que nós somos em dois campos, né, eu trabalhei muito também na questão é, da, da ferros em relação ao mineroduto, É né, onde que também é, usa essa prática de negociar com as pessoas isoladas. Né, e isso aí foi muito ruim, apesar que a gente conseguia avançar é, junto com movimentos sociais. Mas então o meu critério aqui, o que eu falo é por amor, apesar que nós somos dois campos entre o capital e o trabalho. É, então as perguntas vão aí, hein? os rejeitos a seco? É, porque parece que já estão fazendo, mas é porque não, não resolveu isso é mais caro a gente sabe mas por que não resolveu isso logo em seguida Mariano ou até antes porque a gente sabe as ajudantes até onde não é? é a montante desculpe é, é, a Vale está construindo alguma barragem é, em, no norte de Minas aonde que for aonde que vai usar o mesmo sistema seja a montante e também perto da população o, isso já terminou. É, eu peço desculpa para os que estão presentes aqui de Itaberito, inclusive o, o companheiro lá de São Gonçalo, porque faz parte da área que eu tenho que atuar. Mas vou ser sincero, a gente não está dando conta. Então agora vocês vão cobrar. Vocês vão me cobrar, pega o meu telefone. Estou junto com vocês. É, é isso mesmo. Muito obrigado. Obrigada, Francis. Mauro, e na sequência é Editon. Agora é Mauro, e depois é Editon, falei correto o nome? Editon Araújo. Sim, Mauro Mourão, agora. Hã? Boa noite. Eu gostaria de cumprimentar a nobre deputada. Nessa casa aqui, deputada, eu passei por três vezes assessorando, e como funcionário técnico de, de mina, de técnico de nível maior, um deputado que passou por aqui lá de Leopoldina, é, saiu de deputado, que o governador pediu ele para ser um secretário. É, Quero parabenizar a senhora também, que está para a senhora estar aqui contribuiu também. No, no, nos vale ali de Tabirito, contribuiu e que esses votos que teve lá não esquece de Itabirito não. Porque o pico que está lá, que hoje é dessa empresa, mostrou à senhora o, o destino desse pessoal que talvez hoje vai estar tá sofrido lá. Entendeu? Eu quero fazer um, um, um negócio seguinte, eu, eu, eu participei da simulação. A minha esposa está acamada, fez uma operação de rins grave. E a Vale, muito educadamente, até dezembro, outubro, dezembro, eu vi umas propaganda dela, de meio ambiente, muito bonito. Eu falei: será que passa de um milhão, dois milhões da propaganda, né? No fim, parecia a vale. E eu moro ali, o, o, o diretor. E eu não quero ficar ali a partir de hoje à noite mais, não, porque essa noite. A sirene da polícia passou. Já levantei, já não dormi mais. Eu sou ansioso. E está perto do Laura Queiroz, o oh, deputado, presidente. Né? A escola foi a primeira de Itabirito, primeira, 1810, e começou com uma árvore frondosa. E nessa debaixo dessa árvore não chovia não. E a mulher do coronel dava aula ali, ali foi fazendo a escola. Foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo. Entendeu? E o Rio passa ali. E a Vale falou comigo, quem não quiser ficar, quem tiver pessoas acamadas, igual a minha esposa está, ainda está no processo, o riso dela ficou paralisado seis meses. Eu tive que levar no, no, no Ministério Público. Foi lá que o Ministério Público meteu a caneta big, né, como diz o Bolsonaro, né, e mandou fazer a operação, porque Itabirito, nessa crise que está, crise assim, a Vale, para o prefeito, dá 20 carro, 30 carro, tem ambulância para isso, tem para aquilo, a Vale tem. Mas ela tem 10 protocolos aqui, e, educadamente, ela não fala assim comigo, vou alugar o um hotel, vou alugar uma casa, vai para, vai para a fazenda do seu sogro, Inclusive, o, o diretor, um helicóptero voou, voou, voou. Quando foi daí duas semanas, deputado, chegou dois é, periquitinhos da Vale. Entendeu? Quando o senhor quer isso aqui? Nós fizemos divisa com vocês ali. Meu sogro falou assim: é, moço, aqui eu nasci, estou tirando leite, não pretendo sair daqui, não. Aqui vai ter um negócio que vai descer água. Uai! Meu sogro falou: então. Tá danado, né? É, fim, de, fim de semana, meu, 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 meu genro vai vir aqui, eu vou bater um papo com ele. Ele entende esse negócio de companhia. Lá na porteira. Pode entrar aí? Nós divisimos, a gente faz divisa aí em cima. É um, não é pequeno o lugar, não. Mas a Vale quer fazer um cinturão verde. Quer comprar e dinheiro, tem. Aí, deputado. Meu sogro falou, ó, aconteceu isso, isso. Isso. Eu falei, é, marca com a vale e nós vamos lá. Recebeu o meu cunhado, coitado. Desempregado a vale, brucutou na carteira dele. Vai ser supervisor. Ele, opa! Vou dirigir caminhão pesado? Não, você vai ser supervisor, mas nós queremos aqui terreno lá. Aí foi com amigo, né? E aí, desinteressa para interesse? Quanto vocês é querem? Eu falei, uma fazenda que está ali, ela custa mais ou menos 5 bilhões, 80 milhões para o meu sogro e 15 milhões para cada agência, são 10. Aí a Vale perguntou assim: baseado em quê? Baseado que eu quero sossego, não quero injeção de saco e aqui ninguém sabe, porque lá tem uma mina que está me... abrindo todo para ficar sem água. Lá não fica não. Entendeu? Agora eu quero falar com o senhor. Eu já tenho 10 protocolos, a educação é muito boa, mas não resolve nada. Fala assim, nós vamos dar lugar só para os que já estão atingidos. E para os que estão, igual a, né, a, a presidente aí do, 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 do Mazagão, o senhor falou, tem 12 lugares, não, né? não, são 13. 13 é o Mazagão. 12 é onde que eu estou, onde que a escola está, onde que a usina está. E eu não quero fazer mais protocolo, porque eu já sei. Que não me enrola não, deputado. Chegou a hora, tem que ser que agora. Agora, eu já conversei com o Washington, Já conversei com vários supervisores, nenhum, nenhum vira as costas e fala assim: a barragem não vai cair. Agora, me permite, oh, deputado, se eu tiver errado. Para concluir, por favor. Bem, tá. Me permite se eu tiver errado. Eu não quero ficar falando, não quero fazer uma simulação. Porque a simulação lá em Tabirito está o lado contrário. É aonde que vai pegar o pessoal que a Vale está mandando ir. tá? É aonde que a... vai. Vai lá, vão lá comigo. Agora que eu te mostro assim. E a ponte é igual aquele lugar que vacina boi. Você vai passar aqui e nós vamos meter a forquilha no seu, que a forquilha é um negócio de matar. Tá? E eu conheci um, um ex-presidente da Vale, muito honesto, chamava Francisco Schettino. Deve ter lá, né? Homem bom, homem honesto. Chegou lá no, no palácio e falou assim com o Nilton Cardoso, Itamar Franco. Nós precisamos fazer a barragem. O Itamar Franco falou: tudo que barra. O Itamar Franco, né? Grande presidente, trabalhei com ele. Me tirou da Minas de Energia e me levou para o palácio. Barragem só para peixe. E a Vale não tem peixe. A Vale tem minério. Tem coisa pesada, tem tampa de caixão já. É uma sair, vai, vai sair todas. É igual sopa quando derrama, vai saindo. Então, peço ao senhor, eu estou falando, tenha cuidado comigo. Eu não vou falar mais. Você já viu aqueles tipo de pai que fala assim, só de olhar, eu sei que aquilo ali é segurança. Não quero vir aqui e não vou fazer mais simulação. E se eu morrer, abre o olho. Obrigada, Mauro. Editon, que é o hoteleiro da União Ambientalista de Tabirito, E, na sequência, a Lenice. É, boa noite a todos e todas, a mesa, a deputada, o representante da Vale. Eu, eu não sei como eu me porta que como eu falo, vou falar como cidadão. Eu trabalhei 36 anos numa empresa de extrativa mineral também que é petróleo, 19 anos na exploração de petróleo, acompanhamento geológico e interpretação geológica e depois na engenharia submarina, inspeção e manutenção submarina. Os meus últimos 17 anos de empresa. Sou de Itabirito, estudei em Ouro Preto, fiz escola técnica Federal de Ouro Preto, sou técnico de mineração. E, com uma fraternidade familiar, a gente fez um empreendimento, um hotel. Hoje eu sou um hoteleiro. Até hospedo funcionários de vale. Mas logo quando eu comecei a trabalhar com hotel, a única experiência que eu tinha de hotel era me hospedar. Logo, logo no início da minha, na nossa atividade, eu aposentei tem dois anos, eu comecei a perceber, na minha cidade que eu vivi quase 30 anos fora de Tabirito, juntando com o período de Ouro Preto e tal, uns 34 anos fora de Tabirito. A gente precisava ter uma alternativa econômica a uma atividade que é finita. Mineração é finito. Eu até então achava que o petróleo, onde que eu trabalhava, eu, eu, eu tive em contingências, seria uma atividade mais poluidora. E hoje eu percebo que não. Era falado. Tivemos acidentes ao longo da minha vida profissional, que o maior foi o segundo incêndio da plataforma de Enxova, quando morreram 27 pessoas. Muita gente acha que foi a P-36, que da P-36, os 16 sistemas de ancoragem que a plataforma tinha, dois, o navio que eu era responsável por ele, acompanhou a instalação do sistema que era o maior sistema de ancoragem mais profundo do mundo na época. Pois bem, o que está acontecendo em Itabirito hoje? Eu já, já tinha uma visão de alternativa econômica. Itabirito tem esse pico aqui. Hoje eu participo da UAI, que é um nome muito sugestivo, né? União Ambientalista de Itabirito. E graças à UAI e a mobilização da sociedade itabiritense, a gente preservou esse pico aqui que está no meu peito. que Eu estive nesse pico na caminhada ecológica, essa do ano passado, que todo mês de novembro, nós vamos lá num patrimônio. E eu corrijo, desculpa, Maurão, te corrigindo, não é patrimônio da Vale. O pico de Itabirito é patrimônio da humanidade. Eu não extrapolo muito mais, Mauro. É patrimônio da humanidade, pelo valor que ele representa como símbolo, como valor até como referência geológica do monolito de Fe2O3 praticamente puro, ok? E para chegar lá eu tenho que pedir autorização a Vale para atingir o pico de Itabirito, que é um símbolo porque o Cauê em Itabira, o caso do Romão de Andrade morreu triste, deprimido, acredito. Então é o seguinte, é patrimônio do povo. Está na tá bandeira. na bandeira da minha cidade. Então, qual a alternativa econômica, além de todo o estresse que é causado na nossa cidade? E eu discordo um pouco de você, Mauro, com todo respeito, nós temos que participar de simulação, sim. Temos que levar mais, porque isso é um risco iminente. Eu sei onde você mora, que na beira do, do rio Itaberito, Que é, é complicado. Sei dos seus problemas que você está passando, mas a gente não pode levar isso. A gente tem que cobrar assim da Vale, mas nós temos que participar desses simulados. Nós temos que cobrar da, da Vale, porque se. E aqui eu fico muito triste, e eu acho que não se justifica a falta de presença aqui do nosso representante, que seja interino. Sem uma justificativa, como a nobre deputada, presidenta dessa, dessa mesa, se referiu, eu fico triste. Me desculpa, eu, como cidadão itabiritense, eu fico envergonhado. E sequer o representante da Câmara dos Vereadores, do Poder Legislativo Municipal aqui também. Eu também fico triste. Eu sei que a conjuntura política de Itabirito está complicada, mas isso não justifica. Agora, a gente tem, nós, eu como hotel, em Itabirito, diretor, não tem um hotel que não esteja na mancha e o que eu achava que o nosso hotel eu chamaria de desaparte hotel estaria até mais tranquilo numa posição geográfica que nos daria até tranquilidade para receber as pessoas não tenho esse fim de semana nós recebemos trabalhamos para levar um grupo de turistas porque Itabirito tem uma cidade acolhedora uma cidade limpa uma cidade ordenada ordeira e alguns nós tivemos desistência porque as pessoas ficam assustadas, por mais que nós falamos, por mais que a gente tenha falado das rotas de fuga, de como é o tempo que levam explicando a situação, ainda assim, desistiram. Então, a gente tem que trabalhar aqui nesse problema, e foi falado aqui com muita, é, com muita assertividade, com muita certeza e com muita visão do que a gente tem que fazer. Acho que é o assessor do Padre João aqui. Por que não se começou, repito essa pergunta, por que não se começou a já trabalhar com a disposição do rejeito, o tratamento a seco? Para evitar esse problema, há três anos acho que já poderia ter feito muita coisa. Ok? Eu queria deixar isso aqui claro, além da mobilização da sociedade, que a gente não pode deixar de ter, é ter uma visão econômica para o futuro da nossa cidade que a mineração é finita e, a, e quem vai deixar depois essa esse passivo não fomos nós foi uma atividade maior atividade econômica do município que a gente não pode prescindir da mineração mas a gente quer ela de forma sustentável e responsável obrigado obrigada Edson é, Anel Alenice Baeta do Conselho da Estação Ecológica Aredes. Aredes, falei certinho? Aredes. Aprendendo. Porque eu aprendo ao vivo. Bem-vinda, Alenice, e na, após Alenice, o Antônio. Eu é, faço parte do Instituto Guaicuí SOS Rio das Velhas, né, que compõe o Conselho da Estação Ecológica de Aredes. E, e eu acho muito importante esse espaço aqui da audiência pública para falar sobre a mineração em Itabirito de uma forma geral. E nós temos inúmeros problemas no município de Itabirito. Aliás, um município lindíssimo. Eu não sou nascida em Itabirito, não, viu, gente? Mas vocês que são de Itabirito, parabéns, porque é uma cidade lindíssima em vários aspectos ambientais, naturais e também com patrimônio arqueológico histórico assim inigualável. Bom, mas, enfim... O artigo 84 de uma lei que foi publicada e assinada pelo governador Pimentel, ex-governador Pimentel, na calada do, do ano. Né? É, em 2017, em dezembro de 2017, causou uma grande tragédia né? na região de Areias em Tabirito, porque esse artigo 84 da lei 22.796, ele desafetou uma parcela muito grande da estação ecológica que tem inúmeros mananciais, sítios arqueológicos, uma biodiversidade assim incrível. E com este problema, né, nós começamos então a fazer uma série de denúncias, exatamente essa área que foi desafetada. Né, pelo, por esse por essa lei nesse artigo ela coincide com um polígono né, de uma do decreto de uma mineração no caso a minar né então o que a gente fez começamos a fazer uma série de denúncias e os deputados aqui da Assembleia é, é, entraram com um projeto de lei para excluir esse artigo isso foi em fevereiro de 2018. E o que ocorre? Ele continua parado na Comissão de Constituição e Justiça desde. Quer dizer, já tem mais de um ano, que é um grande absurdo. Nós precisamos resolver esse problema né, da desafetação da estação ecológica. E o que está acontecendo? A morosidade aqui na CCJ, que depois ainda vai ter que ir para a Comissão de Meio Ambiente para ser votado em plenário, essa morosidade está fazendo com que essa empresa minar. Né, que tem em um acordo judi judicial né, autorização para no processo de descomissionamento de uma barragem retirar material e levar para uma empresa eles estão se apoderando dessa área da estação, inclusive instalando placas dentro da estação ecológica, gente, sabe, e, e fazendo a gestão dela, orientando para onde que as pessoas vão, para onde que as pessoas vêm, inclusive é, titulando Dando número a sítios arqueológicos, como se eles não já fizessem parte de um grande complexo arqueológico da estação, né, que já foi, inclusive, inventariado e publicado em livro por nós. Inclusive, quem tiver interesse né, em ler um livro, AREDES, né, A Revitalização e Recuperação de um Sítio Arqueológico, está à disposição em um link do Ministério Público Estadual, viu? que é um livro de mais de 300 páginas, ilustrado com toda a descrição desses complexos. Que estranhamente essa mineradora está se apropriando, renumerando. A revelia. Isso é um grande absurdo. Eu estou aqui fazendo uma denúncia, inclusive. Bom, então o que eu peço, né, para fechar, é que e só lembrando que foi uma liminar do juiz Vinícius Rodrigues, é que suspendeu. Né, provisoriamente esse artigo, mas nós precisamos que essa lei, esse projeto de lei seja votado. Bom, o que nós pedimos então é que vocês agilizem esse processo na comissão na CCJ o mais rápido possível. Obrigada. Eu que agradeço. Alenice, é, nessa legislatura, 2018 foi a legislatura passada, nessa legislatura o nosso mandato apresentou o um projeto de lei para a retirada desse artigo, é, para retomar o que era. Né? Aí, de fato, agora é o processo coletivo para que o projeto tramite com a celeridade necessária aqui na Assembleia Legislativa. Mas o nosso mandato tem um compromisso com essa pauta que você trouxe, por isso nós já apresentamos um projeto de lei a respeito, né? para revogar o que foi feito na legislatura passada. Tá bem? É, Antônio, Antônio Semen. Antônio da Cruz. E depois o Henrique. Deputada, gostaria de agradecer a abertura que a senhora promove para a população de Itabirito. É, meu nome é Antônio Senem da Cruz, 59 anos, sou engenheiro civil, formado em Ouro Preto também, e 10 anos de uma empresa siderúrgica, e nos últimos 25 anos... É uma empresa de comércio e distribuição de bebidas. Bem, prestes a aposentar e sempre sonhando com a possibilidade de viver no meu município, eu sou, então, surpreendido na primeira, audi... a primeira reunião pública né, é, ocorrida em Tabirito de que é, estávamos sob a mancha. Né? Moro no bairro de Lourdes. É, hoje eu sou livreiro, eu tenho uma livraria. É, a minha família é, foi criada e vivemos até hoje à beira do rio né? a gente fala à beira do rio. Meu irmão tem uma loja de pneus é, e moramos e habitamos próximos dos negócios. Então, aquilo para o qual eu lutei a vida inteira de ter uma aposentadoria digna depois de tantos anos de trabalho e ausência da família que eu viajava muito eu sou surpreendido com o fato de que onde eu moro hoje é um prenúncio de morte Ô Antônio, então me eu permita é, fazer um, uma parte pois não. nós não estamos no plenário mas é, vocês a, a mineradora nunca havia informado isso antes é, deputada eu sempre li os jornais e sempre me consternei diante do problema dos outros, principalmente quando aconteceu a evacuação de macacos. Né? Eu conheço a região, nós tínhamos uma distribuidora em Nova Lima, então conheço as pessoas. Eu pensava assim, pobre, pobre dessas pessoas. Eu sempre me achei fora do risco e vivendo num paraíso, porque, como a senhora falou, Tamborito é uma cidade linda. Itabirito tem cultura, Itabirito tem natureza, Itabirito tem. Não, não nos falta nada. E o que nos falta, com 45 minutos, a gente está em sala de cinema, numa sala de teatro, então maravilhoso. Mas enfim, para não delongar que eu só tem três minutos, eu vou direto para a pergunta, depois eu vou colocar algumas coisas que eu escrevi aqui. A minha pergunta ela é simples e talvez ela já esteja até no âmbito de várias questões aqui. É, a lógica para mim é a seguinte: a Vale é uma empresa de recursos ilimitados, recursos financeiros, em princípio, porque uma empresa que tem lucro é em torno de 17, 26 bilhões de reais por ano, é, do ponto de vista de nós simples mortais, são recursos ilimitados. Então, eu parto do pressuposto que a Vale tem recursos ilimitados para contratar é, equipamentos. De alto poder de mobilização de terra. É. É, segundo ponto, a Vale, ao meu entender, também é uma empresa de recursos ilimitados para desapropriar extensões gigantescas de terra. Porque é isso que a Vale faz. É, outro dia, conversando com uma pessoa muito simples, um motorista de caminhão. Ele falou assim: engraçado, eu cheguei um dia lá em uma determinada mina e tinha uma montanha. E dois meses depois, a montanha já não existia mais, porque a vale tirou toda a terra que existia. Então, a minha colocação é muito simples e eu estou ansioso para ir direto ao ponto. É, obras de contenção. A lama ela tem uma densidade. Né? E eu acredito que quando a lama rompe a barragem, essa densidade ainda é um pouco alta. Pode ser que depois, quando ela se misture com cursos d'água essa densidade caia. Então, nos primeiros momentos da ruptura de uma barragem, acredito eu, a viscosidade da, da lama é muito alta e ela é mais fácil de ser contida. Então, eu eh, solicito ao doutor eh, Klein, eh, Marcelo? Marcelo Klein, eh, me perdoe, sou um leigo, apesar de ser engenheiro e ter, ter estudado geotecnia eh, na faculdade, eh, não seria possível a escavação de cavas extensamente profundas decorrente da capacidade financeira que a Vale tem de mobilizar é, veículos de transporte e de escavação profunda é, e também de desapropriação de terras, de efetuar cavas extremamente profundas nas terras desapropriadas no entorno da barragem para evitar que essa lama chegue em Itabirito. Ponto. Fiz a minha pergunta. É, bom, o contexto da minha pergunta. Enquanto vocês falavam aí, eu tomei a liberdade de escrever algumas coisas e eu vou concluir dentro dos meus três, três minutos. É, a questão é a seguinte: inicialmente, agradecer à doutora Beatriz Cerqueira por nos receber, ao promotor André Sperling, porque foi quem nos trouxe a má notícia, mas que ao mesmo tempo pode nos salvar que a gente não sabia que a gente estava na lama. É, pelo entendimento né, que ele trouxe para a comunidade de Itabirito, dos riscos que não sabíamos, a gente achava que a gente estava no paraíso. Agradeço também a presença do doutor Marcelo Klein, né? que eu sei que, eu como engenheiro, eu imagino é, o quão difícil seja é, esse momento. Agradeço a Maju, Fábio, Eliane, todo mundo. E assim, o tempo passa e não podemos ficar de braço cruzado esperando a barragem decidir romper. É, efetuar simulados, obedecer protocolos. Isto é negociar com a morte quem vai morrer. Ou com a lama qual patrimônio vamos perder, que tipo de dignidade vai nos restar. Então, aí eu fui de trás para frente. Considerando que a Vale nos avisou que estamos sobre a área da mancha, eu e minha família. E os meus negócios estão sob a área da mancha, e praticamente todo o PIB de Itabirito está sob a mancha. Se isso acontecer, só sobra morro em Itabirito, pequenos negócios e habitações. É, prefeitura, fórum, todo o comércio, indústria, tudo acontece em Itabirito, às margens do rio Itabirito. É. E que o risco de ruptura é iminente, essa palavra está sendo usado. Inicialmente nos disseram que era um protocolo porque as exigências haviam mudado, que não teria problema nenhum, era só um protocolo quando começaram a nos dizer que o risco era eminente. Então, não é uma questão de mudança de protocolo. O risco é eminente e nós temos uma hora e 36 minutos para evacuar. Permanecemos nos nossos lares aguardando o desfecho final, porque eu já fui avisado, porque eu estou na lama. E que eu estou na mancha. Se eu estou dentro da minha casa até hoje, é porque então eu estou desafiando a morte, eu não acredito no que estão dizendo, e eu estou lá. Toda noite eu durmo, rezo para que Deus ajude, para que a lama é, não chegue, para que a sirene não toque, para que a gente não tenha que sair correndo e deixe tudo para trás. Afinal, temos filhos a criar, contas a pagar, uma vida a viver. Não conseguimos mudar de casa, de bairro, de cidade, e não piscar de olhos. E nem ir para um hotel da Vale, porque. Caramba, eu tenho uma vida, eu vou abdicar dessa vida. É, e aí foi onde eu enumerei: em função da capacidade financeira ilimitada de contratar equipamentos de poder descomunal de transporte de terra, capacidade financeira ilimitada de desapropriar e indenizar áreas de terra de proporções gigantescas, considerando que o processo de descomissionamento consome 12 meses somente na fase de projeto. E 36 meses na fase de execução, ou seja, nós ficaremos os próximos quatro anos rezando para que Deus nos proteja. É, pergunto: por que não escavar cavas de profundidade gigantesca para conter o escoamento da lama, muito densa nos primeiros metros, quilômetros de deslocamento? Então, é, deputada. É... Antônio, conclua, por favor. É isso, muito obrigado. <laughs> Obrigada. Presidente, pode ouvir todo mundo, Antônio. Obrigada. Mas você também me respondeu, né? Que vocês até outro dia não sabiam que estavam na rota. Eu falo na rota da lama, sabe? Porque quando ela, quando rompe, está na rota desse rompimento. É, Henrique e depois o Henrique o Tarcísio. Bom, boa noite a todos. Meu nome é Henrique. Eu sou morador de Sarzedo e em primeiro lugar, gostaria de externar aqui para a população de, de Itabirito que nós da, de Sarzedo somos também solidários a vocês pelo que vocês estão vivendo. Tivemos aqui com uma comissão na, na outra audiência pública que tratou é, dos problemas relacionados às barragens, essa, esse crime, né, que já acontece também em várias cidades, mas também em Barão de Cocais, onde a gente fez a denúncia da questão de, das barragens aitaminas da em Sarzedo. Queria dizer para vocês vocês não estão sozinhos. Queria até fazer uma provocação para o MAN. A gente precisa criar, é, um, e eu acho que o MAN pode ajudar nisso, a gente precisa criar uma integração maior de todas essas cidades que estão sofrendo isso. Porque a gente não pode sofrer isso sozinhos. Né? É, eu estou aqui hoje, em sinal de solidariedade, mas estou aqui também me, me, me recarregando de energia com os testemunhos que vocês trazem aqui de luta e de resistência. Né? Então, eu queria fazer em primeiro lugar essa provocação para o MAN. Mas também para os outros movimentos sociais que possam criar uma dinâmica em que essas cidades estejam juntas. Porque o nosso adversário, ele, o nosso inimigo, eu acho que o doutor André foi muito feliz, a Vale não é um, um parceiro, um colaborador, um adversário. Ela se coloca como um inimigo. Infelizmente, é muito duro dizer isso, mas a gente tem que olhar no olho e dizer, é o que a Vale faz com as pessoas hoje aqui em Minas Gerais. E... Eu me pergunto, sabe, é, deputada Beatriz cerqueira como é que a gente chegou até esse ponto? Como é que a gente chegou nessa situação de 300 e tantas bombas relógio em Minas Gerais, que não deixam as pessoas dormirem, que não deixam elas fazer um projeto de vida para saber se vão estar vivas daqui a uma semana, um ano, dois? Passaram-se tantos governos aí nas prefeituras, no Estado, na União, e a situação é essa. A gente está totalmente refém dessa situação, né? Então, essa é uma coisa que deixa a gente, assim, infelizmente, sem respostas. Né? Mas dizer, dizer para vocês o seguinte, é, eu, além da minha solidariedade, eu queria colaborar com vocês de Itabirito, a partir da nossa experiência em Sarzedo. É, eu acho que o Dr. André Sperling, ele fez, é, eu faço das, das palavras dele as minhas, pelo seguinte, nós temos que caracterizar bem, esse modelo de mineração que nós temos hoje, eles são, sim, inimigos da vida. A Vale... Em todas essas cidades que a gente conhece, a Itaminas em Sarzedo, a CSN em Congonhas e tantas outras. É preciso ficar claro isso, porque a gente. A gente e aí eu queria trazer o meu testemunho para vocês e dizer o seguinte, gente. Nós estamos lá desde o início do mês de fevereiro, com a situação da Itaminas a, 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 em Sarzedo. Foi proposta uma ação civil pública. E o tempo todo, esses dois meses, a Itaminas muito pouco fez. Até hoje a gente não tem sirenes instaladas, placas em lugar nenhum de sinalização visual. As pessoas não receberam nenhum, treino, nenhum tipo de treinamento e, e simulado. Né? E para dizer o seguinte, que lá, a zona de inundação, lá, ela percorre um, um, uma distância de 28 quilômetros, cortando a cidade de Sarzedo ao meio, passando pelo município de Mário Campos e chegando, mais uma vez, ao rio Paraopeba, onde... Nenhum de nós deseja isso, mas se acontecesse, seria a segunda morte do Rio, se é que isso é possível. Né? Metaforicamente falando, seria a segunda morte do Rio Paraopeba, né? Então, é... e dizer o seguinte, que nesses dois meses a Itaminas a única coisa que conseguiu fazer de concreto foi colocar em prática um plano eficiente de desinformação e de mentira. Porque o tempo todo, ela, ela junto, em parceria, em colaboração com a conivência da Prefeitura Municipal de Sarzé, do tempo inteiro disse para as pessoas que a barragem é segura. Que não tem nenhum problema, que a empresa deles é, tem tecnologia de ponta em construção de barragem e tudo mais. Passa um tempo inteiro dizendo isso. Mas a gente vê, depois que a ação civil pública foi proposta, a gente consegue tirar alguns elementos né, que nos dão informações que são totalmente opostas a essa. Não existia piezômetro, hoje todo mundo está familiarizado com essa palavra. Né? Não existia piezômetro que funcionasse naquela barragem. Aquela barragem já estava com o limite dela esgotado, segundo o relatório da Agência Nacional de Mineração do dia 31 de janeiro de 2019. Né? Não, desse ano, 31 de janeiro de 2019. É, a Agência Nacional de Mineração, e aí a gente queria, a gente está conversando com o Ministério Público, com a Defensoria, com todas as instituições públicas que possam nos ajudar, a Agência Nacional de Mineração não concluiu se aquela é uma barragem, a é montante, a é linha central, parece que é um, é um Frankenstein. Tem de tudo naquela barragem ali. O descaso é tamanho que eles vão improvisando de acordo com, talvez, com o, a necessidade ou a disponibilidade financeira que eles julgam é, suficiente para garantir a vida das pessoas. Então, vão fazendo aquele monstrengo. Né? Então, é, lá o que a gente está passando é o seguinte: infelizmente, a, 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 a Vale ela conseguiu atrair para ela todos os holofotes, mas, aliás, felizmente, de um ponto de vista, porque é uma empresa criminosa, já é reincidente mas as outras estão aí, às vezes passam desapercebido e é o caso da Itaminas. eu só queria ler para vocês um trecho é, e, e vou fazer finalizar com uma, uma pergunta para o representante da Vale porque na última eu não sei se o senhor conhece a, a itaminas. Eu acho que acredito espero que o senhor conheça o córrego do feijão o córrego do feijão e a mina da Jangada nas costas dela do outro lado da serra está o município de Sarzedo e lá em cima, nas costas da mina da Jangada, de propriedade da Vale, que vocês exploram lá esse minério, nas costas dela tem a barragem B4 da Itaminas, uma barragem muito grande. Né? Então, naquela audiência pública de Barão de Cocais, nós fizemos uma pergunta para o senhor, e o senhor não respondeu. Até hoje a Vale não se dignou a nos responder. Quais são as atividades que estão sendo feitas na mina da Jangada? Infelizmente, até hoje a gente não tem essa informação. Por que, que isso é importante? Porque se acontecer alguma coisa lá que possa desestabilizar alguma, alguma atividade excessiva na mina da Jangada. Pode sim via desestabilizar as barragens da Itaminas, né? Na zona de auto salvamento, estão existe 5 mil pessoas só no município de Sarzedo cadastradas na zona de auto salvamento. Passa por vários bairros urbanos da cidade, atinge bairro urbano no município de Mário Campos. Né? E é, o que eu queria ler para vocês é, é uma, um trechinho que, nessa semana passada, o juiz que está conduzindo o processo da segunda vara, Dr. André Luiz Pimenta, que está conduzindo o processo da segunda vara civil de Birité, ele, ele ficou chocado. Né? Porque ele ficou chocado por quê? Porque, dentro do que tinha determinado, na, na primeira decisão dele, no início de fevereiro, de fevereiro, ele pediu que a Itamina juntasse aos autos uma auditoria técnica externa e independente. Pois bem, a Itaminas apareceu com uma, uma, uma auditoria externa e independente, na opinião deles. Porque, de independência, nesse, nesse modus operandi que a gente viu, que o doutor André falou aí, tem muito pouco. Essas empresas que prestam auditoria, tem muita pouca independência, tem muito conflito de interesse nisso aí. Mas, para dizer o que, que o doutor André ficou chocado, e vocês veem o que, que nós estamos passando lá. Então, ele diz que, é, é, comentando o, a auditoria apresentada pela Itaminas, chega-se à conclusão alarmante do estudo de Dunbreak, que é o, o estudo de ruptura né, da barragem, é, produzido em data recente pela auditoria é, externa contratada pela Itaminas, que diz o seguinte: que o reduzido tempo de viagem da onda líquida de ruptura até as áreas mais densamente povoadas inviabiliza a operacionalização de planos de contingência e resgate. Continua o juiz o seguinte, ou seja, isso é a palavra do doutor André. Ou seja, o estudo de dambreak levado a efeito pela própria empresária requerida atesta a inocuidade de adoção de plano de auto salvamento na região. Que circunda o empreendimento, afirmando, ainda que de forma sutil, que em caso de rompimento da barragem B4, extingue-se a vida humana naqueles bairros próximos, densamente povoados. O que, é que eu queria chamar a atenção para vocês aqui? Diante de um laudo, de uma auditoria feita pela própria Itaminas, que é parceira da, da, da Vale, porque eles se reúnem nas reuniões lá, o, o Almeida, lá, não tem nenhuma preocupação em esconder que se reúne com o pessoal da Vale para discutir as estratégias e então, tal. A posição da Itaminas com isso aqui tinha que ser a posição de dizer só assim, oh, essa barragem nós não queremos mais. Realmente, ela pode matar cinco mil pessoas. Não vão ter chance de escapar. Não, eles vão até o fim. Eles, eles apresentaram essa auditoria, mas vão até as últimas consequências, sabendo que as pessoas não têm chance de viver. Então, essa é o modus operandi da, da Vale. Isso é um grande teatro. Quem assistiu hoje à reunião da CPI, mas não é só ele que faz esse teatro. Não é só a Vale. Quem faz esse teatro é o Estado, é a Agência Nacional de Mineração, porque se eu não tivesse o mínimo de vivência que eu tenho nessa questão aqui da, da mineração, eu tinha saído convencido hoje da, da reunião da CPI que foi uma obra do acaso, ou de Deus, a morte das 300 e tantas pessoas, porque ninguém é culpado, ninguém sabe de nada, está tudo certo. A gente até fica acreditando, falava-se na audiência, na reunião, que a barragem não estourou e ninguém morreu, porque não tem nenhum erro. Na, na análise deles, não tem nenhum erro. Na da Vale, não tem nenhum erro. Então, dizer o seguinte, que, a contribuição que eu posso dar para vocês é essa: que vocês fiquem atentos, vocês não estão sozinhos. O modus operandi deles é o um modo de mentir e de desinformar. Não acreditem no que eles dizem, digam. Procurem as instituições públicas que estão ao lado de vocês, os movimentos de luta. E dizer para você o seguinte: você não nos respondeu até o presente momento a Vale sobre as, as atividades na mina da Jangada. Nessa semana nós tivemos uma reunião e trabalhadores dizem, infelizmente, tem medo das mineradoras, eles têm medo, até parece que a gente está falando assim de organizações criminosas, eles têm medo, Tem medo de se pronunciar. disse que vocês estão carregando pela, pela, pela Itaminas caminhões de pedra de 35, 40 toneladas com frequência diária para a mina da Jangada e da mina do Córrego do Feijão. Então, eu gostaria que o senhor me respondesse hoje, coisa que não foi feita, se o senhor pode ligar aí para algum... Representante da Mina da Jangada ou do Correio do Feijão, o que é que essas, esses caminhões de pedra de 35 toneladas que passam próximo da barragem da Itaminas, por dentro da Itaminas, estão indo fazer lá no Correio do Feijão e na Mina da Jangada? Gostaria de uma resposta, porque isso é muito sério. Obrigada, Henrique. É, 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 Tarcísio, jornalista e da APA Belo Vale. E na sequência nós vamos ouvir. É Lilian, que é advogada e escritório particular em Taberito em área de risco. É, boa noite a todos. Bom, sou Tarcísio Martins, sou natural de Belo Vale, e desde 1985 nós criamos uma entidade ambiental na cidade e ela teve origem justamente a partir de, de, de uma poluição num pequeno riacho, e os jovens da cidade se juntaram desde 1985. Então, essas questões que estão acontecendo hoje, elas já aconteciam há muito tempo, é, talvez em menor escala. Né? mas os problemas com a natureza com a fauna, com a poluição de água com mortes de funcionários é, já acontecia há muito tempo eu sou da região da Serra da Moeda Belo Vale, é, sempre participei de todos esses movimentos e a gente sempre denunciou tudo isso mas infelizmente esses municípios eles não estavam preparados é, não havia conselhos e as questões que a gente levava até mesmo para uma comarca é, não iam adiante é, é, Partindo aqui do meu antecessor, o Henrique, quando ele pergunta é, a questão, né, é, por que deixar acontecer tudo isso, né? Por porque deixar acontecer tudo isso, deixar acontecer tudo isso porque a Vale sempre teve ligada junto aos prefeitos, junto aos políticos, junto aos deputados. Não havia transparência, as denúncias não iam para frente, né? E as barragens estavam lá e ninguém fazia nada. Então eu acho assim que a Vale ela tem uma culpa muito grande, mas políticos, prefeitos que sempre se beneficiaram diretamente de recursos e que empregaram mal esses recursos, eles também têm culpa, sim. Deputados têm culpa e os políticos têm grande culpa, tanto quanto a Vale. É lamentável a gente ter que ficar nesse ponto de tortura discutindo um possível rompimento de uma nova barragem. Isso é retrocesso. É, eu, eu gostaria de saber do Marcelo. É, Marcelo, não há nada novo, não há uma tecnologia, tecnologia nova para que, que, que avance num processo de descomissionamento de, ou descaracterização, como se pode estar é, tá dizendo hoje né, alternativa aí. É, o, eu acho que o próprio Henrique também ele falou em cavas, cavas profundas, é, mas isso aí tem que ser avaliado, porque pode ser contra o meio ambiente, pode atingir o lesão freático, né? então tem uma série de questões. Mas eu acho que a Vale, é, até quando Itabirito, até quando Moeda, Belo Vale, é, Brumadinho, eles vão ficar nessa expectativa de mais um rompimento. O que, que de fato tem, Marcelo? O que, que pode ser feito assim para acabar com essa agonia? Eu tenho participado de muitos movimentos aqui na região, né? É, Belo Vale também ele sofre a possibilidade do rompimento da barragem da CSN em Congonhas, que viria através do Rio Paropeb e atinge diretamente, né? Então assim é, é paira no ar essa é, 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 esse emocional que está corroendo todo mundo, esse medo, esse pânico, né? É, sobre as barragens, o que é isso, gente? O que é está acontecendo? A Vale assim tão tão rica, tão mundialmente conhecida, com obras no mundo inteiro né, deixando acontecer isso dessa forma, tem que ter uma solução, né? tem, que, tem que haver uma solução, sim. É, eu pus aqui desordenado, é, os danos foram muitos, sempre tiveram danos, é, e eu quero saber que a Vale vai precisar de se reinventar, né? porque a opinião pública ela está totalmente desacreditada hoje. Não é isso, é, novos empreendimentos. É, graças a Deus... É, tem proposta da Vale de uma expansão de um empreendimento da mina de fábrica na Serra dos Mascates em Belo Vale é, o prefeito já declarou que não vai dar anuência não vai dar carta de conformidade é, na audiência pública agora de sábado em, em moeda com é, um empreendimento que envolve itabirito e moeda que tem uma expansão da Gerdau, é, no MoMA, que é o movimento do, do Monumento Natural da Serra da Moeda, o prefeito de Moeda se mostrou claro, dizendo que não vai dar anuência no mandato dele. Então, isso está é, tá, tá, é, tá ficando bom, por um lado, né? é, é, embora esteja todo esse clima ruim, mas está acontecendo uma consciência. Eu não vou falar muito, porque quando a gente fala por fim, todo mundo já colocou. É, mas, Marcelo, então fica aí, Marcelo, o que pode ser feito de imediato? Tá bom? Obrigado. Obrigada, Tarcísio. Nós vamos ouvir a Lilian e depois é, a Miriam Oliveira. Lilian. Agora Boa noite, boa noite à mesa, boa noite a todos os presentes. Meu nome é Lília, eu sou advogada em Tabirito. Eu fui é, da diretoria da OAB por dois mandatos. Hoje não sou mais, mas acabei de conversar com o nosso vice-presidente e ele pediu para que eu externasse aqui que vários ofícios foram enviados à Vale e até o momento não respondidos. É, eu quero falar sobre três situações que estão acontecendo no meu município. A grande maioria dos meus clientes são funcionários da Vale. Assim como tem três pessoas ali atrás, que eu já participei de várias reuniões com eles presentes, a resposta é sempre a mesma: que a Vale não vai demitir. Mas não é isso que os funcionários estão pensando, né? Então, contratos do meu escritório que eram feitos em dez meses, hoje os funcionários de vocês pedem para que esses contratos sejam aumentados para 36 meses. O meu escritório e os escritórios de todos os meus colegas de Taberito ficam no centro de Taberito, assim como o nosso fórum. O nosso fórum é do lado do rio. Todos os nossos cartórios são no centro. Infelizmente, Desde a semana passada, eu já recebi várias ligações de clientes que a Vale criou com as imobiliárias de Tabirito um cadastro e que nesse cadastro as pessoas que têm imóveis que não estão na área de risco, que para mim é a rota da lama, teriam que ir até as imobiliárias, levar a documentação, fazer esses cadastros e que nenhum advogado poderia estar presente. Isso é um absurdo. Isso é a desvalorização da OAB. É a desvalorização da nossa classe. Como que a Vale tem a capacidade de chamar pessoas que já estão sensibilizadas, doentes, para que participe de um cadastro, para que esses imóveis sejam colocados? Esses imóveis, eles são decretados mais ou menos assim: um quarto vale tanto de aluguel, dois quartos vale tanto. É, se o acabamento é de primeiro nível, se é de segundo nível. Meus clientes têm me ligado, têm ido ao escritório para saber o que, que eles fazem. Eu e meus colegas já indicamos para todos eles: não levem documentação. A partir do momento que vocês participarem desse contrato, que a Vale está exigindo que eles aceitem, assinem, sem a nossa presença, depois, para desfazer o que está errado, vai ser muito pior. Outro problema que nós estamos tendo lá no município: é a simulação foi feita num domingo. Domingo é esse que o comércio não funciona, que o fórum não funciona. O meu escritório fica de frente para o Rio. Se tiver realmente o que está acontecendo e que nós estamos, infelizmente, acreditando que vai acontecer, como que em uma hora eu vou tirar toda a documentação que eu tenho no meu escritório e sair? Vou para onde? Para onde que eu vou levar meus arquivos? O que eu podia fazer, eu fiz. Eu não mantenho mais processo original nenhum no escritório. Tudo que eu tenho lá é cópia. Nenhum cliente eu aceito mais que leve documento original. Por quê? Ah, depois pega no cartório. Que cartório? Todos os nossos cartórios ficam na beirada do Rio. Né? Então, nós estamos numa situação, eu, no meu caso, fazia antes né, backup do escritório toda sexta-feira. Hoje eu estou fazendo a cada duas horas. Porque não é a cada não é uma hora que vai demorar para romper. Se é uma hora, eu tenho que ter backup pelo menos de duas horas. Não perco o que eu trabalhei no dia. Estou né? tendo que levar notebook todo dia dentro de carro. Todo dia eu tiro dois notebooks. O resto, o meu escritório é uma casa. É uma casa que tem três quartos. O que, que eu faço com o meu mobiliário que tem lá? Todo dia eu levo e trago? É, então, essa situação que a Vale vem pregando aqui, eu já fui em várias reuniões da Vale, várias. Quando a reunião, o Ministério Público está presente, a gente escuta uma coisa. Quando o Ministério Público não está presente, a gente escuta outra coisa. Na última reunião que eu fui, que o senhor esteve presente, não sei se o senhor recorda, né? o, o senhor. E os seus colegas disseram para a gente assim: essa audiência pública não teve valor nenhum. Nós não fomos convidados. Foi o que nós ouvimos. Não foi o que o senhor falou. Foi o que o senhor falou. O senhor disse que a audiência pública que aconteceu em Taberito, na Delphi, não tem valor. Por quê? Não foi chamada vale. Então a pergunta que eu faço aqui novamente. Além das pessoas que estão doentes, além das pessoas que na nossa cidade estão, infelizmente, como a presidente disse ali, sem condição financeira e tendo que alugar imóvel num lugar que elas não conseguem nem pagar, o que vocês esperam com isso? Hoje nós somos em Tabirito quase 190 advogados. Não estou falando só por mim, não, estou falando pelos colegas também. A gente não pode examinar a documentação da Vale, porque é isso que eu estou ouvindo. Senão não participa do cadastro da imobiliária. Obrigada. Como é que é? Não repete para gente. Como é que é? Como é que funciona? Eu tenho recebido ligações de clientes que me ligam e dizem assim: a ah, imobiliária tal, não é só uma imobiliária não, são várias. Imobiliária tal, tal me ofereceu para participar do cadastro da Vale de imóveis que não estejam na Rota da Lama. Nós temos que ir lá levar a documentação para participar desse pré-cadastro para a hora que romper aquele imóvel lá vai ser alugado para a Vale, mas você não pode trazer advogado. Eu sugeri para os meus clientes, já que você não pode trazer a documentação para eu examinar, faz o seguinte: marca uma reunião nessa imobiliária e eu vou até a reunião. Também não pode. Só dono de imóvel é que pode nessas reuniões. Entendi. É Obrigada. É... Miriam Oliveira. Bem-vinda. Boa noite. Meu nome é Miriam. É, nós estamos no município de Itabirito, não na cidade, mas na zona rural. Então numa área é, que não estaria afetada por essas barragens lá de Congonhas, mas da Mina do Pico, ali na onde tem duas barragens maravilhas 2 que tem 103 milhões de metros cúbicos, vocês estão falando aí em 50 milhões, né, nas três lá que afetaria é, Itabirito, Maravilhas 2 ela tem 103 milhões, e hoje estão construindo, ao lado de Maravilhas 2, é, aprovar agora, no final do governo passado, né, a toque de caixa, a aprovação dessa, dessa barragem, Maravilhas 3, de 108 milhões. Então, vai ser no total mais de 210 milhões de metros cúbicos. Nós estamos numa, na área de alto salvamento, onde a gente teria, não é uma, uma hora, uma hora e meia, nós tínhamos 30 segundos para evacuar. É aquele famoso se vira nos 30, né? Ou seja, é salve-se quem puder mesmo. Minha mãe mora lá, ela tem 92 anos. Ela não conseguiria chegar nem na porta da casa para sair, né? Então é minha filha e meu genro moram lá, eu não moro lá não, mas é uma área, uma propriedade de é, da nossa família há quase 50 anos, então a gente está lá muito antes da Vale, né? E é, quando você falou é, é, da precificação das vidas, aí eu comecei a raciocinar. O porquê. A minha pergunta seria o seguinte, por que a Vale hoje estaria iniciando a construção de uma barragem com método de, de lama? E não usar uma, uma tecnologia de ponta que já existe hoje, a Valorec, a própria CSN já utiliza o um método de empilhamento a seco. Né? Por que, que hoje ela estaria iniciando a construção de uma barragem de 108 milhões de metros cúbicos para armazenamento de lama? Aí, eu, quando você falou na questão da precificação das vidas, aí veio, é isso. É muito mais barato para ela pagar pelas vidas ali que, que, que poderão né, um dia ela ter de indenizar do que ela fazer um método que realmente é mais caro, mas é muito mais seguro, né, não teria esse risco. Então eu pergunto para a Vale, eu queria saber se, se a questão é essa mesmo, né? Eu estou chegando à conclusão e estou saindo daqui assim decepcionada, desolada, sabe, de, de ter chegado a essa conclusão que aquilo ali está sendo construído porque a, as nossas vidas não valem nada, né? Muito menos do que o que ela teria que gastar para usar uma tecnologia de ponta, né? É, o, o, o risco que a gente corre ali, né? O, o, o representante da Vale ele, colocou, ele fez uma colocação que eu achei assim que foi muito infeliz quando ele falou que risco a gente corre quando você entra num avião tem um risco de cair? Sim, mas aí o que, que é? Eu optei por pegar um avião, eu paguei a minha passagem e vou fazer essa viagem? Ali não. Eu estou ali antes da Vale, numa, na, nas serras ali. Eu não ocupei a área porque a área ali era uma área que a Vale não tem interesse, não. Foi uma área adquirida há muitos anos pela família e que a gente está ali é, hoje desenvolvendo um projeto lá agropecuário. Um projeto de vida, sabe? E, e ver que a gente está aí à mercê da Vale. Até que dia, até quando a gente vai tocar esse, processo, esse projeto? Ou a gente vai ter que abandonar, simplesmente abandonar, largar ali tudo que a gente construiu, né? nossos sonhos, porque a Vale decidiu fazer um projeto ali que pode é, pôr por terra, né? na lama né todo todo o nosso sonho então a minha pergunta é essa né porque hoje está construindo no dia que rompeu o córrego do feijão no dia seguinte a, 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 as obras estavam assim super acelerada nunca se viu tanto caminhão trabalhando parece assim né vamos andar rápido antes que que, que, que esse processo seja travado. Então, eu pergunto até por que não. O, o, o Ministério Público, acho que até tentou travar o, o processo, o, o, re, é, pedir revisão desse processo de licenciamento, né? mas eu acho que no, no, o negócio não foi para frente. Né? Outra coisa que o pessoal está falando aí de sirene. É, eu não sei se isso resolve não. Lá gente, para a gente tem sirene. Mas a sirene outro dia tocou lá e o pessoal no grupo, todo mundo oh, tocou sirene, o que será que está acontecendo? Está rompendo, não sei o quê. Aí alguém conseguiu fazer contato lá na Vale. Ah, não, foi por engano. Gente, como é que pode uma coisa dessa? Então domingo eu estava lá, de repente escutamos o, o, a Sirene, aí todo mundo. Ah, deve ser por engano, né? A sirene, não sei. Se ninguém deu. Então falta Vale também é transparência, comunicação. A gente não tem menor informação, é respeito com as pessoas que estão lá, sabe? Então eu acho que se a, se a Vale ela quer repensar, melhorar essa imagem dela, ela tem que começar com transparência, comunicação e respeito com as pessoas. Então é isso que eu queria, né? Obrigada. Oh, Miriam, não, não vamos sair isoladas, não, porque um processo fundamental é esse que nós estamos desnudando processos que antes eram pouco ditos ou ditos pelas mesmas pessoas que permanentemente eram invisibilizadas ou silenciadas, sabe? Então, a gente começa aqui um processo importante para desnudar esse modo, né, de, de operação, né, que as mineradoras têm no nosso estado, né, e vamos vamos conseguir, vamos vamos vencendo aí essa batalha, tá bem? Eu acho que essa, isso é importante para a gente. É, nós, é, a nossa reunião é uma reunião que, além da transmissão ao vivo pela TV Assembleia, é uma reunião interativa, que as pessoas podem participar onde elas estiverem. Então, nós recebemos aqui é, do Thelmo Pereira de Itaberito. Ele nos cumprimenta, boa noite, e pergunta quais as, qual, quais as obrigações das mineradoras em relação às áreas onde foram extraídos o minério. Há alguma obrigatoriedade de um plano econômico para substituir a economia, por exemplo, o turismo? Então, a participação aqui do Thelma. A gente agradece e já deixa registrado aqui é, a, a sua pergunta. Nós vamos é, retornar para a mesa. É, o Marcelo, então, estará com a palavra. Mas antes de passar para ele, eu já quero deixar um convite que na próxima quarta-feira, seguindo essa tarefa é, de. Fazer esse processo né, de, de discussão desse modo de operação das mineradoras na próxima quarta-feira, nós estaremos, nós discutiremos a situação da mineração em relação a macacos. Também então, uma audiência pública de autoria. É minha, para que nós possamos trazer a população e conversar. Porque, de fato, é, a Miriam traz e outras pessoas também trouxeram. Existe uma, uma forma que a gente vai identificando que é a de, re, de disputar os nossos territórios, de nos retirar deles. É um território que é importante para a mineração, ela quer continuar a minerar, do modo mais barato, no menor custo. Possível e nós estamos no caminho dela. Né? Embora a gente tenha chegado antes, né, Frei Giovanna? Nós estamos no caminho dela. Então, ela precisa limpar a área. E aí, há várias formas. A desvalorização do imóvel, a colocar em crises o turismo, as pousadas, os nossos restaurantes. Eles fazem um processo que não é espontâneo, não é uma consequência espontânea. Nós temos também identificado isso nas mais diversas formas de atuação. Então, nós vamos discutir a situação de macacos e a mineração na próxima depois de amanhã, né? quarta-feira, na reunião... Hã? Às 15h30, na reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos. E vamos continuar fazendo esse processo pelo tempo que for necessário. É, eu vou então passar a palavra para o Marcelo na sequência que a gente vê as demais considerações finais e vou apresentar a vocês os requerimentos produzidos aqui nessa audiência pública. Não sei se o Henrique está aqui conosco, mas inclusive em relação a Sarzedo nós vamos apresentar, está aqui conosco. Nós vamos retomar, né, Henrique? Eu estive em Sarzedo na audiência pública em fevereiro. A gente acredita, né, que processos serão conduzidos de forma transparente, não são? Essa forma da mineração atuar no nosso Estado, nós já estamos conhecendo. Então, após as considerações, eu vou apresentar os requerimentos, que não serão votados nessa audiência, mas já ficam registrados e serão na reunião ordinária da Comissão de Direitos Humanos. Então, Marcelo, te devolvo a palavra para as considerações a partir dos questionamentos da população. Agora, me permita, Marcelo, algumas questões são recorrentes. Né? É, a, a questão da falta de informação das pessoas, a questão da tentativa sempre de fazer um processo individual de negociação, é, encontrar posição a um processo coletivo, né? então sempre a ideia de que o atingido sozinho conversando ele vai ter mais sucesso, vai ser mais rápido, em detrimento do correto direito né, de levar um advogado ou de processos coletivos, né? então tem coisas nós já estamos o que na terceira audiência. Ou se, é, nós já né, No final das contas eu vou apresentar meu próprio relatório já, né, do que a gente vai escutando de diferentes lugares. Mas você percebe que tem coisas que a gente escuta independente do território. Né, é, e nós precisamos resolver, né, porque as pessoas geralmente elas não dormem, ou elas desacreditam. De uma sirene que toca. São processos violentos na vida das pessoas. Né? Em Barão de Cocais, as pessoas nos diziam, nós não dormimos mais. eu Acho que eu não contei nenhuma piada, né? Acho que não, né? É, é, as pessoas não dormem. Era isso que a gente escutava na audiência de Barão de Cocais. Né? As pessoas não dormem. Eu não, eu não durmo mais. Eu não não tenho condições de estabilidade emocional. As pessoas não querem visitar a minha casa na cidade mais porque elas têm medo de um rompimento, né, de barragem. Então você vai juntando aí um modo de operação que é preciso. E eu vou aproveitar, embora não seja objeto dessa audiência. Eu estive no Instituto de Criminalística, Marcelo. Eu vi a relação dos insumos e equipamentos que foram passados para vários. Vale. E as 48 famílias podem não ter tido os seus parentes identificados, porque falta. Falta material, que a Vale disse que encaminharia. Tem um gerador que foi por um processo de doação da Vale, que ele não funciona porque não tem diesel. O Estado não pode comprar, porque, como foi doação, tem um procedimento burocrático, é, mas o, o, o gerador não pode ser ligado porque não tem diesel a que ponto nós estamos chegando? Falta diesel, sabe? Diesel, para que o um gerador funcione e possa armazenar um braço, uma perna, uma mão, porque é isso que está sendo resgatado lá da lama embrumadinho, viu gente? Eu tenho as imagens, eu não, eu não coloco publicamente por respeito às pessoas que nos assistem. Mas se vocês quiserem ver e acham que a gente está diminuindo o sofrimento das pessoas, tem os pedaços. Porque é isso que está sendo resgatado lá em Brumadinho. E o refrigerador é para o armazenamento, que não pode ser utilizado, porque se faltar energia, não tem combustível suficiente. Então eu vou te fazer um apelo em nome das 48 famílias que nós lemos coletivamente aqui os nomes. O que falta, é se vocês se comprometeram, cumpram, porque isso está trazendo uma dor sem fim às famílias. Elas não enterram os seus mortos. É um luto que não, que não se encerra, porque elas não conseguem enterrar os mortos, porque eles não lhes são devolvidos. Eles podem estar no ML, mas eles não são devolvidos por ausência de identificação, porque faltam insumos e equipamentos que a Vale já sabe quais são. Então, quero deixar um apelo para que isso se resolva, porque é impossível. Conviver com essa dor das mães, das tias, dos pais que nos trazem todos os dias, e semana que vem vão fazer três meses. Três meses. Né? Imagina você perdendo um parente, cada um perdendo alguém importante da sua família e três meses esperando o corpo chegar. Um caixão sem corpo, né? foi o que a Andressa nos disse aqui. Não pode ser normal, não pode ser natural uma situação como essa e as pessoas não conseguem enterrar seus mortos com a mínima dignidade, não pode ser normal. O problema não está comigo, que não consigo terminar de ler sem chorar. O problema está com essa situação que ninguém resolve quase três meses depois. Então, eu queria deixar um apelo né, para que você leve aos, ao setor responsável para que forneça aquilo que vocês se comprometeram, para que a identificação possa ser feita com rapidez. Com rapidez. Olha só, a gente pedindo rapidez, mas não tem rapidez, são três meses, para que a identificação possa ser feita. Né? Porque... É um processo extremamente doloroso. Feito esse apelo, eu te retor retorna a palavra para as considerações de o conteúdo dessa audiência. Obrigado. Queria começar, senhora deputada, falando sobre a questão do nosso apoio ao M.L., ao Instituto Criminalístico. Eu tive lá na semana passada com o senhor Roberto, que é o diretor do M.L. É, nós aparelhamos o M.L. com obras emergenciais, estruturais e com o tomógrafo de última geração, com um total de 15 milhões de reais em equipamentos e serviços. Né, reforço de peritos né, para identificação dos corpos. Essa questão da, do luto prolongado pelas pessoas que não foram identificadas ainda é prioridade para nós, sem dúvida. Estamos com duas frentes: o né, monitoramento junto ao Corpo, corpo de Bombeiros para o avanço é, né, é ilimitado das, das buscas, a né, preocupação de, de, da efetividade dessas buscas para que não fiquem as famílias sem é, reconhecimento dos corpos, e junto ao IML. Chegou um momento agora é, que nós, é, as identificações estão mais lentas. Porque é, nós estamos com dois caminhões frigoríficos desde o dia seguinte, desde alguns dias depois do, do acidente, mantidos no, no IML. Tá? Então, absolutamente, é, é, para mim, não faz sentido esse tipo de, de, de informação em relação ao tipo escudo criminalístico. Eu vou apurar, porque eu estive semana passada no IML e, e as informações foram todas positivas. Mas esse é o problema, Marcelo, me perdoe te interromper. No IML, as falas são essas da, da, de que está tudo ok, mas não está. Eu tive acesso à relação. De, de, de insumos. Eu estou te falando como deputada, porque a gente tem acesso a documentos. Eu sou membro de uma comissão parlamentar de inquérito, então eu tenho acesso a documentos. Precisou chegar ficam a nós públicos, então, deputado. né Mas está lá e foi com, foi confirmado pelo diretor do Instituto de Criminalística que nem tudo que foi prometido foi fornecido. Será? Eu vou apurar isso. Não é do meu conhecimento, porque essa questão de é, tentar encerrar o luto das pessoas que ainda estão com familiares não, não identificados é prioritária para a Vale. Tá? E, e realmente não chegou ao meu conhecimento que eu tive dificuldades com o estudo criminalística. É, com relação às indenizações, eu queria dizer que foi assinado um termo no dia 5 de abril foi assinado um termo de compromisso com a defensoria pública e que é um instrumento que permite é, identificar é, processos de uma composição indenizatória. O que que, que significa isso? Danos morais, danos patrimoniais, lucro cessante, vários aspectos é, dos atingidos. É, foram, foi construída essa, essa composição em cima de, é, com valores acima da jurisprudência, ou seja, o que, que já se pagou em indenização em casos similares no mundo, no é, Brasil, e os valores foram superiores à jurisprudência, que ou seja, a série histórica, ou, ao, ao que se tem de prática registrada é, jurídica. E é um caminho a mais, é uma alternativa de conciliação de, conciliação, de, de, de resolução fora da via judicial, para acelerar, e, e qualquer decisão individual, a pessoa tem três dias primeiro para refletir, então ela, ela vai trazer para ela todas as condições, vai se calcular todo o valor, valor devido em cada item da indenização, a pessoa tem três dias para analisar esse material, e depois, sete dias de, depois de assinado, tem um prazo de sete dias para poder se arrepender. Né? E tudo feito com a defensoria pública, Diretamente com a Defensoria Pública ou com o advogado constituído, caso ele queira constituir um advogado. E depois, os acordos firmados são homologados por um juiz também. E nenhum acordo individual é, proíbe ou, ou, ou dificulta que essas pessoas que fecharam um acordo sério e mais rápido se beneficiem de futuras ações coletivas. Então, esse instrumento é um instrumento positivo que acelera a resolução de realizações para os que estejam interessados voluntariamente, sem nenhum tipo de pressão. E a Vale não provoca e nem estimula nenhum tipo de coação em relação aos atingidos. É, outra que, eu queria agora passar aqui no caderno para a gente verificar as principais questões. É, Pedir ajuda para o pessoal em relação à jangada. Foi o. Henrique, né, que trouxe os seus pontos? Henrique. Henrique. a informação que eu recebi aqui, eu realmente é, não conhecia só, a empresa. uma empreiteira contratada à Vale, que está comprando blocos de rocha e pedreiras locais para fazer diques e barreiras hidráulicas para evitar o carreamento de finos para o rio e paropeba. Essas operações são feitas a jusante da, da barragem, então não oferecem risco de gatilho. Entendeu? Então, são, são, o que está sendo visto em relação a, a trânsito de caminhões com blocos de rocha procede e são então é, serviços feitos em pedeiras locais para remoção desse material, ele será insumo, né, será matéria-prima para a construção de diques e barreiras hidráulicas para contenção do carregamento de diques para, para o peão. Deixa ele terminar, porque, inclusive, é, o é, microfone é importante é, para o registro. Ele vai dar os retornos. É, Estou repassando, Henrique. A informação pode me deixar é. sem uma primeira informação hoje, mas a gente pode conversar ao final aqui, apurar mais, trazer mais elementos, para a gente fazer uma investigação mais completa dessa situação. Tá? É... Bom, falamos então da questão da, das indenizações, que é, elas são um caminho a mais para permitir uma, uma resolução mais rápida junto aos atingidos. É, essa questão da, da imobiliária está tá sendo feito um mapeamento, de, né, assim, é, possíveis construções para oferecer à população o aluguel social, por exemplo, a, a, O desmonte é, da, dessa solução vai demorar três anos. só vai ter segurança total com descaracterização depois de alguns anos. E aí, então começando a modelar possíveis soluções para serem oferecidas à população, que é um aluguel social, um arrendamento, e aí a solicitação foi que se faça um mapeamento é, dos, dos imóveis é, disponíveis. Mas eu, eu sugeriria a senhora, doutora Líria, se em alguma próxima vez que a senhora receber esse tipo de informação, né, de que haveria, estaria havendo coação, é, é, solicitação expressa para não trazer advogado, que a senhora oriente seus clientes a chamar a polícia, porque de maneira nenhuma vale corrobora com isso, ou pactua, ou aceita esse tipo de comportamento. A gente tem o maior respeito pela classe de advogados, nós trabalhamos com advogados, achamos que as pessoas têm todo o direito de constituir suas defesas, seu assessoramento jurídico, e, e a gente contesta e, e rechaça qualquer tipo de prática dessa linha. É, em relação à questão que o, que o Edilton né, trouxe, né, de construir varas, foi ele? você que falou sobre varas profundas? É. Antônio, é. Então, isso eu vou levar para o nosso pessoal de geotecnia. A questão é que essas barragens baixa críticas elas são sensíveis. Né? Então, a intervenção ela não pode virar um gatilho né, para um possível rompimento. A depois? Tá bom, vai ser considerado. É, agora, por exemplo, o, no caso de um rompimento, o que está sendo. que se avalia em geral é a condição do relevo e a identificação de um local de construção de diques, um lugar em que o relevo ajudaria para a obra ficar mais rápida e com menor impacto ambiental. Tá? Mas, assim será considerado, eu vou endereçar para o nosso pessoal técnico. Eu, eu pego o contato do senhor, se for o caso, ou se a deputada indicar um outro caminho também, pode ser feito dessa forma, sem problema. É, depois de Mariana, nós tínhamos 19 barragens a montante, né, de 2005 para cá. A partir de 2006, nós começamos a, a descaracterização dessas barragens. Nove foram escatrizadas antes do rompimento de Brumadinho, e nós tínhamos os dez. Uma delas foi a B1 de Brumadinho. Então, é, o que aprendemos com Mariana foi a decisão de descomissionar as barragens da montante, só que só conseguimos em três anos descomissionar nove e tinham dez pendentes ainda, uma rompeu e as outras também estão esses processos de comissionamento acelerados a partir de agora. Questão dos hotéis em nós mapeamos quatro hotéis estão na, na zona da mancha e quatro não estão. Entendeu? Agora, é, de qualquer forma, né, tu, de novo, né, onde está na, é, se é na zona secundária, são as, as ações de, de prevenção e de comunicação e né, de treinamento. Sobre a, a senhora, a senhora Miriam, né, em relação à senhora, desculpa se, se, o meu, se o meu comentário é, sobre os aviões foi inadequado. É, eu, eu, eu sou um grande defensor da, da gente criar consciência de risco, né? Então é, é claro que o, o simulado é um incômodo, é um transtorno, vocês não pediram isso, né? Mas dar a situação, somente para os próximos três anos, até a descaracterização completa, é, a, a gente tem que clamar para a população para que se conscientize em relação aos riscos, tá? Então não foi de nenhuma maneira é, transferir a minha intenção, foi transferir, foi tentar ser didático de uma maneira mais simples. Viver é um ato de risco que a gente tem que se cercar. É, de tudo para entender primeiro em que condição a gente vive, quais são as ameaças que a gente tem como a gente pode mitigá-las. Então, foi uma, uma tentativa de ser didático em relação à consciência. Então, já que a situação existe, qual a minha contribuição, qual o meu papel né, para contribuir? A Defesa Civil tem seu papel, o bombeiro tem seu papel, as empresas têm seu papel também. Então, agora, de maneira nenhuma, é, quis ofendê-la ou, ou simplificar e, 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 e tornar uma situação menos relevante, menos angustiante do que ela de fato é para toda a população. É, em relação a descaracterização, caracterização, que a gente observa é que cada barragem a gente fala é, é uma história. Né? Então a gente não tem uma, uma solução única. Agora é, a gente tem um reforço que a gente está esperando um, uma informação técnica. A gente, em relação ao um rompimento de Bromadinho, foram constituídos três comitês independentes que, que assessoram o conselho de administração da Vale. Não tem nenhuma relação com a Vale, são independentes. Né? Um, comissi, um comitê, um comitê de apoio-reparação apoio e reparação, que nos orienta em relação assim. Como é que estão os cuidados dos atingidos? Como é que vocês estão tratando os vínculos históricos? Estamos afetando comunidades que têm 300, 400 anos? Como é que se resgata a memória afetiva, emocional? Então, isso, exemplificando o tipo de, de provocação que esse comitê faz para a gente nos orienta. Apoio e reparação. Como é que vocês estão tratando a questão das famílias que estão ainda em luto mais aberto que os outros, esperando o reconhecimento dos corpos? Então, assim, é uma visão muito humanitária, do ponto de vista de um acidente, de uma tragédia dessa proporção, né, como é que a gente pode dar um atendimento mais humanizado para os atingidos? O outro comitê é um comitê de assessoramento para investigação, né, ou seja, uma apuração independente de, de todas as situações que levaram a esse descontrole, a esse, esse rompimento, que causou essa, esse estrago de proporções enormes, né, e que a gente tem um muito interesse para é, entender o que aconteceu de errado, replicar as melhores práticas para que nunca volte a mais a acontecer. E o terceiro é um comitê de segurança de barragem, né, com pessoas muito. Né, de notório saber, né, são os maiores especialistas que a gente mapeou no mundo sobre barragem, fazendo um comitê para ver que procedimentos têm que ser feitos. Então, em relação a, a ter métodos de Caracterização mais rápidos, né, a gente tem expectativa que esse comitê no suporte também. E aí tem uma questão de remoção do material, remoção para cavas disponíveis, né, então, assim, não tem uma, uma fórmula única. E a gente espera também que a, própria, a contratação da assessoria independente né, nos traga in inputs também, né, insumos, né, para a gente complementar a nossa solução, que é o melhor entendimento que a gente tem do que pode ser feito com as barragens, com as soluções de, uma, de um aporte de consultoria independente, isento, para construir uma solução mais robusta. Agora, esses casos específicos de percepção de violação de direitos humanos, a Vale não está escutando as pessoas, a gente tem reforçado muitos canais de relações com a comunidade. Né? Então, eu pedi: você identifica quem, é, quem são os funcionários da Vale que fazem o um tratamento, que estão no território de vocês permanentemente? Eu, eu reforço, né, eles estão é, orientados para fazer a melhor escuta possível. Então, a gente poder construir esses casos. Na audiência, assim, cada um que vai ao microfone é um drama, um drama que sensibiliza todos nós. Mas, para a gente, pra gente ser efetivo no tratamento disso, a gente usar os canais no dia a dia. Se tá, esses canais não estiverem funcionando, é, tem que ter um reforço dele. Nós já contratamos mais de 30 é, funcionários de relações com comunidades. Né, é uma área que estava subdimensionada na Vale. E, eu comento né, que todo esse social, é um paro social, tem prioridade máxima agora, tem um, um tempo de, né, de adaptação. Dessas pessoas ao território, mas a nossa expectativa é que a gente construa, construa relações mais é, longas, mais de longo prazo e com entendimento dos funcionários da Vale, a realidade que os territórios em que a gente atua, o tipo de impacto que a gente tem, e, e é uma captura muito importante para entender as fragilidades que esses territórios estão sofrendo, né, de que forma a gente prioriza. Porque vocês imaginam no tratamento dessas questões agora, uma questão muito crítica a gente legitimar as demandas. Eu converso, às vezes, com uma pessoa, eu quero uma escola aqui. O outro que era um hospital ali. Aí você vai conversar com a secretaria, e, não, isso não é adequado, que vai dar um desequilíbrio. Então, isso tem os parâmetros do MEC. Então, uma dificuldade no, no trato social é a gente legitimar as demandas. Então, quanto mais a gente tiver comissões instituídas, a legitimidade, o que a população está pedindo é de fato o que vai trazer o melhor benefício para toda a comunidade? Então, construir esse entendimento não é simples, mas é muito importante. Porque você não consegue conversar com todas as pessoas e a gente tem que ter essa representatividade. Então, eu tive hoje, por exemplo, na prefeitura de Nova Lima, discutindo justamente isso uma composição com o prefeito e com os secretários para que. De uma comissão né, para que faça um filtro de todas essas demandas, né, para, para a gente tenha, de fato, é, o recurso aplicado naquilo que vai trazer um melhor retorno para a comunidade. Então, a gente sabe que a gente está num momento em que não existe confiança entre, entre a população e a Vale, mas o, a, o, a construção do diálogo, do ponto de vista de vocês coloca, colocarem as demandas para a gente de maneira estruturada e a gente conseguir dar velocidade no atendimento, é muito importante, e eu deixo aqui um registro em relação a isso. Acho, deputado, acho que os principais assuntos são esses. O que me incomodou mais aqui, só um reforço, foi a questão dos advogados, essa questão de possível coação, que a vale estaria, ou alguém falando o nome da Vale, recomendando a não trazer advogados, isso é absolutamente repugnante. E, e, e outro ponto, é essa questão do Instituto de Criminalística também, que eu vou dar celeridade a partir de amanhã, porque o meu termômetro tem sido a conversa com o IML, né, e a gente a, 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 a trata num, num, num pacote, né, a eu sei que tem itens que estão todos comprados pela Vale, mas tem um prazo de entrega mais lento. Agora, a questão de diesel para rodar de gerador, isso, pelo amor de Deus, não tem, não tem o menor sentido isso acontecer e vamos apurar para que isso, isso de maneira nenhuma se repita. É, antes disso, eu preciso prorrogar os trabalhos da comissão por mais 30 minutos. Você tem mais alguma questão para. É, não, não, eu não consegui. Eu fui anotando as coisas, mas não, não destaquei exatamente é, a, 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 todas as perguntas que eu ia responder. É, a pergunta do senhor: qual é, por favor? Sou Mauro Mourão, certo? Uhum. Tá, vou apurar os seus dez protocolos Em relação a, é, em relação a Washington, eu anotei aqui Washington. o Beto lá foi o que passa lá Perfeito. É, dona Mira, em relação a. Provavelmente a senhora está se referindo à Barragem Maravilhas 3, né, que está em construção. É, é, a gente. Está fazendo um movimento de aumentar a quantidade de barragens a seco. Né? Hoje a gente tem 60%, quer levar para 70%. E, à medida que a gente for desenvolvendo. Te a tecnologia ela, ela já existe. A gente tem que dar velocidade para o descomissionamento das barragens críticas e para a conversão dos, dos processos de nação a úmido a, a seco. Né? É, essa situação de Maravilhas 3, eu preciso apurar melhor com a nossa área técnica, trazendo do ponto de vista de parâmetros de segurança, né, toda a condição da, do, do, dos conceitos do, do, do projeto para poder responder a senhora. Então eu respondo em seguida. Em relação ao simulado ao domingo, isso, isso no, é, no, a gente começou a simular em Barão de cocais. Aí o prefeito. É, o prefeito decretou feriado, né, para facilitar. Em outros, em outros municípios isso... ela tá o que eu, vou, eu vou reproduzir o questionamento para ficar registrado. Uhum. A questão é que o simulado foi feito num um domingo. domingo. É com um domingo é uma condição domingo é uma situação suave, atípica, sim. né? É, é um dia em que você tem comércio ou parte dele fechado, uhum. as crianças não estão na escola, o atendimento ao posto, muitas vezes o posto não funciona, não está em atendimento, o atendimento os atendimentos públicos, os serviços públicos é, são menores ou inexistentes, o trânsito na cidade ele é muito menor, uhum. né, o fluxo. Então o questionamento feito é se o simulado que precisaria um, projetar, né, uma possível, é, uma, uma possível evacuação daquela região, se o simulado não deveria acontecer em condições normais de um dia de semana, em que as pessoas pudessem aprender a reagir com tudo, com um dia normal. Esse é, é o que o é, questionamento. Eu vou levar essa, esse questionamento à Defesa Civil Estadual, né, porque ela faz a coordenação de todas as Defesas Civis Municipais. Né, e do um encaminhamento também acho que é uma informação relevante agora assim só lembrando que a intenção dos simular é um deslocamento curto que eu falei assim em geral alguns quarteirões né então é, cada núcleo da cidade vai se deslocar até o ponto de encontro que está mapeado né então é, é algo que mobiliza a cidade inteira mas não exige movimentação cruzando a cidade toda mas eu, eu acho que é um comentário procedente principalmente do ponto de vista de a gente ter uma simulação numa condição que melhor caracteriza a situação real. Se de fato aconteceu o rompimento, ela não vai avisar antes e vai pegar todos, né, interrompendo o que tinha fazendo naquele momento. Mas Deixa a de recomendação novo, dizer ao dos... microfone o que ela está dizendo é que no caso de Itaberito é uma única via. Uhum. Então, como que todo mundo vai fazer esse processo é. de evacuação? Mas numa a recomendação única da Defesa Civil é que todas as evacuações sejam feitas a pé. Que ninguém utilize veículos, justamente para desbloquear as vias e, de, e as deixe livre para os carros de som. É, Marcelo, me permitam, gente, qual é a questão aqui que está sendo identificado? Sim as pessoas não têm, não tiveram acesso às informações básicas, né, Marcela? Então, assim, a dúvida ou que se transforma em pânico, ou em ansiedade, ou insegurança, ou descrédito, decorre disso, né? É, percebe que a quantidade de perguntas, embora mesmo após o processo de intervenção das pessoas, permanece o mesmo. Então, tem um problema, quer dizer, tem vários, mas eu vou Identificar que essa questão é porque as pessoas não estão convencidas desse processo de evacuação, se necessário for. Então, Perfeito. você tem a situação das pessoas que não conseguem se deslocar. Foi dito aqui de uma senhora de 92 anos, que seriam 30 segundos. Então, qual é a resposta a isso? Né? Há, há uma, é, uma, uma evacuação que atenderia as condições normais de funcionamento da cidade e não em condições atípicas, como é um domingo, que que o trânsito é diferente, que o fluxo é diferente, as crianças estão em casa, elas não estão na escola. Em Bento Rodrigues, rompeu às quatro horas da tarde. Em Brumadinho, rompeu meio-dia e 28. Então, quer dizer, o rompimento ele não vai combinar um dia mais tranquilo para acontecer, em que pese eu espero que a Vale cuide para que não aconteça nenhum rompimento de barragem no nosso estado novamente. Mas assim, o que eu estou percebendo, e nós precisamos caminhar. Para os encaminhamentos né, que precisam ser apresentados, é isso, né? De novo, esse. Fluxo, ou essas questões de informações, no mínimo, eu estou dizendo para dizer no mínimo, porque as demais questões nós vamos tratá-las nos lugares adequados o Ministério Público, a CPI. Mas ao fazer essa audiência pública, ela tinha um objetivo. E ela foi pedida com muita rapidez e ela foi agendada com celeridade diante do pânico das pessoas, porque aqui vieram as que puderam se deslocar né, e ficar aqui até essa hora. Aqui vieram alguns representantes, mas a quando você visita a região, o pânico ele é generalizado, até porque você disse você diagnosticou bem. As pessoas não acreditam no que a Vale fala. Né? É. Tanto é que a Vale não está fazendo uma campanha enorme publicitária à toa. Ela tem um objetivo com essa campanha publicitária: as pessoas não acreditam no que a Vale diz. Então, se a Sirene tocar, ah, deixa tocar, até porque nos foi dito em outra audiência que. O procedimento do toque da Sirene é um procedimento padrão, que não necessariamente significa uma, uma ruptura imediata. E as pessoas estão confusas. Né? Eu sei, porque eu já estou na. Não sei a quantas audiências gente, eu participo sobre o mesmo uhum. assunto, mas se a Defesa Civil estivesse aqui, ela, ela nos explicaria isso: que a Sirene, primeiro, ela não entende a dinâmica de onde vocês acionam, porque deve ter um lugar, né, uma central, que aciona, e que aciona sem querer, né? Por engano, isso causa mais transtorno ainda às pessoas, mas a sirene faz parte de um protocolo, e que esse protocolo as pessoas não compreendem, porque elas não são obrigadas a compreender, porque até ontem nós não tínhamos uma cultura do risco. A cultura do risco é de outro dia, ele acabou de dizer. Ele não sabia que estava numa zona de rompimento de barragem. Sim. Outro dia, esse ano, gente. Nós estamos descobrindo que nós estamos em zonas de rompimento de barragem agora, depois do crime em Brumad... da Vale Embrumadinho, porque nem o crime da Vale de Samarca e BHP em Mariana foi suficiente para que esses processos em relação às mineradoras ficassem mais mais explícitos para a população. As pessoas estão descobrindo agora. Então, querer que as pessoas tenham uma cultura de, de, de auto salvamento, né, ou uma cultura de, de compreender os riscos é é um processo. Né? É, é pedir demais, né? Eu, eu nem diria um processo, é pedir muito das pessoas nesse, nesse momento. Então percebe que tem muitos problemas aqui que precisam ser é, encaminhados. Eu como nós precisamos fazer os encaminhamentos, eu vou sugerir o seguinte: esses, essas dificuldades nós vamos é, transformá-las em requerimentos, já estão prontos, porque aí, inclusive, institucionaliza. Porque senão fica parecendo que eu aqui na assembleia acabo ficando só como uma mediadora entre a Vale e eu não, não quero quero a assembleia precisa fazer mais do que isso. Então nós vamos transformar essas questões, a de Sarzedo já está como requerimento, essa situação da imobiliária, eu vou solicitar a nossa consultoria que transforme em requerimento, eu estou pedindo esclarecimento sobre essa conduta na cidade, né? E vou vou transformar essa questão de informações e procedimentos sobre o simulado em requerimento. Porque aí formaliza, né, formaliza, a Assembleia atua de forma institucional, os representantes de vocês terão retornos ou ausência dos retornos, que também né, é, é, pode acontecer, para que nós continuemos atuando. Né? Então, é meu minha, meu encaminhamento para esse momento agora, se você não tiver mais nenhuma consideração. Só um último comentário, por favor, em relação a sirenes depois dos, do, dos dois eventos de, de engano. Foi feita uma apuração detalhada. Existia de fato um erro de lógica, um erro do, do sequenciamento do, da identificação de, de cara sirene. O sistema foi passado para manual. Né? É, foi feito teste em todas as um, um, um sistema que operava mais de 80 sirenes, né? um acionamento centralizado. A gente fez redundâncias locais de acionamento manual. Foi feita a responsabilização das pessoas, dos funcionários envolvidos né? nesses erros de tomar as medidas com o desligamento da empresa, inclusive. Então, a gente está hoje numa condição de sirenes, é, aprendido da pior forma possível, que com alguns erros recentes, né, uma condição bem mais robusta, do ponto de vista, tanto de treinamento e de prontidão dos profissionais que estão atuando no caso de rompimento, quanto de segurança é, da parte de tecnologia de informação, de informática, com esses sistemas né, de controle que, que acionam as sirenes, com o sistema eletrônico e um sistema redundante manual também. E nas localidades em que a preferência foi para os carros de som também, o dimensionamento de carros de som. Né? Questões de, de rota de fuga também, é um, um, um refino que tem que ser feito a partir dos, dos, dos simulados, né? na, na interlocução nossa com a Defesa Civil Estadual e Municipal. Então, eu queria agradecer o tempo de todos e, e dizer que. É, apoio muito esse tipo de iniciativa, né? e é dessa forma que a gente constrói soluções. Muito obrigado. Obrigada, Marcelo. Eliane. Cadê Eliane? Ah, ok. É, consulto Maria Júlia, se tem alguma consideração. Só para fazer um fechamento, porque eu fiquei realmente assim muito incomodada com as não respostas do representante da Avalo, Marcelo Klein, e dizer que viver um ato de risco é assim. É, eu, não, eu não tenho palavras. Eu realmente não tenho palavras para uma pessoa que acha normal falar uma frase: viver é um ato de risco para pessoas que não escolheram morar embaixo de barragem de rejeito. A gente escolhe andar no avião, a gente pode sofrer alguma fatalidade, mas viver, coloca, fazer uma paridade entre não escolher morar embaixo de barragem de rejeito, que estão em nível 3, com risco de colapso iminente. É desmerecer a dor das pessoas que estão aqui e a dor de muitas pessoas, trabalhadores e trabalhadoras que só não estiveram aqui porque não conseguiram a liberação do trabalho e que estão assistindo, e estão comentando e estão participando. Lamentável e é lamentável também pensar o despreparo. Você então não veio preparado para falar sobre as barragens de Forquilha 1, 2, 3 e sobre a região de Tabirito, Ria Cima e Rio das Velhas. As suas falas foram extremamente genéricas, pouquíssimos focaram nos dados. Eu te apresentei perguntas focadas sobre as barragens, sobre o último relatório da Agência Nacional de Mineração. Os moradores e moradoras apresentaram vários problemas referentes à questão do relato das rotas de fuga. Se aquela moradora que estava sentada do seu lado. Vai voltar aqui agora. Disse: não está funcionando essa rota de fuga. porque estão colocando a gente para andar numa pinguela, numa ponte? Escuta, não acho que essa pessoa é idiota de, de não estar tá entendendo o processo ainda. As pessoas estão dizendo: o Mauro mora na beira do rio, a vida inteira, na beira do rio Itabirito. A rota de fuga é uma pinguela que passa uma pessoa por vez, é uma pontezinha que passa duas uma pessoa por vez. Então... As situações têm que ser corrigidas, eu... e corrigidas. Tá, agora eu vou falar. E você vai me escutar como eu te escutei. Por favor. Então, é lamentável que você venha para uma... Que não, não é, não é você. Peço desculpa. É lamentável que a Vale envie uma pessoa despreparada para falar para moradores e moradoras de Itabirito sobre a situação de Itabirito. Você dizer o que você disse é não entender que Itabirito é recortado pelo Rio Itabirito. E não são três e quatro quarteirões. Você dizer... Que seria apenas três quarteirões, é não conhecer onde mora cada uma dessas pessoas que estão aqui. Eu estou falando a verdade. É um absurdo, absurdo. Um professor diz para você: a nossa rota de fuga tem que subir uma escadaria. Quantos degraus são, sei lá, uns 50, 60? Mais de 20 minutos. Não... 20 minutos não são três quarteirões, 20 minutos são subindo. Com cadeirantes. Esperando que o portão de trás não seja atingido pela lama também, porque de frente da escola dele é o Rio Tabirito. Então, é não conhecer minimamente minimamente. A Vale mandou uma pessoa que não sabia elementos básicos sobre a nossa região e sobre a cidade que deveria falar. Você não precisa falar para a gente que, em caso de rompimento, as pessoas. É recomendável que vá andando. É assim, é, é, eu, não tenho eu não tenho palavras. Eu tenho uma pergunta para você, técnica, então. Se você não souber responder, passe depois, por favor, para a deputada Beatriz Cerqueira, que ela vai trazer a público. Qual a diferença para a Vale entre descaracterização e descomissionamento? Porque vocês tratam como sinônimos nos seus documentos. É um sinônimo para vocês? Para muitas pessoas, muitos pesquisadores de segurança da barragem, não é um sinônimo. Então, se pretende fazer uma descaracterização das barragens Forquilha 1, 2, 3 ou um descomissionamento das barragens? As pessoas precisam entender isso. E isso tem implicações muito reais para a vida delas. Falei para você que os problemas que a ANM apontou da barragem Forquilha 3 são de dados do ano passado. Que disse no ano passado, um monitoramento dos meses de janeiro, fevereiro e março. O relatório está público no site da ANM. Qualquer pessoa pode consultar. Ou seja. Um ano antes de Brumadinho, esses técnicos estão dizendo: "Olha, existe problema, está no limite da segurança, está preocupante". Então você vem dizer que agora que está em Brumadinho, agora a gente está pensando, está mais rigoroso, também não é, não posso levar a sério. E bacia do Rio das Velhas, o que vai sair? Deus queira que não. Dessas barragens, iria para onde? Rio das Velhas, antes da ETA bela fama, que é todo mundo aqui sabe. Eu não preciso explicar para ninguém que está aqui nessa sala, que capta cerca de 60% da água de Belo Horizonte, região metropolitana, diretamente do Rio das Velhas. Seria atingido... Aí a tabela fama Ela está depois de onde chegariam esses rejeitos. Chegaria, chegaria em Rio Acima, depois iria para Nova Lima. Vocês têm algum plano de contingenciamento caso se rompa essas barragens para que não se colapse o abastecimento hídrico da cidade de Belo Horizonte e região metropolitana? Isso existe? Sirenes? Não houve uma reunião com as comunidades, com os moradores, em algum bairro, em qualquer lugar, para dizer: vocês preferem, em caso de rompimento, fugirem com barulho de sirenes ou fugir com barulho de carros passando? Não tem sete, oito, nove carros, tem dois carros parados na rodoviária. Como você não conhece Tabirito, a rodoviária fica perto ou longe da prefeitura, gente? Fica perto ou longe do fórum? Fica perto ou longe da sua escola, Fábio? Longe pra caramba. E ficam dois carros parados lá. Em Barão de Cocás tem, tem sirenes em alguns pontos, ali perto da zona de alto salvamento e tem ali o carro parado perto do centrinho. Isso para quem é morador e moradora gera uma imensa insegurança, porque a gente sabe muito bem o tempo que levaria para chegar e que a volta inclusive é pela BR para poder chegar. Então a sensação de insegurança ela não é abstrata. A segurança, a sensação de segurança é de pessoas que conhecem o seu território onde vivem. Então nós estamos dizendo, houveram duas reuniões grandes públicas. A primeira reunião pública foi três dias depois. Do simulado. Foi no dia 3 de abril. Essa foi a primeira reunião pública, convocada pelo Ministério Público. Não pela Prefeitura, nem pela Vale, nem pela Câmara. Pelo Ministério Público. Nós fizemos uma reunião semana passada com mais de 100 pessoas. Os comerciantes também fizeram reuniões cheias, lotadas. Em nenhum desses espaços a população está decidindo a sua rota de fuga decidindo, opinando, melhorando, aprimorando. Então. Só para fechar, lamentável que a mineradora vale e envie uma pessoa que não conhece minimamente os elementos para que possa esclarecer e dialogar. Eu saio do jeito que eu entrei aqui. As minhas dúvidas continuam as mesmas. Eu tenho certeza que para todo mundo que está assim aqui também. Obrigada, Maria Júlia. Duas considerações trazidas aqui pela nossa atividade. O Telmo de Taberito diz: "A não resposta à minha pergunta significa que não há planejamento a longo prazo, que as providências são emergenciais e paliativas. Se não houver um planejamento macro, haverá sempre uma emergência, pois nada é planejado ou ao menos prospectado. Então a situação é pior do que imaginamos. Comecemos um planejamento macro." O Ícaro de Belo Horizonte. Senhora deputada, infelizmente essa situação começa na falta de transparência e acesso da população a informações sobre os empreendimentos que são implantados em suas regiões. É preciso mudar as leis para que os documentos como é, EIA-RIMA. Estudos de downbreaks e outros possam ser acessados digitalmente se a necessidade de se deslocar a um órgão ambiental. Só assim a população poderá se informar. A Lila de Tabirito, que a Vale pretende fazer em relação à desestabilização da cidade como um todo, pois o rompimento das barragens aniquilaria a economia e condições de sobrevivência, mesmo para quem está fora da mancha. Deixa eu apresentar para vocês pelo tempo que nós temos os requerimentos que estão objeto resultados dessa audiência pública. Deputada que subscreve, requer que seja encaminhado a Vale, a Procuradoria da República em Minas Gerais, a Procuradoria-Geral de Justiça de Minas Gerais e a Defesa Civil, pedido de providências para adotarem no âmbito de suas responsabilidades e atribuições legais e considerando as manifestações e demandas apresentadas a essa comissão durante a sua 12 reunião extraordinária, realizada na data de 15 de abril de 2019, ações visando garantir: um, O acesso e a transparência das informações com a efetiva conscientização da população acerca da real situação de segurança das barragens forquilha 1 forquilha 2 forquilha 3 e Vargem Grande da vale nos municípios de Ouro Preto e Nova Lima e das demais barragens da região, tendo em vista que as informações prestadas pela mineradora apresentam-se imprecisas; dois, a realização de maneira regular de simulados de evacuação junto à população de Itabirito, especialmente no âmbito das escolas, tendo em vista que o único treinamento realizado mostrou-se insuficiente, considerando-se a necessidade de assegurar-se o aprimoramento das rotas de fuga; e três, a imediata instalação de sirenes na zona de segurança secundária no município de Tabirito, considerando-se ser esta medida imprescindível para as condições de segurança da comunidade. A deputada que subscreve requer que seja encaminhada... a, sub, a deputada que subscreve sou eu, viu gente. Que subscreve requer que seja encaminhada ao secretário de Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e ao chefe do gabinete militar do governador e coordenador estadual da Defesa Civil. De Minas Gerais pedido de informações sobre qual o planejamento para o descomissionamento das barragens Forquilha 1, Forquilha 2, Forquilha 3 da mineradora Vale S.A., localizada no município de Ouro Preto, e qual o planejamento para garantir a segurança de toda a população local, especialmente durante as opera operações de descomissionamento, esclarecendo-se de maneira pormenorizada qual o cronograma das atividades a serem realizadas. A deputada subscreve que seja encaminhada ao presidente da Vale pedido de informações sobre qual o planejamento para o descomissionamento das barragens Forquilha 1, Forquilha 2, Forquilha 3 da mineradora Vale S.A., localizadas no município de Ouro Preto, e qual o planejamento para garantir a segurança de toda a população local. Especialmente durante as operações de descomissionamento, esclarecendo-se de forma pormenorizada qual o cronograma de atividades a serem realizadas. A deputada que subscreve requer que seja encaminhada à governadoria. Do Estado em Belo Horizonte, a Secretaria do Estado do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e a Companhia de Saneamento de Minas Gerais pedido de providências para urgente implantação do plano de contingenciamento destinado a impedir qualquer dano à captação de água na estação de tratamento de água Bela Fama, considerando-se o risco de desabastecimento decorrente de eventual rompimento das barragens Forquilha 1, Forquilha 2, Forquilha 3 da Mineradora Vale no município de ouro preto. A deputada que subscreve requer que sejam encaminhadas à Primeira Promotoria de Justiça da Comarca de Congonhas, aos cuidados do promotor Vinícius Alcântara Galvão, a Prefeitura e à Câmara Municipal de Itabirito, as notas taquigráficas da 12ª reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater os impactos ambientais, sociais e econômicos decorrentes das atividades minerárias em Itabirito e região, bem como as reiteradas violações de direitos humanos dos atingidos pela mineração nessas localidades, a deputada que subscreve requer que seja realizada audiência pública para debater os impactos ambientais, sociais e econômicos decorrentes das atividades da mineradora Itaminas Comércio de Minério SA no município de Sarzedo, bem como as reiteradas violações de direitos humanos dos atingidos pela mineração no município, sobretudo por conta das dúvidas sobre a estabilidade das barragens existentes na região. A, sub, a deputada que subscreve, requer que seja encaminhado a Procuradoria da República em Minas Gerais, a Procuradoria-Geral de Justiça de Minas Gerais, pedido de providências para averiguar as situações a seguir indicadas, denunciadas a essa comissão, durante a sua 12ª reunião extraordinária, realizada em 15 de abril de 2019, e promover medi as medidas administrativas e judiciais pertinentes para um, Efetivar com urgência a suspensão do trânsito de caminhões contratados pela mineradora Vale com carregamentos pesados, a exemplo de pedras, os quais têm frequentemente se deslocado na área da mina Engenho Seco, da mineradora Itaminas, em Sarzedo, com a finalidade de acessar a mina de Jangada e a mina do Córrego do Feijão, o que tem ampliado os riscos já agravados de segurança das barragens B1, B2 e B4 em Sarzedo. 2. Apurar as denúncias de ingerência de representantes da Vale junto a escritórios de advogados localizados em Taberito, como forma de atuar para a especulação imobiliária na região e desarticular a organização e o assessoramento jurídico dos atingidos. Eu informo ainda que, na Comissão de Educação, vou apresentar um requerimento para que a comissão faça uma visita às escolas do município para identificarmos as reais condições em que se encontram. Né? Nós temos reunião ordinária da Comissão de Educação na quarta-feira, às 9h30 da manhã, onde vou apresentar esse, esse requerimento de visita. Bem, é, quero agradecer a todos que estiveram conosco até quase 10h30, é, 22h30, é, para que nós pudéssemos debater, escutar a população e promover os encaminhamentos pertinentes é, a essa audiência pública. É, e dedico muito a esses encaminhamentos, porque é os que poderão dar sequência ao que nós conversamos aqui hoje. Né, senão, a gente faz da audiência um evento. Né, é, imagino que quando a Vale comparece a uma audiência, isso tem um, um, um sentido é, de dar visibilidade a ela, né, que ela está cumprindo a tarefa de estar em espaços públicos. Então, para nós, o que interessa são, são esses procedimentos que nós tratamos aqui nesses requerimentos que serão apreciados na próxima reunião da comissão é, de direitos humanos. Eliane, pergunto se você quer fazer alguma consideração? Não, eu só queria perguntar, no caso, se quanto tempo que eles vão tirar essas pessoas. Ele me falou aqui que são 27 pessoas. Essas 27 pessoas são ao todo ou só do bairro Mazagão? É, isso é uma isso é a intermediação disso é feita pela prefeitura e para a secretaria de assistência social. Foi o primeiro levantamento de 600 pessoas, e aí foi avaliando o assim, que, que faz sentido remover preventivamente, e, e se evoluiu para que 27 casos críticos de gente que tem UTI móvel em casa, pessoas de mobilidade muito limitada, seriam as evacuadas, alocadas em outras posições. As demais pessoas é, estão construindo o um modelo de prontidão né, de deixar carros disponíveis para. É, assistência às pessoas no caso de um rompimento. Lembrando né, que estão todas nas zonas secundárias de salvamento, né, com a chegada no primeiro bairro, que eu acho que é o japonês, parece, aconteceria em uma hora e 36 minutos, e o tempo prolongado, maior até a chegada nas regiões mais habitadas. Eu acho 27 pessoas, muito pouco. Né, no caso, vai ser atingido 6 mil pessoas. 27 pessoas, famílias, no caso, eu acho um número muito pequeno. Nós vamos fazer o seguinte, Eliane, nós vamos apresentar um requerimento, eu vou apresentar oralmente, depois a nossa assessoria e consultoria vai escrevê-lo. Então, nós vamos apresentar um requerimento solicitando. Gente, eu tenho que encerrar. É um requerimento para é, que a Vale nos forneça um plano detalhado sobre a evacuação é, na cidade de Taberito. É, pessoal, nós temos um prazo regimental. Se eu não encerrar a audiência é, no prazo regimental, ela perde. É como se ela não tivesse acontecido. Né? Então, por isso que eu preciso fazer esse encerramento, porque ele tem, ela tem um tempo regimental de acontecer. É, e se eu não fizer isso nos próximos dois minutos, ela perde o prazo. E eu vou ser franca com vocês: a gente pode ter saído aqui com um sentimento de insatisfação que é próprio por não termos as respostas, mas tem muita gente torcendo para que essas audiências públicas não valham nada, que elas possam, inclusive, ser desconsideradas. Então, eu tenho que batalhar para que essas, elas sejam consideradas na sua integralidade e no seu conteúdo. Então, eu estou zelando muito por isso. Tá bem? Então, eu preciso dizer que, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece. A presença dos parlamentares, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada em 16 de abril de 2019, às 9 horas, com a finalidade de debater. A a possível interrupção do apoio do governo estadual às escolas família agrícola, EFAS, e conhecer a pedagogia da alternância praticada nas EFAS como potencializadora da educação do campo em Minas Gerais. Muito obrigada. Nós daremos retorno sobre a aprovação dos requerimentos na próxima reunião e seguiremos com o nosso trabalho enquanto Assembleia Legislativa. E acho que o que o Henrique nos trouxe é um elemento muito importante. Precisamos nos articular mais em rede. Nós estamos identificando que o modo de atuar das mineradoras, ele é semelhante, embora mude o nome da mineradora. Então, construamos essa rede de articulação de todos nós que estamos sendo atingidos por esse poder predatório das mineradoras. Tá bem? Então, vamos nos articulando aos que retornam para Itabirito uma boa noite, Helena, muito obrigada pela gentileza de ter vindo, né? Estar aqui conosco, bem como todos, é, para que nós possamos dar sequência a esse trabalho iniciado é, pelo nosso mandato e por vários deputados na Assembleia Legislativa. Tá bem? Boa noite. E na, quero dizer que na próxima quarta-feira, às 15h30, nós vamos discutir a situação de Macacos é, e com todas as implicações que. Tem surgido aquela comunidade também. E vamos continuar discutindo cada violação de direitos que cada mineradora pratica em cada território, porque a tarefa da Assembleia Legislativa é proteger o povo, e não o poder econômico e não o capital. Forte abraço.